E tem papel olhar. Quando encontram o grande. cabe duas cadeiras? Vamos nada. No escurinho do cinema. Uma mais escurinho, mais gostoso. Caracatica de anis... Você a boate azul, hein? Que beleza. É, é, é igual a nave da Xuxa. Deixa eu ficar pertinho de você, gordinho, aqui no não, escurinho. Vem cá. Roçar em mim vem também. Vem cá no mesmo. escurinho aqui comigo. Vem cá, Só gordinho. que me faltava. Vem aqui, agora, gordinho, né? vem cá. Corta Pelo pra cá. Amor Pode Deus. cortar o zaquinho. Ainda não acende, não, aqui no escurinho, nós dois. Caralho, tá bonito, hein? Tá chique, não hein? Não vamos mostrar ainda não, vamos fazer um o segredo. bonito demais. Nossa é. senhora, só falta agora a, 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 só falta ó, o quê? A entrada e dois drinks. já. Isso. <laughs> e as tchutchas, né, meu? Que também não tem, né? Falta as tchutchas, a entrada... Mas tá bonito esse escurinho. Uh, Dá uma tá geral, chique, no escurinho, a geral no escurinho, uma geral no escurinho aqui. Ai, é isso ó, aí, se, aí, liga, liga. se liga, se Dá uma passeada. Pode passear, vai, se mexe com a câmera pro um lado pro outro, vai, pode ir. Calma, eu é, não força, tá é, O Zac não tá acostumado. Olha preparado que bonito que tá ficando isso sem bola. Bonito, hein? Deu trabalho. Deu. Caduzeiro aí Cadu quase. Cadu trabalhou que nem um filho de uma puta. Nasceu três vezes. Tá no Pô, ponto certo hoje agora? O cara falou bom dia pra ele e puxou uma faca pro cara. <laughs> ele tava calmão. Pode acender? Acenda se as luzes, por favor. Aê! Aê! <laughs> agora sim, Olha Caraca, só, que vai! chique, quem? Tá bonito. Vocês gostaram? chique o bagulho, Vocês gostaram do novo cenário do Ticacatica? É, beleza. Olha que bonito. Dá uma geralzinha aqui, ó. Tudo novo, ó. Olha aí, ó. Tudo olha. zerado. Olha o que zerado. temos aqui na televisão. Caraca, bola. Tudo zerado. Ficou bonito, hein? Nossa, mãe Eu do céu. Tem que agradecer a galera, né? Já vamos agradecer de cara nosso novo parceiro, Boleto. Ah! Hã? Açaí atacadista, é meu isso amigo. É Brinca com nós. Você vai baixar o aplicativo, olha é. só meu açaí para você ter acesso a descontos e ofertas exclusivas para você e concorra a 40 mil. Eu disse 40 mil vales compras de 100 reais, né, Boletá? Que mais você É quer, só baixar né? o quê? Você não baixou. O que, que você está esperando? Hã? Você vai comprar produto da melhor qualidade e ainda economizar uma baita grana, cara. Então. Então é o seguinte. No Açaí, além de preços baixos e muita variedade, no aplicativo tem muitos descontos exclusivos. Exatamente. Então por isso você tem que baixar o aplicativo, tá? É isso aí. E você ainda né, concorre a várias compras no valor de 100 reais... Na hora, carioca. É só acessar o QR Code. Tá aí, ó. E o link na descrição. Não Marca bobeira, meu. E amigo. você já aproveita. Imagina, bola, você baixa hum. o app do açaí. Eu compro lá faz tempo. Você já. tá no açaí. É bom demais. Você já ativa a oferta na hora, ofertas exclusivas, já sai comprando. Corre lá no açaí. Ai, e aproveita. Melhor bobeira. preço não há. Açaí é tacadista pra você nosso novo parceiro não marca bobeira, meu amigo. É isso aí. O aplicativo e... tá na mão já. E vamos agradecer também boletar ah. aos nossos novos parceiros como a Philips aí vai estar tá com a gente, já tá com vai a gente e tá lá, tá Olha que bonita a brand ficou aqui na nossa televisão, a rapaz. A melhor tech t-shirt do mundo. A Insider também. Do mundo, melhor insider. camisa que você, mesmo, que você vai usar na sua vida. É isso aí, tá aqui, ó, a Prosoja Mato Grosso. Boa. Grande a Prosoja. Temos a SFI Chips, boleta também. Quer deixar teu carro mais bacana. Mais, com mais potência, mais economia. É isso aí. Procura essa rapaziada aí. A ó. ProSoja, a a açaí. E tá vindo muito mais. Tá vindo muito mais. Tá boa. bonito esse cenário. Tá bola. Chique Eu gostei. no último. A, o som tá melhor, uma melhor imagem pra a você. A Acústica também. Tá Porque você que tá aí, você merece. Merece, com toda certeza. Esse conforto, esse gostinho. E gosto hoje de... a estreia vai ser boa, hein? A estreia, nós vamos Dois nós... caras foda. Porque 24 não dá muito certo. Não, 24 não é legal. Então vem de então, dois. Vem de dois para não vir de quatro. É melhor. Vamos chamá-lo já de cara? Calma, ah, vamos ver a turma. A rapaziada Marubão, Marubão, Ficou beijo show. Marubão. Marubão, Cadu, Vovó, Alpiseira, André Alpiseirão, André, Elvinho querido Elvinho. Elvinho. e, a, e o Gran, os grandes o Zaque. e o Sef, Tom e, e o Zac. Pô, parabéns aí também, nem Camelo. Obrigado, os caras aí se estoporaram, mas tá tudo funcionando para você. Deu uma atrasadinha, mas você faz parte. Com o maior é um... carinho do mundo. Porque a técnica aqui sofreu, mas está tudo no ar. Abraça o aplicativo da Saíta. Já tá recordo no que na, né? na tela. Já, baixa, já, já. Baixa aí na sua loja no seu App Store, <laughs> no seu Google Play. Ah, moleque. <laughs> boa. Bom, boa, começando bem. Ab abraço para todo mundo aí, Gabi, todo mundo. Começando bem. bem. Todo mundo, todo bem. time, toda rapaziada, o pessoal rapaziada da Saíta. Muito também legal, cara. muito obrigado agência tá tudo certo aí tudo rapaziada aí a saída é tá show de bola então vamos começar logo vamos chamá-los aqui bora por favor pode Vai vir carico. Afonso Padilha e Márcio Donato, dois dos quatro amigos aqui hoje, rapaz. Nessa estreia do nosso novo cenário, o Grande Afonso, que não eu tinha vindo não tinha, aqui ainda. Não tinha. Tá preparado para os cortes do TikTok? Fei... Ah, não, ah, não? tô, tô feliz que o Sarro vai ter novo, um novo cenário para postar Será? no Instagram. <laughs> Porra, vai mesmo. O Sarro, mesmo, o Sarra, como diria o Faustão... Irmão. Nosso super sócio. Vocês você deviam cobrar 20% dele, tá? Do, que De ele tá, do, do show que De ele tá é, é, vendendo. É Eu graças, acho, a é, graças a Deus. Graças a Deus é o carioca e o bola, né? Não, graças a ele. Ah, ah, o talento ah, dele. Não. Ele chegou aqui e sentou e representou vocês que aguentam ele aqui. É, é diferente. Tem poucas é pessoas diferente. que aguentam ele. Vocês aguentam mais que a Fátima ele. Bernardes. Isso é verdade. Dando prazer, a gente aguenta. Exatamente, isso público. Razão. Dá o prazer, sarro, a gente aguenta. Você sabe que o Sarro, ele, é, ele eu acho que é um dos poucos comediantes de stand-up que eu nunca vi indo mal no show. Ele é impressionante. Ele é impressionante, ele é impressionante. O que ele faz no palco é, é um demais, absurdo, pô. E ele, ele começou, eu comecei em 2010, ele começou em 2008, e aí eu assisti ele antes de começar a fazer stand-up. E aí, o primeiro open mic meu, ele tava fazendo uma. de convidado no Santa Comédia, em Curitiba. Uhum. E ele já tava fazendo com o um Homem Gigante que fazia tipo há 4, 5 anos, ele tava há 2. Meu Deus, ele derrubou o bar assim, de tão engraçado Caralho, que foi. Velho. E desde então eu nunca vi ele sendo, ele sempre foi bom, mano. Sempre foi bom. E pode ser a pior situação, o maluco consegue reverter. Então é mérito dele. Mas graças a vocês também que colocaram ele é, para fazer aqui. No final, né? E a música que fez o ganho. Tá, porque ele é, tá, tá, ele, ganho. Tá, ele é bom há 12 anos, mas a música que fez ele ganho. O Leonardo, ele tem que agradecer ao Leonardo, Exatamente. É o Sarro e o Zé Felipe, os dois que tem que agradecer o Leonardo. Que eu tive que aguentar do passeio, irmão puta, onde <laughs> eu ia? Cara. Agora todo mundo Ô, fala do... todo agora mundo eu... passeia no bola. Puta, agora é. deu uma sossegada maior que inferno na é. minha vida. Cara. Bom, como a gente não tem a infra para atender os quatro amigos uhum nós fizemos o um quê dois e dois o bom a boa a boa parcela exatamente parcelamos em duas vezes sem juros e eu achei muito maneiro que vocês colocaram série A e série B né dividir <laughs> porque aí, então série A série B não, não vem é não, assim, não. Vem na nada vem não nada time vem não é o time misto. Eu, não. É o time misto. manda aí no ó, final do mês ali, no final do mês eu sei quanto vende de ingresso ó série A <laughs> série B aí no próximo Thiago de é que o DJ é um pouco quase série C já. É, ele é. Né? Tá pra, <laughs> tá pra cair, ele tá. Mais uma, <laughs> um já, tá ele cai, é. Mais uma piada de um ele cai. Mais uma piada de um ele cai. E fora também a saúde, né? A saúde ah, também já é série D. Ele já, tá já, o, o queixo dele tá. O queixo do dia é. Tudo uma... errado, né? Não, é, o queixo é de menos. Tá o queixo é de menos. Do pescoço é né? o joelho ali, nossa senhora. Você faz uma tomografia, esquece. <laughs> até ele tá, desmaia. Ele tá muito. Ele <laughs> tá prejudicado de saúde? Não, então, mas a agora gente ele tá correndo com quatro amigos. Não tá fazendo academia, não? Não, tá. fazendo academia. Ele comprou tijolo, é verdade, ele tá com. Construindo uma. Tá construindo. Não é possível. Porque assim... Fazer é, de esportes. Mas, então, a gente tá correndo com todos os projetos com Quatro Amigos rápido. que uh -huh. Porque a gente poderia muito bem. Tipo, ah, vamos lá, vamos na manha e tal. Mas a gente falou, mano, vamos correr. <laughs> fazer logo que o dia... Porque o dia ele tá doidinho Como é que é a pra morrer. é dele? Que é aquela tosse de velho, né? É. Sabe quando você... Fala seu Osmar, porteiro. Fala seu Osmar. Oh, é, é. Sabe? Seu complementa com tosse. Ele já Sei. tá com aquela tosse de velho que a pessoa já que não se incomoda alérgica, mais com a tosse de Já, já sabe passou daquela da tosse de cachorro. Quem tá né? bem ele, fala se a tosse já é dele. Se a tosse é. já sabe que os netos sabem traduzir a tosse, que fala, ah, eu falo... Ó, o voo água. Ó, o é. é é. água. É. <laughs> que os caras ah, é legem tipo a tosse. É, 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 é o, é o cara só pela tosse. É exatamente. Maravilhoso. Bom, vocês estão... Com um projeto aí, vocês estão divulgando em tudo quanto é lugar. Eu queria entender como é que tá a situação do quatro amigos e como nasceu o quatro amigos. Eu não né? sei também, Porque é um boa, sucesso absurdo. Assim, absurdo. Isso é muita maneira, absoluto. Isso é absurdo, cara. Juntou quatro caras aí da mesma geração, uhum. criou um grupo. Que Sim. a força do grupo é foda. Exatamente. A gente sabe que divide um. Sim. Quando um não tá bem, o outro tá. É, exatamente. Não, tá não tá, muito, e tem é. o gosto, né? Acho que a galera meio que se junta para todo mundo ver um. Geralmente as pessoas saem de casa para ver um. É. E, cara, vou ver um, mas vou ver mais três. Então é muito maneiro. É sempre assim. Eu acho que é, é difícil. É, tipo assim, você tem 50% do público que vai pra ver os quatro. E 50% do público vai para V1, um, mas fala, vou Sim. aproveitar e já vou ver já os amigos do mundo. mundo a famosa verdade. grata surpresa. É exatamente. Né? É. é tipo, vou pagar para V1, um, vou ver os quatro. É tipo isso. E assim, o Quatro Amigos, ele tem. Nós estamos mil... em 2008 é anos. anos ano que vem. É, 9 anos, perdão. Caralho. Quatro Amigos, nove anos. E fez agora em abril. Foi A primeira apresentação nossa foi dia 16 de abril. Tá? Então, ó, dois dias atrás, então. Uh, quatro amigos, nove anos, e a gente tá. E a gente veio com esse, com esse esquema que é o seguinte: a gente deu, deu certo sem querer, porque a gente são quatro tipos de humor completamente diferentes, é. entendeu? Então a gente meio que busca isso. Então, quatro amigos, eu acho que o sucesso foi esse, e não contente também com os quadros, né? A fila de piadas meio que ela alavancou a gente de um jeito que uhum. a gente não esperava. A fila de piadas é muito legal, por é. isso mesmo. Que é isso que a gente praticamente o foco da gente estar aqui se conheceram também. conheceram lá. Na verdade, não, foi assim, ó. Eles, eles, eu entrei depois, então eu tô até. É, Quem tipo, sou Filho é. de, de pais separados. Tá. É, exatamente Eu, entrei, tá. eu sou é agregado o... que chama. Uhum. Eles, eles tinham. formaram um grupo, tava o Di. Conta, conta a história toda, pô. eles não conhecem a nada. Gente, na verdade, a gente montou o grupo, porque eu fui. Eu, eu, o o Di Lopes e o Thiago Carvalho, eles tinham um projeto pra corporativo. Chamava dois amigos. Tá. Porque corporativo fazer sozinho era muito ruim. Deus, até ainda porque é, a gente queria. Até, é. até hoje é. Então ai, a gente. Ai, eles decidiram, é, eles ai, decidiram é. passar vergonha sozinho. Os, os, os dois, dois jogos dozinho, ao invés de tá sozinho. É. E aí eu chamei eles pra gente escrever um comercial. Porque uma agência me contratou pra escrever um comercial. Eu falei, mano, eu vou sozinho, né? Sem rascada. os caras eu tinha que chegar lá às nove, meio-dia tá pronto. Eu nunca tinha feito isso. Eu falei, mano, vou chamar meus dois caras, porque se a gente se ferrar, a gente se ferra os três e já era. A gente escreveu o um comercial em meia hora. Foi um comercial que o Porchat que gravou e tal. E foi impecável, do jeito que a gente escreveu, tava com a gente. Ficou... Exatamente. Vocês queriam fazer ele saindo do armário? Não, não era... <laughs> é. Zezé e caramba, Zé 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 Luciano. É, e Não, era quase isso. Do Demorou, cara, mas eu saí, cara, mas os caras cara cara, não cara, aceitaram. Não foi Zezé que não, é, não é, aceita. É, é quase isso. É, a gente escreveu isso, mas falou: Isso aí não pode. Falei, então tá bom. E aí a gente, deu, deu muito certo essa parada, e a gente foi almoçar nesse mesmo dia, e os caras vão: Márcio, você não quer entrar no projeto? Pra fazer o corporativo com a gente? Falei, uhum. corporativo eu tô fora, meu irmão. Passa muita vergonha disso eu, eu não tô curtia. fora. Eu prefiro que a gente junte nós três e a gente corra atrás de um teatro pra sair do bar e fazer o teatro. Aí o Di falou assim: pô, o Ventura também tá mandando uma dessa. Vou ligar pra ele. Conclusão: montamos os quatro amigos. Uhum. E aí, em amigos. Ele não dois, tinha nome, né? Não, não foi Foi, quatro, foi, com foi quatro Porque quatro a gente três. foi somando, eram dois, dois amigos, aí, aí somou eu. Já juntaram três, não falaram meio, né? Falaram dois, não dois né? Bar, <laughs> né? Não foi dois e meio, foi logo pra três, aí fiquei feliz. E aí, chamou a Ventura e foi para Quatro. E aí, a gente fez o Quatro Amigos, e aí eu, eu comecei a correr atrás de teatro. E tá. a gente fugiu um pouco do corporativo. E aí, tem até, até hoje. Quanto? nove anos nove anos ah, eu entrei entendo. eu entrei em 2016 o entrou em 2017 do... final de 2016 é. aí comecei a turnê em 2017 comecei. exatamente exatamente puta que demais quem que você puxou o tapetoca eu não eu graças a deus eu foi o cara que eu entrei já tinha um derrubado então não precisei é, exatamente na exatamente então sempre que alguém fala alguma coisa eu falei olha eu não tenho nada a ver com isso Vocês fala do integrante não ou é culpa lá mãe, é. O Carvalho ah, não é o Thiago Carvalho, não, é o Thiago Carvalho é que é o seguinte na época a gente, é, gente... tá pouco feliz né é tipo o baterista é, da não o quinto Vitor, sabe é, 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 o que o Ah, isso não vai dar certo, eu vou sair. Não vou, não. Se dois fudeu, meses depois é, estourou. É igual o, o... 13 apóstolo. Tem e, essa história também, né? Do cara que era pra ser apóstolo. Foi, né, não, esse Jesus não vai, aí não tem nada é, a ver. É, o Oscar. É, é, é o Cláudio, o apóstolo do Cláudio. <laughs> nem convido. Tô começando meu negocinho agora. É, o Cláudio acabou ficando de fora. O cara falando, não, rapaziada, não vou mais poder andar com vocês aí, porque minha mulher tá achando ruim andar com tanto homem solteiro. Mas que legal. Cara. E daí ele... daí ele saiu no final de 2016 e eles me convidaram é, meio que um, dois meses depois, porque ia começar a turnê 2017. Só que o, o Quatro Amigos ainda não tava, Não tinha virado tanto. Tá. Tava, já tinha uma história, já tava fazendo há um tempo no teatro sim, sim. E, o, e o Thiago tava estourado. Então muita gente ainda. essa Durante 2017 2018 ainda tinha muito isso de ia por causa do Thiago. É. Aí quando a fila de piadas virou, que eles começaram a ir para assistir... Pro o Tiago e o Afonso. É. Aí a gente tá batalhando para ir para ver os quatro. Essa é a ideia. Entendi. É isso. Mas, Mas assim, é... na, essa transição do Tiago foi muito forte para a gente. Foi muito rápido. Né? Porque isso foi de 2016. De 2015 para 2016. Porque ele lançou um vídeo na, na época que o Facebook começou a abrir espaço para vídeo. Porque o Facebook era só texto antigamente. É, né? é isso. Né? Tipo um, né? um, um Twitter, aí um paralelo. E aí o, quando abriu espaço para foto... Depois de foto, foi para vídeo. vídeo. Quando vídeo. foi para vídeo, o Thiago foi um dos pioneiros, um dos Pô, pioneiros, não, foi, foi o pioneiro primeiro. do stand-up a postar um vídeo de comédia lá. E assim, não foi um vídeo de comédia como, tipo, Rafinho, Danilo, Oscar, todo mundo fazia na época o Clube da Comédia, que era uma câmera só, não tinha gravação de áudio, era, era um vídeo ok, assim, só para soltar num canal. Ele veio com três câmeras, captação de áudio não, uma parada e, que, que meu, parecia ninguém uma, fazia uma, na uma gravação época, profissional. Né? E chamou muita atenção não só pela, pela qualidade da gravação, pela qualidade do texto do cara, né? Então, uhum. e aí, tipo, meu, estourou muito. Então a gente, na época, já tava em cartaz no teatro do Corinthians, que Credo. a gente saiu do. É. Também concordo, também concordo. Não, também concordo. Escapou, também não, tem problema. Tem escapou. problema. Eu também espirro é às vezes. Às vezes é o um é, ar-condicionado. É, um ar né? é novo, né? É, Odeio! Horrível! É. É. Porque a gente. A gente tava no Ruto Escobar, o Ruto Escobar é um teatro no centro de São Paulo, que ele. A sala ele tem três salas. A sala que a gente pegou era de 90 lugares. A gente pô em média ali 15 pessoas. Cara, Exatamente, 15 pessoas. O dia que mais lotou foi que era é, o show era de domingo, segunda-feira era feriado. Então nós levamos 32 pessoas, lembro disso até hoje. E aí, obviamente, o dono do teatro não quis continuar com a gente. Ela, né, situações Ob óbvias. Obviamente. É. Faz parte do negócio. É. É. Exatamente. E aí o Corinthians falou: não, porque o Corinthians está indo bem, porque pode divulgação e tal. Só que aí, é. a gente vê a primeira vez no Corinthians, quando a gente entrou em cartaz no Corinthians, o Thiago estava estourado. E já O vídeo dele tinha, tinha estourado. Então, das 12, 15 pessoas, foi para 400, 500 pessoas. E a capacidade do Corinthians, do nada. Do nada. é, é, do nada. é grande para cacete. Era, não, não, 360 e poucos, lugares. 360. E aí, ficava... quando eu falo 400, 500, esse povo que ficava para fora comprava ingresso para a semana seguinte. seguinte. E, cara, era um, um furdunço. Só que começou com esse lance de misturar o lance do time, umas coisas de burocracia interna. E aí fomos para o Santo Agostinho, que a gente está até hoje. A gente está no Santo Agostinho há oito anos em cartaz. Então, a gente, esse, essa história é um ano só. Tudo Os outros oito anos... Escola. Eu, pra, eu, você tá sabe Caralho, que pra mim tudo é. isso é novidade também, porque eu entrei depois, né? Eu sou tipo, quando tem um irmão mais velho que falou: não, a gente passou fome. Eu sou o irmão você mais novo que em, já não desculpa. pegou a fome. Eu já, já dois, 2017, eu já, eu, três, dois, eu já peguei a fase boa, que já não apanhava da mãe, sabe? Esse tipo de coisa. Sei, eu já peguei, peguei a fase boa. Você pegou, não, pegou não o legal. Eu peguei o Thiago, já tava estourado, o Ventura já estava estourado, então já levava público, tanto que vez ou outra, quando o Thiago não podia ir, a gente ia cobrir, que era uma das piores coisas que tinha, porque as pessoas iam basicamente pra ver ele do nada, entra. É tipo você pagar pra ver a Fernanda Lima e vem a Regina Cazé. <laughs> e aí ele. Aí a gente. Aí os caras ficavam meio chateados. Ficava meio, chateado. É... Ficava uma meio uma, chateado. Uma vez nós passamos por isso, por lembra quê? que você teve que fazer o TK da no Poderás? Ah, já aconteceu. Já aconteceu. Do... Mas não pode contar? Pode. É, então conta, cara. Que porque edu, eu só falo que meio... Passou mal. Ah. Na igreja do Poderoso, <laughs> dois mil ingressos vendidos. <laughs> dois mil ingressos vendidos, como é que não ia fazer? Ai, cara, aí te cobri. Dois teatros do Teatro Bradesco Duas ah. E aí, não vai ter? Puta, Gravação falei, o TV, fudeu, tudo pronto. Cara. E aí eu cheguei pro diretor. eu, falei, falei, eu faço, o Poderoso? Eu faço. Aí eu falei, cara, eu preciso montar o. Bem poderoso, ele vai ver o Edu, de é, poderoso. Isso. É, exatamente. É. exatamente. Ah, eu fiz o Bozo fake, é, o bozo, é, né? é isso é mesmo, pozo. é isso mesmo. Aí eu mandei um sair atrás do pano antes, vestido de poderoso, falei, pessoal, com a minha voz. Pessoal, seguinte, o Edu passou mal e quem quiser ir embora devolve o ingresso agora se vocês quiserem ficar e ajudar a fazer a Igreja do Poderoso por favor fiquem são mais que convidados mais véio. que convidados ninguém foi embora ninguém foi ninguém foi e eu mais ou mais ou a beber a roupa de longe vou embora dessa porra da igreja vai ser legal pra foi embora ah, que maneiro foi é, embora não a, não a sorte dele é que é você tem esse, esse talento tira. né meu irmão porra não mas é o que você falou que dá tá doido você vai ver era um sofrimento não era pra avisar dá um cagaço tem uma notícia boa e uma ruim a boa é que só tem uma ruim. Não, é quando o Thiago. <laughs> é. É. Podia ter mais. Caralho, É né? basicamente é. isso não. a notícia que você é tem exato. que dar. É quando e... o de faltava, a gente tinha uma piada que a gente falava assim: graças a Deus, não é o Thiago, né? Ah que aí era muito é fácil, mesmo. a galera ria e a gente colocar alguém no lugar do quando, quando o Thiago faltava, era coisa de, tipo, mano, você ia com o estômago virado, assim, é, falar, mano. Você vai ter que. Vai dar bosta. Reverter. E, e apesar do. do... Mas por que, que ele faltava? Porque ele tava fazendo. Ele tinha começado a fazer o show solos. É, e aí ele tava em cartaz no frei e vez ou outra ele fazia, sei lá, vou fazer Campinas. Então, ah, ele saia de viagem. Ele, saía, ah, ele fazia uma... Campinas e, fa... e corria pra fazer o dele. Mas a agenda de você não prendia? Não tinha como prender? Prendia, mas nesse, nesse momento era o momento que ele tava começando a estourar. Então, pra uhum. ganhar grande, a gente fala, pô, se isso daí dura seis meses, a gente prendeu o cara ele mas e não deixou ele ganhar o, cara, o dele, é. Mas, carioca, foi uma, uma, uma sensação assim de tipo, seis meses, no máximo um ano. É. E, e assim, ó, sempre que era substituído. eram datas assim às vezes, assim. Sempre então, colocava mas as alguém na altura, né? Sempre colocava alguém na altura. Nil, Renato, fazia. É sabiam, muito... Mas vocês sabiam antes, antecipadamente? você sabia, não, não era em cima da hora. Tá, pra, até infelizmente era. Não tinha o que fazer. <laughs> é é que que a gente não, não, a gente Não, a... não, que não mas vocês era um dilema assim, de... Como... de tipo, já aconteceu, ah, daqui, aconteceu já aconteceu seguinte, eu vou faltar. Já aconteceu. Vocês já anunciavam sem ele. Já eu aconteceu. lembro, aconteceu. ah, eu, eu tô já lembrando uma coisa eu não Já aconteceu. Eu não era do grupo ainda, mas eu lembro que acontecia assim, ó, começou a e o Thiago Tava a foto dos quatro lá, e eu não tava ainda. E aí o Thiago não vai poder ir, colocavam, sei lá, o Renato Albani. E aí tá. dava notícia. Só que aí começou a fazer, ó. Então, esse sábado a gente já sabe que o Thiago não vai estar, tá, já faz o Flyer sem ele. Lembra quando começaram é, a fazer o Flyer isso sem. Aconteceu já com que ele, aí era um risco de pode ser que venda e menos. Isso eu queria entender. Uhum. Tá, pode ser que venda menos. E aí vendia menos e a gente parou de fazer isso porque nós também não é bobo porque é ganhar o dinheiro dos outros. É. <laughs> é não, mas é foda, isso Mas é, é isso. assim, ó, num primeiro momento assusta, é foi exatamente. A, a mesma situação não, acontecia não tá eu, tá, eu, tá, eu tava gravando eu nunca me esqueço cara eu tava gravando em São Roque aquela porra daquela bola que passava em cima da turma uhum. e cara eu tinha que estar tá, sei lá cinco horas no Teatro Bradesco pra gente fazer o poderoso uhum. onde é a gravação atrasando e a gravação atrasando eu saí de São Roque acho que umas quatro e meia Caralho. falei fudeu que eu não sou um cara que eu odeio chegar atrasado uhum. eu odeio ele odeia, por isso que ele me Igualzinho o Thiago. É? Mesma coisa. Eu tava, eu tava de moto, cara. Eu fui num pau. Eu meu Eu falei, Deus cara, eu preciso Deus chegar seu. às cinco no Teatro Bradesco. Fui, eu tô em São Roque, uhum. cara. Mano, mas fui que nem um louco. Cheguei, sei lá, acho que cinco e cinco, cinco e dez. Eu abri a porta do camarim e falei, puta gente, desculpa o atraso. pelo amor de Deus. Tava esse aqui, o do... O do eu nem lembro o bola. E o Alan. Você chega tanto eu entrei, no horário... Falei, Gente, tem uma notícia, o do não vem. Eu assim, ó. Eu falei, cara, fudeu, como que o poderoso achei, não vem pra fazer é o poderoso. Isso, é, exatamente. poderoso fudeu. não vem. Exatamente. Eu sou tá igreja, mas. É Pessoas de idade assistindo televisão. Eu falei, meu Deus intubou. do céu, velho. Entubou. É. Entubou, é, entubou. E esse dia foi traumático. Aquele cara, o cara foi pular na plateia, o cara no Teatro Bradesco, Puta, já fizeram já lá? Lembra? Puta. Fazer mocha, o cara caiu naquela madeira do, da um, ca cadeira na madeira, duro, de cara. lado, assim, ó. Isso aí. Só de isso aí pra virar paraplética é né? dois toques, tá? <laughs> <laughs> que tem de gente que pula em piscina rasa. Você é assim, dede de né? cabeça na piscina rasa, isso aí é bom Mas voltando ao também. que você tava falando. Então, aí, aí o que acontece? Da mesma situação que vocês, no sentido de você jogou claro com as pessoas, eles ficaram. E no fim, com certeza, eles saíram satisfeitos de que, caralho, sim, foi um bom sim, show. Sim. Então, exatamente isso que acontecia. A gente assustava, as pessoas ficavam meio brabas. Só que aí, conforme o show ia acontecendo, pô, todo mundo vai muito bem. Todo, todos eram bons comediantes. Entregavam um bom show, a ponta das pessoas fez... É, vim pra ver ele, mas beleza, entregou pra salvo. caralho. E salvou. Salvo. É Boa. Eu, isso, eu queria fazer um Isso é bom também, porque... O cara que foi e não foi o Thiago, ele vai voltar para ver com o Thiago. É ele isso, exatamente. Vem, do exatamente. Inglês, exatamente. exatamente. vem duas vezes. É, duas vezes. Acaba indo duas é, Tem que bolar um cupom para dar. Vai dar desconto quando não for assim, entendeu? Aí o cara volta, quem voltar ganha um bônus. <laughs> não, mas o... é, um QR code. É, é, não, é o hashtag Thiago Pô, Mas dessa você vez. sabe o que aconteceu com a gente? A gente foi fazer o, a turnê de Portugal 2021? 2021? Dois, aí, dois, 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 dois. 2022, na ah, verdade, nós estamos em 23, dois, 22, 22. Então, tava naquele, na, naquele momento da, das vac... Todo mundo já tava vacinando uhum. e já tava voltando. Só que o Thiago foi ao, uns 15 dias antes para Europa. E ele foi antes para passear com a, com a namorada dele, a tua, que era a namorada dele, etc. Lá. E a gente uhum. foi depois, e ele ia sair de Amsterdã para encontrar nós. Só que aí, quando ele tava saindo, quando você ia sair, você tinha que apresentar o teste de negativo ah, do, do Coisa. Aí ele tava COVID. Com, com Covid. Ele positivou? Positivou, positivou. pra Covid Puta, no carinha. início da turnê Puta de Portugal. Que pariu, mano. Só que também, até hoje a gente acha meio estranho que foi Amsterdã, né? Coincidência. É, então. também não. Num... Esse lance de ficar passando <laughs> um pro outro. Não, o cara. Ele passa <laughs> um negócio pro outro. Tó, quer Covid, tó. Não, a gente até. Fa... E ele ficou os quatro é, primeiros eu shows. Nossa, não me ligava nesse é. detalhe. Ele é quase não gosta. É, então. E aí ele ficou, a gente ficava até falando, então. nossa, ele tá Sofrendo lá em Amsterdã. Tadinho, fechado né? Fechado num quarto, Trancado, sem poder é. fazer nada. Ó, ah, que é. de ação. É. Mas não tem como o cara com Covid também mandar um beck, né, irmão? Não, não tem como. Como é que tá não tem, Falou. meu amigo? Claro que Falou. tem. Bagulho Eu já vi gente sem faltar. nariz cheirar cocaína. É. <laughs> Os caras cheiram cocaína pelo cu, eles dão um jeito. É. Vai por airdrop. É. Vai Bluetooth. <laughs> cocaína via Bluetooth. Como é que não vai cheirar? Chegou, ah. chegou. O cara tá ah. sem ah. paladar. Tá né? vale. o cara faz qualquer coisa, né? Android, é, vício, o vício. é o vício. E Deixa aí ele, eu... ficou quatro, ah. ele ficou quatro shows é. lá, sem, a gente tinha todo, aí voltou meio que em 2016, Mas vocês 2017. fizeram o mesmo esquema que no Brasil, avisar a turma que a Avisamos e levamos o Hugo Souza, que é o que principal é um comediante de lá. De, de, um de lá. Dos ah, ah, o ah, legal. Mas ainda, legal. Assim, mas ainda assim, as mas, pessoas ficavam meio assim, ah, mas... Sim, mas... Fica, mas é português, né? Os caras ah, são mais tipo, são beleza, se aconteceu. Se fosse o Brasil, já vai tomar ah, no É, então. Ou vocês querem pegar Covid, o que vocês querem? Não, mas o pior foi que... Pegar Covid, acho que falaram isso. Eu também O nosso combinado é. é, O nosso combinado é se, por exemplo, o Márcio. Vamos fazer show. Fizemos show no Rio de Janeiro agora, final de semana. Tá. Lá no, no, no Quali, legal pra caralho. Se o Márcio estivesse doente, porventura, e ele não pudesse ir. Ia os três, e aí a gente ia chamar um convidado. Sérgio é, Bala. Não, ia chamar o Rafael Portugal pra, ah, pra substituir e ia fazer o show. Só que uh, o Márcio ia ganhar igual, como se ele estivesse fazendo o show. Uhum. Então a gente tem esse combinado mas, lá de mas, trás. É legal. O cachê que Só que foi combinado é do caralho. Isso, não, a gente fez isso sim, e acha do caralho. caralho é, que todo mundo ganha igual e mesmo e, a pessoa tá doente. Exato, não sai lesada, só que o problema lá fora é que era em euro, né? Aí a gente fez. Ah, nada a ver também isso, gente. Eu acho que essa regra tinha que valer. Só no Brasil. Só em real. Vamos converter. Só em real. Passou para euro e dólar. Né? dólar não, aí, tá meu amigo, desconta tudo. Exatamente. Eu, tô Eu você. Outra jurisdição, né? Claro, o Roupa Nova, mas, pô, vocês conhecem Ropa Roupa Nova? Claro, claro. A banda tem A quatro. gente foi no restaurante do filme do Roupa Nova não lá em Apesar de a gente muito tempo, ah, a gente conhece. Ele, lá, ele, do King ele, King. ele participou <laughs> do, do Masterchef de lá. Então, eles têm um acordo bacana também. Morreu o Paulinho, o vocalista. Ele, pelo que eu vi numa entrevista uma vez, passou até na Record, na câmera Record, um especial deles. Hum. ele está dando uma entrevista que é o seguinte: Eles estão junto há tanto tempo e é o seguinte: se alguém morrer, a, a, o, o cachorro cachê vai o cara continuar, a vai pra família. Ah, tá, eu achei que era pro cara, os caras é no centro espírita depositar ah, tá tá igual. igual. É, legal é, né? também. Oh, legal. É o teu dinheirinho pra aqui. Pra não desassistir. Legal também. Então, na ausência Bacana. de alguém aqui, vai continuar a família. A pode fazer isso. Não, não a sei se, se isso Eu ia sou. falar isso ah. que dá se pra fazer mais O que você acha desse? Exatamente. É. Cara, eu, eu acho muito maneiro que aí eu posso né, ficar mais à vontade com a minha saúde, né? <laughs> ah, eu acho que você pode. É, eu não sei. posso me né, dedicar tanto. Ah, vou na academia, não vou. Os caras todo vão continuar me pagando, me não, passar, não. Posso fazer um adendo também que tem a ver com vocês? Ah, eu tá. esqueci, não é pra esquecer. Eu acabei de chegar dos pois Estados não. Unidos. Agradecer a todo fez, mundo que teve fez lá. Belos shows lá, muito verdade. Muito obrigado. Shows cheios, lotados. Valeu, rapaziada. O Orlando foi sensacional. O Boston tava chique, hein? Miami, Boston. Chique, lotado. Queria agradecer a Vixi a Produções. Que inclusive vai levar vocês também pra lá. Primeira vez do Aí, Quatro ó, amigos, amigos dos Estados Unidos. mano. Primeira ó, vez. legal. Ó, Quando Eu acho que era o lugar mais que a gente mais estava esperando pra que ir, legal, porque a gente foi pra Portugal, cara. foi pro Japão, foi pro Paraguai. Vão fechou adorar. o Paraguai. Fizeram Paraguai? Fizemos Paraguai pra, pros brasileiros lá. Brasiguaios. Que, mas é porque a gente não fez Paraguai ali do lado na, na divisa fronteira. Foz, não sei o que não. Foi lá mais pra dentro. Foi Assunção mesmo. Que aí foi bastante estudante de medicina, que o pessoal daqui Mas vai, fazer, vai fazer a faculdade que lá. Verdade. Então a gente já foi para fora, Estados Unidos, a gente não tinha ido. Vamos pela primeira vez agora, que que final legal. de agosto. bem. Começo de setembro, nós Exatamente. vamos fazer Miami, Boston, Boston. Acho que é a mesma cidade Miami, que você. você? Orlando, Boston, Orlando e Nova York. Nova York, ah, aí nós vamos fazer Canadá também, duas ou três Uta, datas. É, chique, é, nós estamos ansiosos, hein, mano. Então, Tô fazendo cara, inglês agradecer e o cara vai aprender o verbo to A toda a galera que foi, <laughs> muito obrigado. <laughs> foi, Foi. Espetacular. Pô, você viu atino o Vesgo, vi que todo legal, mundo. muito legal. Foi muito legal. A vibe boa. A rapaziada, sente saudade do Brasil, a gente vai lá. Né? E agradeço, agradeço de coração aqui ao é Bola também, que ajudou na que divulgação é aqui, junto com o pessoal da VIX Produções Tamo junto. Que vai levar vocês também. O trabalho deles é muito bom, assim, de internet. Vocês vão ver só. Maneiro, vai maneiro. lotar, já desde já. Você já tem ingresso para vender ou não? Já tá no, tá no pré-venda, então já garante o seu. Boa, vai, já já tem. Venda, -venda. E vai ser um teatro maneiro grande Vou, lá na Zona. Vamos fazer, fazer melhor. No link da descrição deste episódio, nós vamos colocar aí os ingressos para você que já. Pré-venda! Tá... A rapaziada já tá lá, já pode Exatamente. reservar seu ingresso. Pronto, mano. pessoal da Vista. feliz, estamos felizes que... isso? E torcer isso também é legal, pro dólar cara. bater 6,50, né? Ah, Ô, é, você é. sabe que. A... <laughs> sabe que a gente foi. A gente foi fazer Mas a. Mas tur... não adianta nada, filho. <laughs> aqui aqui porta... o banco. É, o banco já faz é, o dólar seis, turismo investido. Mas quem disse que esse dinheiro vai chegar a vir pro Brasil? O, a gente é. a gente foi pra Europa. Olha isso. A gente foi nessa mesma você turnê foi. que o Thiago foi. E hoje gente... é mais carinho que o dólar, né meu. Não, então, tava. seis e, Quando a seis gente e foi, 34. tava quase. Não, tava quase sete. 6,64. Tava 6,64 a gente 64. fez. Puta, foi tanta gente, vezes isso, vezes vai aquilo. Dar vai dar tanto. Já compramos coisa aqui no Brasil, de longe. Pode de pegar, que não vai dar tanto em euro. Quando a gente pisou no Brasil, foi pra cinco. Cinco. Puta. Des, que desvalorizou parida. muito o negócio. Aí a gente fez o quê? Vamos deixar no banco lá até voltar para sete. Quando, tá, quando bateu é, 4,59, a gente fez... Futeu. Gente, vamos tirar antes que vai para um por um? <laughs> senão não compensou nada isso aí, é, pô. É. O é. Pior mundo, investimento não, de todo Pô, o Mas câmbio, que legal, cara. O que câmbio que você vai gastar, o, o dólar é turismo. Hum. Certo. Se você vai receber, é o dólar é o turismo oficial, reverso. É. É, é. é, é. é Exato. Não, não é nem oficial, é o câmbio ainda do banco. A gente sempre Então isso perder, que a não. gente vê ali não é aquilo dali que vai ser? Claro não, que Não, não. Não, não, não cara. chora, esquece. Esquece. Pô, eu, hoje eu já tava fazendo uma conversinha. falei pra menina, pô, mas por que, que o câmbio tá 5,20, meu amor? Não, é dólar turismo. Mas tá 4 e pouco, não, é não, 5 não 20. interessa. É turismo. É o dólar. Do Aí você vai receber, você é é, tá 5, 5 reais, você recebe 4,70 do dólar o câmbio. Pô, mas que porra de não, turismo não é esse? Tá parecendo. Você é. sabe que os vendedores que fazem é, é lá do, do, do Rio de Janeiro, de praia, eles cobram descobri isso agora. que é, eles é, cobram, tipo. É Quanto que tá essa água de coco? Eles falam 10. É 10. Se você é gringo, é 10 dólares. Se você é, é ah, da Europa, eu falou... 10 euros. Se você é do Brasil, 10, 10 reais. reais. É. É 10, pô. Aqui. Filha das mães, é 10. É 10. Quanto é que tá? Tá 10 do que for. 10 o quê? 10 moedas de ouro. Então é 10 é, moedas de ouro. cara cobra Caralho. 10 dólares um coco. Isso, mas daí é 10 pra eles. Pra nós é 10 é reais. Uma você pegar pro gringo é barato, assim, 10 dólares. Pra eles é 10 dias. Entendeu? Pra exato, eles é 10 é. também. 10 também, é dez exatamente. 10 é 10, é pô. Que a gente que faz a conversão. Se o cara isso. converter, Exatamente. É isso, se o cara converter, o cara fudeu. Ele falou ele tá, tá pagando 60 conto um coco. Exatamente. Mas sabe, 10 dólares? Aí da hora é. É, tem, tem. <laughs> é, tem. O cara sabe, mas que é tem. É, tem. Isso tem. O cara não sendo inglês calibre esterlina que é que fode mais ainda, né? É. Pelo amor Deixa de Deus. Deixa eu fazer aí. uma pergunta pra você, Afonso. É. Márcio já esteve aqui. E você. É, a gente não teve a, a sorte hoje, estamos tendo de recebê-lo nesse no, dia no, no antigo. Pra gente tão especial. No ah, você não, não tem é. os cortes do. do... <laughs> Mas, porra, eu queria falar sobre piada, porque antigamente, uhum. que a gente é um pouco mais velho um Pouquinho? Pouquinho coisa, Tinha uma coisa, lenda. Do, de, do tal de roubar a piada. Lembra disso? Pra caralho. Nico fala, pô, o cara roubou piada. Eu queria essa piada. Ah, ah, tinha muito essa ah. coisa do autor da piada. Certo. Pra caralho. Você, logicamente, vocês escrevem. Mas isso na época do, de piada de salão? Tinha isso? Tinha, tinha, tinha. mesmo. Muito. A gente tinha, nós como comediante stand-up, Tinha a visão contrária. Acho que a maioria. Tinha de, pô, a piada de salão é meio do mundo. Caralho. Então, não, tinha então... a cara Não, que não. Ruim. Não, confrontava, então, é a nova geração é que o stand up é. tem muito, stand up tem muita gente então, é muito esse texto é meu. Correto, bate, isso é, daqui eu escrevi tá. baseado nisso daqui, às vezes quando é sazonal, sei lá, aconteceu o bagulho da Virgínia com o Zé Felipe lá que ele fez o rap, tá. o Renato fez piada, a Bruna fez piada. E aí, como fizeram no mesmo final de semana sobre o mesmo assunto, vai acabar caindo no mesmo caminho. Eu um liga para outro e falou, oh, eu fiz essa piada, eu fiz também. Ah, é sazonal, tudo bem. E aí é a uhum. vida que segue. Ah. Ou quando tem é, temas parecidos. Para qual caminho você tá indo? Existe uma Exato. uma troca entre os comediantes. Até porque é uma, uma bolha relativamente pequena. A gente tenta respeitar as poucas regras que o stand-up tem, né? De... Não pode pegar esse material, esse daqui, aqui. Uhum. Agora, piada de salão, eu não sabia que tinha isso daí. Tipo, não, do, tinha, mas é que a internet muda tudo. Porque se você pega o texto é de alguém. Não, na época que não tinha internet, A galera fica tinha sabendo. É, uhum. é, é, tinha essa coisa de. O que eu sinto hoje é. Na, antigamente, os humoristas tinham muito mais vaidade. Eu percebia isso. Os caras são mais vaidosos. O e, tinha antigamente, quando, eu quero entender? anos 90. Ah, tá, tá, tá. tá 2000, tá, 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 assim. Tá, tá, tá. Quando ah. não tinha nem internet, era a galera certo. clássica. Eu não vou tá. ficar queimando os malucos. Aqui. Claro, claro, não uhum. precisa, mas, mas eu é percebia só para eu ter, isso entender qual o momento que você tá falando. Eu, eu adoraria os, saber, mas tá tudo bem. Entre os humoristas, ah, esses humoristas, <laughs> você sabe que tem elenco grande nos programas de elenco sim, grande, sim, humor sim, sim. e tal. Eu percebi, eu falei, pô, esses caras têm muito ego. Eu nem era um cara de televisão ainda, ah, mas É até para caralho. Eu percebia isso. Eu ficava até meio meio triste, falei, pô, não precisa. E eu vejo essa geração de vocês, Uhum é Muito mais, porra, um collab. Eu acho tão mais legal. Sabe, um. Essa surgiu assim. Um conversa mais com o é, outro. Collab, é, collab, de ajudar, é. de ir no show. Porque se um humorista viu o outro no show dele, o cara falava assim: veio aqui pra roubar piada. Era, era meio isso. isso. era assim, sim, né? sim, sim. Era meio isso. Hoje não isso, ficava é. feliz. Não ficava A Pô, gente ia da senta pra assistir outros comediantes. Exato. Ah, a gente show pra chupinhar, entendeu? A gente senta pra assistir outros comediantes. Agora a gente fez final de semana no Rio, o de ficou ali na coxia. Quando você sai, já tem uma. Ele me cumprimentou, que eu chamo ele, é sempre o Márcio, abre, chama eu, eu chama o Di, o chamo chama o Thiago. E aí, quando ele tava me assistindo ali, quando eu saí, senhoras e senhores, de Lopes, ele tava. Quando ele cruzou por mim, ele cumprimentou falou: mandei uma piada para você no WhatsApp. E aí na outra sessão eu já fiz a piada ah. que diga se de passagem não funcionou, mas <laughs> adiantou <Obrigado. risos> pra caralho. Mas mano. é assim, ó, eu acho que vale a tentada, né? Uhum. É, ué, mas é mesmo. <laughs> e assim a gente tá, a gente, eu acho que viu que dá para crescer melhor e com qualidade até porque é muito mais importante que a comédia cresça do que o indivíduo, né? Não, eu fui. Porque no, a gente precisa no... da cena, não eu de uma, uma o, pessoa. Um Rabin, que ele fez aquele especial no Teatro Bradesco... Sim, pra... sim. Tava toda a galera, velho. É, a Tava gente, toda a galera. Principalmente em especial de comédia, legal, a gente cara. tenta. É, prestigiar, aparecer, legal, é? prestigiar. Porque uma puta sabe galera. a importância, né? De você gravar um especial de comédia. Menos o Léo <laughs> É Muito cancelado <laughs> e ninguém vai. Eu, eu, eu tô vai. Lá. Vai, não, vai. vai. A gente, vai. Eu, eu é que ele teve Leo o dele, Lynch, dele de cara. São Paulo. Teve também. o dele de São Paulo, teve dele do Rio, do, de, de Curitiba. Aí, quando começa a, a precisar pagar passagem aérea, já fica mais difícil pra gente acompanhar, é, então, né? É. Mas quando é na cidade, por exemplo, tá em São Paulo, o do Júnior Chicó, todo mundo cola, o do Rabin foi. E era senhor eu... juntou a galera, sabe no fim pra cumprimentar? Um uhum. comediante eu falei, pra cara, cacete. Que legal, que, legal caralho, que coisa bacana. Uhum. A gente viu que, que, é, que é importante. Lógico que tem panelas, que não é nem panela, mas se chama é bolhas, né? Tem é. bolhas, então é, anda seis, sete comediantes ali, uhum. mais ah, cinco tem. aqui. Ainda tem isso. É casta. Tem uma casta. É, Sim. Eu acho que é mais umas, umas bolhas, mais uns grupinhos. Esse grupo anda mais aqui, esse grupo anda mais aqui. Mas quem tá dentro daquele grupo se ajuda pra caralho e, e não tem um meio uma rixa de fulano, pelo menos não que eu saiba, né? É, às vezes a gente tá trabalhando tanto que a gente acaba não, não notando esse tipo de coisa, mas aparentemente não tem, é mais um negócio de, pô, parabéns pelo que você tá fazendo, né? Agora o, o Thiago mandou uma mensagem, eu tava do lado, ele mandou uma mensagem pro Renato, pro Renato Albani, uhum. que tá de novo voando, porque ele foi um dos... O Thiago estourou, na sequência veio o Renato, que ele estourou com eu um material o lá falando eu sobre, o sobre é lanche, bom. que o pai dele é, <laughs> falou que ele ia comer, não sei o que, e aí ele estourou. Só que aí ele deu uma estabilizada e aí agora ele começou a crescer de novo. E aí o Thiago até tava mandando uma mensagem. Mano, tô sabendo que você ia fazer, sei lá, 12 sessões no final de semana, parabéns, sei que Então isso aí é legal pra caralho, porque a gente vê que é cíclico, pô. Você bah, tá aqui na. Tipo, agora... o Carioca falou. Vocês já chegaram a ouvir algum cara fazer um tema que vocês não tinham pensado e não chupinhar a piada, mas usar o mesmo tema? Eu acho também isso é uma coisa ruim. Eu acho que depende não, do, do é. que. Eu acho que depende do que que está falando. É, é, por exemplo, você vai falar de avião? Não tem como. Você está fazendo piada de avião? Também tô fazendo piada de avião. Todo tá. mundo fala. Assim. Tem Todo, temas sim, comuns. Sim. Mas é, às vezes tipo eu um acho que tem mais o sentimento de tem mais o sentimento de inveja mesmo de. Filha da puta, como eu queria ele, ter é, pensado entendi, nisso? Exatamente. Entendi. É mais um desgraça. Cara tava cara na minha frente. Foi, o cara, cara foi genial. É, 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 aí é aí. Tá muito frente, aqui, né? tipo. Tava o, na minha o frente. O meu próximo solo ele é só focado em piada de viagem. Mas não a viagem em si ou de chegar lá o trajeto. Tá, avião, aeroporto caminho. e tudo, caminho. Tá. A logística. E né? o Paulo Vieira, que hoje praticamente nunca mais vê ele fazer stand-up, acho que até nem tem mais tempo para isso, mas ele tinha uma piada excelente sobre, sobre isso, a aeromoça né? ficar indicando tudo. E quando você olha para os passageiros, eles estão cagando. Cagando. Eles estão cagando no celular, tá todo mundo tá, falando tá, com alguém tá, e tal. Tá. tá todo mundo cagando. Ó, a olha, emergência é feliz. aqui, as luzes estão aqui. Não estão nem aí. Ó, para colocar o colete assim. Nem tem mais cara. isso. Não, Passo tem, mas... Tá, gente, mas gente, agora passa o vídeo. Passa é. o vídeo e olha lá, E ninguém presta atenção. Ninguém. E o Paulo Vieira tinha uma piada que ele falou assim, ó, Eu queria muito ver um dia, acho que eles têm um prazer, acho que é assim, não vou contar igual ele. Mas assim, o prazer da Moça de saber o dia que o avião cair e todo mundo falar o que eu faço. Ela fala, não, eu, eu já falei. avisei. É, é. Eu já eu avisei falei. seus e merda. Eu achava isso impressionante. É, muito bom. Isso é uma das ideias que eu pensei. Putz, por que eu nunca pensei nisso? E caralho. agora com o solo sobre avião, eu falo, pô... Essa ó, piada é encaixada não, aquele não, ó, pô, ó, A pecinha que faltava no teto. Pra... Você falou, eu não fazendo mais se você meter isso não não, não tem a, não chance. Ter a chance a não ser que por exemplo Márcio eu tinha uma piada sobre isso eu não uso mais. você não quer usar ah, não, isso isso às vezes e aí eu isso fa isso, isso, isso e eu falaria isso no show falando assim Paulo Vieira falava isso. Sim, entendi. Entendeu? E aí, Mas dava isso um nome com, com um um poema. sentimento, entendeu? É. Mas acontece coincidências também: acontece coincidência de pensamentos, de ele tá pensando uma piada sobre praia, eu faço uma piada sobre praia e fala, caralho, eu, eu fiz essa piada eu também. Nem, nem se ouviu. Mas é porque a cabeça do comediante é. Você vê a primeira coisa, você vai pra segunda, e aí você vai escalando até chegar, chegar num ponto, no, que, não num faz ponto que, não, que dificilmente alguém vai bater. Mas acontece, de, ó, do, do volume de comediantes trabalhando, principalmente quando vai no mesmo tema, acontecer de bater, e aí vai de se conversar de e aí, isso daí tá fazendo, não tô fazendo, eu paro, você continua, eu já tenho um texto todo sobre isso. Eu acho que é tudo na, na base do diálogo mesmo. Tá. E eu acho que, por ser menor, não, é, é, relativamente, teta, né? é pra evitar treta. É, evitar é, treta é, e. E é o um negócio de vai ter que continuar escrevendo, né? Você Vai ter que continuar sim, escrevendo. Sim. Pô, não, não pode mais fazer essa piada, tá bom? Eu vou ter que escrever outro. Eu já ia ter que escrever outro. Só vou acelerar o processo para ter que escrever Vocês mais rápido. Vocês escrevem juntos? Não. não, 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 não. O máximo que aconteceu quando a gente tinha a fila de piadas, que a gente chegava um pouco antes no teatro e batia não a piada. Cara, hoje nós vamos falar sobre podcast. Aí eu vou falar assim... Putz, cara... Eu queria falar sobre a mesa do podcast... Putz, eu também tenho uma piada sobre a mesa... Aí... tal... Tá, entendi... O máximo... Pra tá? onde você, você vai? Pra, pra qual caminho que você pra vai? Pra onde você vai? Você Agora, vai falar qual... só sobre isso? Então pega essa minha piada aqui... A gente. Então... Muito porque isso. É a surpresa da piada... A gente não contava a piada pros outros... Não porque a gente vai rir pra cacete da piada... Até porque a gente tá tão acostumado a ouvir piada... Que a gente não tem essa explosão de rir pra cacete. Mas a então, gente. A bola gente... não tem erro. É, não, não bola é ok. Rir, é, é um bola pouco é fora melhor da cor. É é eu não escuto é é o é melhor. Porque é a tua melhor. reação é melhor. A é o é reação. É mais genuína, show de é vocês. Eu vou levar. Preciso, ir, pô, preciso ir. A gente pô. ria do sucesso da piada do colega. Então, por exemplo, hum. tipo, o claro. fez uma piada. Mas comemorava do que mais comemorava do que, Entendi. Porque você disse o seguinte: o cara. Porra, só falta eu agora. A fila, a fila era. Pô, a gente fez. Começou, eu entrei na 12ª, décima 13ª décima e aí a gente fez 150 e parou no final de 2018, né? Exatamente. final de 2018 a gente parou com a fila de piada, então a gente fez 150, todas têm mais de um milhão, mais de dois milhões, então imagine. Caralho, tem muita visualização né? e foi o que fez a gente conseguir lotar teatro, fez etc, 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 ao ponto de a gente falar... Beleza, eu acho que esse trabalho aqui tá feito. 150, a gente foi pra banca de piadas. Só que, durante a pandemia, assim como aconteceu com podcast, assim como aconteceu com canais de stand-up, aconteceu de começar a chegar a fila de piadas em pessoas que a gente não tinha chegado. Furou a bolha. Porque a gente já tinha batido um milhão em todas as filas, mas tinha... Ficado flat, é isso. Manteve, é, ali. manteve. Do nada começou a ver que os números começaram a crescer muito da fila de piadas. Porque foram pessoas que estavam em casa, não conheciam, passaram a conhecer. É como se fosse uma live sem Só ser que live. eles conheceram já não existindo a fila. E aí a gente se reuniu, falou: e aí, vamos voltar quando com a fila? Só que a gente não queria voltar sendo que não fosse algo especial. E a gente se reuniu agora e conversou, e no, no início desse ano, falou: vamos fazer. Mas vamos fazer o seguinte: só para mostrar é, para essas pessoas que não chegaram a ver, a gente vai fazer esse, esse especial fila de piadas, que é o que a gente vai fazer no dia 6 e 7. 6 e 7, 6 de e maio. 6 e 7 no Vibra, no Vibra que é o, vai ser o nosso maior show caralho, de casa. Caralho, meu irmão. 4 caralho, mil lugares, 4 mil pessoas por caralho, sessão, caralho. já estamos com 4 sessões. 6 e 7 de maio. 6 e 7 4 de, 4 maio, 4 de, maio, de maio, 4 sessões. Eu vou lá. Assistir. Eu também vou. Eu vou lá. São também. quatro sessões. Por vamos favor. Junto, então, vamos aqui, convidar. Cai no sábado e domingo. Sábado tá. e domingo, no Puta, sábado Vamos bola. Vamos, vamos, vamos Pega as patroas pra se conhecer, fechado, né? Porque vamos. as patroas não se conhecem. Não se conhece. vamos. No sábado só a sessão é um aí. às 21 <laughs> e às 23h59. No sábado 21 <laughs> e às 23h59. No, <laughs> 23 no domingo às 17h e às 20h. Então vão ser... Pô, vamos sim, tá marcado. Vai, tipo, vai ser a volta, tipo, vai ser a volta... que legal, irmão. Na verdade vai ser é, apresentações únicas. Então vão ser esses dois dias, quatro sessões, quatro filas de piadas cada sessão. Então, vai ser quatro temas que a gente escolheu um e vai fazer lá na, nas quatro sessões os quatro, né? Então, quem for vai ver das 19, vai ver esses quatro. Né? Vai ser exatamente assim. E vai ser tipo a volta e o término. Então, vai ser só pra isso. Lá já deve estar tá vendendo ingresso. Já, tá, já com uma, com um, tá com duas sessões quase esgotadas e duas extras que a gente Eu abriu guarda recente. Tá guardado quatro lugar pra nós. Tá guardado já, pô. Tá guardado. E aí, a gente vai fazer. quer botar link também na descrição? Coloca, por gentileza, pra gente. Por favor. Então, passa põe, aí pro põe, pessoal boa. o link se você boa. quiser comprar. o precisa é especial. Boa. Desculpa, eu, eu vou ir aqui. Vai gravar pra onde? Pro canal de vocês? Então, mesmo, a, gente tá, a gente, tá a gente esperando. não pode falar ainda, mas vai ser algo especial. Vai tá estar gravando pica, cenários. Está caralho. avançado, as negociações estão avançadas. É, eu, negociações. eu gosto de. <laughs> é, como diz minha mãe, né? a gente não gosta de me divulgar porque daí as pessoas colocam o olho gordo. Se né? é. Eu <risos> divulguei <risos> esse cenário em janeiro. Isso aqui era pra ficar pronto no carnaval. Não, janeiro. Na volta, então, na mas vou te férias. falar, na o volta Zé do José já <laughs> é, sai falando. o o bocão aí, que aí, não, aguenta, aí, não aguenta, Não, espera aí. O não bocão falei. se falar em novembro, <laughs> Puta que pariu, a gente botar um negócio aqui Que vai lançar fudido Ó pessoal, tudo bem? É. Em novembro já tem Tá caroca, para não, mas cara. Aí, mas assim, você já mãe... tava certo Tava certo, ficou pronto hoje Entendi. Tava certo que era pra ser em janeiro Eu lembro tava... que a gente conversou para então, em janeiro é, é. Pra iniciar a temporada tava era certo. com nós era, o então, Zé Aí era janeiro, aí não, ficou, não deu certo Aí, vamos fazer no, no carnaval, né gente? É. Também hum. não deu Gente, ó, acabou Carnaval naval? Volta... Ah, você falava toda vez. Toda Pô, vez botar caralho, né? <laughs> toda vez. Certo. Mas eu vou te falar um negócio. Pô, minha, mãe, que, fala, minha mãe tem é muito tempo. Eu Tinha uma puta isso. ideia. Vou trazer tal e tal pessoa aqui que é do caralho. Os outros podcast levam antes. Tá aqui, tá. Fala cala a boca, É que falam que é o olho gordo, oh, né? É, mas então é, minha véio. mãe sempre fala. Eu não acredito. Não acredito nisso daí de olho gordo. É mesmo, eu né? não acredito. Eu também não. Mas sabe por quê? Ah, isso ah, A gente porra, já como percebeu. <laughs> na... Como é que você <laughs> não acredita? Eu juro como que eu, é que eu acre... não. Como você não acredita? Olha o <laughs> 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 <ao> tamanho <laughs> do olhão. Caralho, faltou colírio dietético aí, velho. O maluco já percebeu. O maluco pinga colírio com aquele galão da timbu de 20 litros. Mas o que que eu. Por que que eu que eu não acredito nesse ponto do, do, do olho gordo? Porque é sempre, é sempre o pobre que fala do olho gordo, já viu? Ah, vou colocar uma fitinha vermelha no meu, no meu carro para não colocar. É, na, placa. Mas na porra do uno. Quem que olha e fala. Ah, ah que inveja, inveja desse né? uno. É, duas cores. Tem que é? a da CG de não, 72 parcelas. Tá <laughs> então não, eu é também, sempre, é sempre o um pobre que, que, que vai ter gore, inveja é azar do meu negócio é ó, não, não fala que você tá para conseguir essa vaga de emprego, eu, emprego que sou mais com você é, é, não é o é, é azar é mesmo exato. cara é azar você ficou falando deu azar mas assim cara eu acho que valorizar vocês que eu vim aqui quando não era esse cenário e tipo Verdade. que cenário incrível mano é muito obrigado, legal esse detalhezinho. a única coisa que eu achei errado aqui foi isso aqui ó esse negócio aqui, ah, Gente é feliz é mais bonita. Não, eu e a moça a gente é muito feliz e, e não olha, tem a chance irmão. da gente ser bonita. Vocês são felizes também, não são felizes? Ah, caralho. Ah, eu ah, quero olha uma mentira belezura. do caralho. Isso Gente feliz é mais bonita. Gente. A gente pode lançar os quatro bonitos. Exato. Pronto aí, Feliz é mais bonita. Vamos, eu, eu acho que gente news. feliz é mais feliz, ó. É gente bacana. feliz é mais feia, mas é feliz. É eu mais acho que coloca uma vírgula, é, é mais feio, confiante. mas e... é feliz. É. Irmão, isso. É verdade. É, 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 é verdade. uma querida amiga xista plástica. Lá. Não, é muito bonito, não. Nós não estamos falando da frase A gente é... vai mudar pro qualquer Mas sabe qual é? É que a gente deu um negócio de. Gente feliz é mais feliz. Gente feliz Gente feliz tá feliz. Pode fazer, gente feliz tem uma rola. Gente feliz é porque tem uma rola grande, pode ser assim. Pode ser às gente vezes não. feliz, tá às feliz. Vezes às, às vezes não também, tá? Às vezes não, tá feliz. É isso. Às, às, às vezes não. É, ou machuca os outros e fica é feliz. tem um olhar mais bonito. Você fica mais, o bola tá pode apaixonado por você, tá olhar mais, bonito. mais bonito, mas. Tá não, feliz. Não, não, não. não, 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 moça, não, não tá mais tá tá bonito. Marido, não, tá, tá, você tá um feio feliz. É, feio feliz. Mas, Helena, sabe qual é o problema? Por que a gente quer deixar. A gente passa muito pano pra gente bonita, pô. Os bonitos sempre. Você já teve dentro de um ônibus, no metrô? Que entra uma claro. pessoa linda, é. você olha com a cara de: mano, por que, que ele tá aqui? Você Verdade. fica com dó. O feio tá ali todo dia, você faz feio, merece, né? Feio, é, fila da puta. É, a gente valoriza <laughs> o valor, é verdade. A gente, e, e tudo, pra, pro bonito a gente sempre passa a pano, ó, cachorro, até cachorro, velho. já é. encontra o caramelo, você encontra. Você dá duas voltas na quadra, você encontra vários, sete. Vários. Sete, Aí. lindinho. Ele não, é não é bonito, mas ele é assim, emparrete que vem assim. Você passa é, a mão nele ele, é. ah, ele vem atrás de você e fala: Não, já tem um? Não, não. Volta pro seu menino. Você dá um esporro nele e ele volta. Agora você já encontrou um golden, golden. Uh, na rua. E fazendo assim um labrador. Não, você olha um golden, um labrador, a primeira reação sua é: cadê o dono dele? É. Você já fica preocupado e fala: se não apareceu, tá eu vou pre... levar. É. Se não aparecer, eu vou levar. Exatamente. O cara mesmo tá. Eu tô perdido. aqui há quatro anos, filha da puta. Você não me leva, seu é. bosta. Por quê? Porque a gente passa pano pra Exatamente. bonito. Exatamente. A gente passa pano, a gente né? passa pano a gente pra A gente passa pano pra Ó, tem que o, Caio a parar de fazer isso. o Caio Castro. O Caio, Castro. Castro, o Caio, Castro. O Caio Castro. Castro. O Caio Castro, imagina se o Caio Castro. Tá naquele layout. Não, o Exatamente. Caio eu, Castro... Eu, já... eu sou ah. Fusão, eu ia andar com o pinto pra fora. Você o ah. piroca um ah. pra fora já, Bora? E você acha que ele não vai. Ah, fô, sou o Caio Castro. Pai pra fora. Não vai reclamar, irmão. Ninguém. Agora vai o feio. Vai você andar de pau fora. Não, tô morto, irmão. Tô ah, ah. Ó, o Caio há seis meses atrás, ele veio com um papinho de ah, você não pode pagar a conta da mulher, porque senão. Você não é o pai dela. É, lembra que deu essa mulher, discussão mulher, toda? Mulher, que ele falou: mulher, não, você você não paga a conta da mulher. Ela que sair, vocês vão transar, cada um paga a sua conta, ou ela paga a conta toda, não é isso que ela queria? E aí a gente fez: Ah, mas ele é o Caio Castro, a gente passa um pano. Agora veio o calvo do Campari. A, a dois... Yeah, um, é, um, é, puta, o calvo eu do eu Campari é modo, do, do mó dózinha, pô. O cara é a pior coisa que tem. chamar um o. Ele só queria, queria dele, tomar o Campari dele, queria tomar breja. Ele só eu queria tomar o campari, campari pô. pô. A, não, mas é um feio. terno horroroso. Mas ele é feio, velho. entendeu? É feio. Aí, aí ele é feio nós falamos, é ridículo, quer tomar seu Campari seu... com esse terno do Didi, de ombreira... <laughs> Feio do caralho. É, ah, é, ele, é, ah, ele veio falar assim: ó. Não, é isso mesmo. É. Aí o Caio Castro falou: você não pode pagar a conta da mulher, porque senão é o pai dela. Aí veio o Calvo do Campari e falou: você não pode deixar a mulher pagar a conta, porque senão ela vai querer mandar em você. Você é o macho alfa, se ela paga a conta, ela vai querer mandar em você. Nós que é médio, nós que é o cachorro caramelo do mundo, que é, que é só de boa. A gente só queria transar e ver se alguém chupava nosso pau. É. Do nada, você não tá no dilema moral por causa desse idiota aqui. É exatamente. Não pode pagar e chega a conta. Você saiu a primeira vez com a mina, chega a conta, você fica meio, se eu se eu pagar a conta ela vai achar que eu sou machista, ela não vai transar comigo. Se eu não pagar, ela vai achar que eu sou pobre? E aí sim, que ela não vai transar comigo? Mas hoje em dia... Faz o quê? Racha? <laughs> e ela só me dá um, um beijo no ovo não, Racha <laughs> é... pra rachar a coisa. Né? <laughs> ah, você racha a conta, Mas... eu só vou dar um beijo na cabeça e vou Mas... embora. Sabe é, é... <laughs> que ele rachou a Mas hoje em, dia, e é... hoje em dia é tudo difícil pra caralho. Mano. Não dá pra saber, você tem que ficar esperando. Né? É difícil. Não, é, é difícil. Outro dia veio lá, quem não lembro quem veio aqui, a gente conversando, é eu falei, cara, hoje em dia, você não, você não sabe como você então, chega um café, numa mulher para convidar ela para sair. Que... Exatamente. Pra não falar Cafézinho, que você tá assediando obrigado, ela. É isso. Exato. Não, não, mas, você não é, sabe mas como é Porque você chega na mina, Então, mas, é, mas sabe o que? que é? Eu tava conversando que chama com algumas Zoom. pessoas. O que que acontece? <laughs> caralho, meu. É que a, a, a régua era muito baixa. Hum. Eu sou de uma geração. Eu até falei isso no palco, deu um que qual do caralho esses dias, que era. Eu sou de uma geração que do nada nós colocava o pau pra fora. Lembra que você tava conversando Seu com a mina? sim. E aí, 2000, um 2000, assim. do, do nada a mina olhava e falava, mano, por que você toca tá é o pau pra fora? <laughs> Não, é porque eu achei que você queria ir, <laughs> você conseguiu. Eu sou o Caio Castro. Você tá entendendo? Você nem era o Caio Castro nem, nem fazia era. isso. Nem então, era. a régua era muito baixa. É, Agora, verdade. teve que subir pra conseguir chegar no meio, no meio termo nisso daí. Só que o que acontece é, eu acho que o problema é sempre os extremos, entendeu? É sempre o calvo do Campari ou o Caio Castro, que é muito bonito e pode fazer qualquer coisa. Exatamente. Ou o ridículo que faz o negócio e deixa todo mundo envergonhado. É, o, o mundo é, não é formado pelos estilos. É regular. É nós. É, é nós. Sabe qual que é o problema do é Caio nóis. Castro, por exemplo? Ele nunca tive, teve que implorar pra uma mina. Ele nunca teve que falar: teve. Oh, por não. favor, meu. Ele, nunca, você acha que o Caio Castro alguma vez já saiu com a mina que olhou para ele e fez? Então você sabe que não vai rolar nada. Ele fez. Ah, ô, meu, por favor. Ele nunca teve é. que fazer essa vozinha pra mina dar de pena. Nunca. Ah, ô, meu. Me depilei. Não, nunca... não. Não. Não... Me depilei, tô com o cu coçando. Ele nunca. Me depelei, tô com coçando. Tô com o cu coçando, depilei tudo. Eu achei que você ia querer alguma coisa a mais. O cu coçando é ótimo. Ô, ô, bola. <laughs> Deixa eu falar uma coisa. Maravilhoso. Ô, bola. É. Dos meus 17 aos 25 anos, eu devo ter transado umas oito vezes. Eu perdi com 17. E até os 25, a eu transei. É, oito é, vezes, oito, é, oito é, vezes. Nós estamos juntos. Uma por, uma por ano. Que que, na verdade, teve ano que não teve nenhuma e teve ano que teve duas. Duas, exatamente. Então, tá? E repetiu Foi também. O oito. Então, é oito também. vezes em oito anos. Mas você tá contando isso com zona ou sem zona? Eu tô contando só na vida real. Tá, que perfeito. eu não tinha dinheiro também na perfeito. época. Então teve que ser na raça. <laughs> é pra entender no, direito. Na é. raça. Oito vezes eu transei. Cinco delas foi por pena. Cinco delas, a gente terminou de transar a mina fez. Você sabe que isso não pode sair daqui, né? <risos> ah! <risos> Então esses caras não passaram por isso. Não passaram. Eles não passaram por não isso. Você sabe o que é sofrer, de verdade. Eu ah, razão. A coloca a mão pra você ver como tá. Eles nunca falaram isso. <risos> não precisa fazer nada. Só coloca a mão pra você ver como tá. Eles nunca tiveram que fazer nunca isso. Tiveram. Quantas nunca. vezes nunca. você eu já falou de Meu Deus, deus. Você já perdi as contas. Já pegou o mesmo. calculador aqui pra eu lembrar. <laughs> Foi assim não que, que tá ele tá conquistou do... a mulher Ai, dele, Exatamente. Coloca a mão pra você ver como tá. Agora quando você ia pro motel. Que maravilhoso E a menina né? ficava te olhando E não acontecendo nada Só olhando E o teu amigo Aí foi bom você mentia, Foi muito bom E, uh, e não rolou Não, eu acho que Por isso Minha que eu, eu sou e a favor voltei, de... a menina ficava Só te olhando É, já. que não transou Ela só foi É mesmo uh -huh, Só foi passear E, só... e, e aí vai fazer alguma dois coisa dois casais Ah, ah. Da baguncinha. Ah, vai pela amizade. Não, de quarto separado, não tinha bagunça. Sabe? Na não, época não. era mais. Mas não, não, você ia ah, Chegava Precisa no motel e a minha. É, é, tipo, os dois eram namorados, mas tava, acho que os dois Entendi. Eu vi pela mãe, minha amiga e eu, poxa. Pô, oh, podia ter ficado no carro não, mas não tua fez, amiga, né? Eu só usava o os cinco pra poder levar pra casa essa. É, você lá, tinha ó, que ter ó. feito a dele. Põe só a mão pra ver como é que tá. Não, sabe o que eu acho? Por isso que eu sou a favor. Não, você não quer tirar a pressão. Por isso que eu sou a favor de motel ter igual estacionamento: 15 minutos de tolerância. Por quê? Se você entrou e aí não, é, já, rolou, já, rolou já, sentiu. Na, já sentiu que não vai rolar, sai e não paga nada. Ou gozou em três minutos, vai rapidinho, coloca a roupa que nós não vão pagar. Igual estacionamento Exatamente. de shopping. 15, é verdade. 15 minutos de tolerância. É tem razão. Isso é uma boa dica. Tá doido da cabeça turma, bom, Ou né? se gastar tipo 100 reais na, no bar, já não paga mais também. Tem é tipo que nem compra. Nem, ah, tipo, é, consuma. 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 Ah, gastei sem conto. Tomei 5 vodkas. Já era, então, beleza, não taparão. Mais é 15 eu, minutos também. Eu até contei isso, eu tava falando isso no Vileiro, que eu fui pela primeira vez no escândalo, nunca tinha ido no puteiro aqui. É mesmo? Nunca tinha ido. E aí, eu. É impressionante como as meninas gostam de stand-up, hein? Porque eu. Puta que pariu. <laughs> Teve uma hora que eu tava andando assim, tinha umas uma sete meninas andando atrás de mim, parecia o Denilson contra a Turquia. Boa, a Branca de Neve. <laughs> parecia a Branca de, de Neve. Puxando a na marcação. <laughs> eu puxando a marcação. Só que tem um problema que é: eu sou, o cara, eu sou meio besta, então eu passo na piada. Eu, ao invés de eu trocar ideia e desenrolar, ah. chegou um momento que eu já, já, já tá todo mundo assim, ah, eu não vou dar pra ele, porque mesmo se ele pagar, eu não daria pra ele, porque ele é muito besta. Entendi. Então teve um momento que foi bem no dia que o Pelé morreu. Putz. Aí teve um dia, oh. aí teve uma hora que Já que lançou uma, uma piadinha. Um cinco, tinha umas cinco é, meninas ali conversando, eu parei na roda e fiz. E o Pelé, hein, gente? <laughs> Caramba. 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 Ah, não, do não, caralho. Meu irmão, eu nunca vi tanta vi. puta espalhando de uma vez assim <laughs> mas, mas por que, que você lançou essa? Eu né? não sabia o que conversar Porque <laughs> dois amigos meus já tinham ido pro quarto, aí eu tava meio avulso assim, né? Aí eu tava meio avulso, eu já tinha tirado e foto com Pelé, um monte de gente. gente Aí do nada eu vi na roda e não sabia o que falar E o Pelé, e pessoal, as meninas me olharam com a cara assim que de Mano, o que, que você tá falando? É, tinha que fechar cara, algum cara, assunto, né? Se ele não tivesse morrido, ia falar, mano. esfriou, né? Esfriou, né? Esfriou. <laughs> que coisa maravilhosa. É, bola, né? fora, bola fora é foda, né, velho? Não, não tem o que fazer. Ai, Comina, bola caramba. fora, cara. Eu era muito atrapalhado, cara. Eu já derrubei bebida. Não é sacanagem, não, cara. A menina. Fez os 15 anos. Aí ela fez. Lembra que tinha dois vestidos? O da missa. E o do, do, da valsa, E o da Festa. Da dança, é. O branco. Uhum. É. Uhum. Ela foi entrar com o branco, o garçom passou, então aí, pá, tudo ah, tudo acabou. Isso aí é um problema de quem fala com a mão. Eu, eu uma vez, Uou. eu tava num rolê. Acabei. Né? A mina me balada. Até hoje, né? é, é, óbvio, meu dia. Né? é óbvio, Eu tava numa balada. Eu também, quando eu tô nervoso, eu, eu começo meio a falar com a mão, tá ligado? Uhum. Meio uhum. Libras. Falando normal e, e traduzindo pra uhum. Libras, pra quem não, não tá entendendo. Eu tava é, já tá fazendo aqui, eu tava simultâneo. E aí eu tava meio nervoso conversando com a mina, ela já tava meio na minha. E aí eu não sei, não sei o que eu vou fazer, e aí eu peguei e rocei na biqueta da teta dela Nossa. sem querer assim, se culpar. Ela tava muito durinho, assim. Lum. Só Só fez assim, ó. Sim. O no, Já no, no, no bagulho do, do pneu do, do carro. Então ficou só na biqueta assim. E aí ela me olhou com a cara eu olhei Te com baixei, a cara de. Foi de propósito. É, e eu, eu não sabia o que fazer. Você e aí eu peguei. Desculpa. E aí eu falei, mano, vou fazer uma piada pra descontrair. Aí eu dei Lógico. ele na outra biqueta. Ai, Mas eu não sabia o que fazer, <laughs> porra. Ela me olhou com a cara de que você tá Fazendo, eu fiz é que eu tenho toque, eu não sabia o que fazer. Eu vou fazer uma eu piada. Eu tô igual o Roberto Costa, tem, um, tem que fazer na uma, tem que fazer na outra. Eu que fazer que fazer no era outro. Era só pedir desculpa. É, eu não sabia Eu achei que ele ia fazer isso, ah, caralho. Eu não sabia Eu cara. achei que ele ia mandar puta desculpa, <laughs> Não ele mandou na outra. Até que eu tenho toque, eu fiz. Caralho. Já já, cara. Eu já fiz uma, uma vez. Ah. É igual você, oito <laughs> em cinco anos. O desespero ah. era tamanho, eu fumava. Ah. Que eu fui dar um beijo no pescoço, eu dei com um cigarro. Você Meu Deus do, Deus do céu. Que eu queimei, isso. essa é, mesma... Mas eu eu, eu, eu queimei, não. Já fumava? É, já fumava. Puta 18, que pariu. 18, 18. Eu, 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 eu queimei o pescoço e entornei a cerveja atrás, tá Meu ligado? Puta que céu. pariu, velho. É, cara, eu, não, é isso, tá, mas é quando você tá nervoso, pô. A vez que eu fui fazer show em Lorena, que a gente já tava atendendo as pessoas depois do show solo, Aí veio, aí é, a sequência era sempre, e aí ficava uma fila aqui, nós no palco, a pessoa subia e descia pelo outro lado. Tô parado aqui, subi a pessoa e aí, tudo bem, obrigado por ter vindo, espero que você volte mais no um show. Vai, mais uma vez, espero que você venha, sei o quê. Isso, imagine, 40 pessoas já tá no automático. É aí quê? eu fui com a mão aqui para cumprimentar a pessoa. A hora que eu dei é de ele com o, o, a pessoa veio assim, o um cara, um casal na verdade, foi um casal. Obrigado, meu irmão. Obrigado pelo cafezinho. Um casal veio na minha direção. Aí a mina veio, eu cumprimentei ela. É, vai. Quando veio o cara, eu fui cumprimentar. Ele veio só com o Ele não tinha o braço. Tá. E aí eu fiz. o oh, nojo. Você fez? Eu, é, mas é porque eu não esperava. <laughs> eu, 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 eu acho que eu tava mas eu não tava, não? não é contra mim? Isso aí? você usado. me contou, aí é você me contou, achei que eu tava. Meu irmão, o maluco cara. veio aqui, eu fiz. Uuuh, não. Eu não sabia o que fazer. E ele deu nervoso. Não, nossa, mas eu já fiz o que eu fiz. Eu fiz, já eu já fiz, já eu já com fiz uma boquinha de. de mas bolo. eu cumprimentei o cotoco. Ah, né? você cumprimentou ah, o cotoco? Eu o, eu, eu o Rafinha Basto, que falei, foi uma piada boa entendi. disso. Que o ele cara, fala que o cara veio com o cotoco. Faz o que? Pega o cotoco, ele foi dar um soquinho no soquete de caipiri nossa, é, que, é, mas é, é difícil saber o é. que fazer. É, é então. Mas da, da, não, da mulher né? da teta. Da, da, lá do, do, da praia. Da, da... da praia? Meu a Deus do céu. Teta. Esse é muito estranho. Acho que os... o meu foi ruim. Foi assim, ou eu estava no Tombo, tava na praia do Tombo Guarujá. Aí eu tava é. caminhando. Aí a praia do Tombo é pequena, então eu ficava indo e voltando na orla ali para fazer uma caminhada. E aí chegou um momento que estava vindo um casal ali, não da praia, eles estavam vindo ali do prédio deles, enfim, da parte que tem os apartamentos. E o cara vindo carregando uma, um cooler e a mina carregando uma, as, as cadeiras. Eram duas cadeirinhas assim de praia. O que aconteceu? O cara falou, vamos tirar foto, vamos tirar foto. O cara largou o cooler e a mina pegou o celular dele pra tirar foto da gente. Decidiu tirar ah. separado. Ao invés da mina largar as cadeiras no chão e pegar o celular com as duas mãos, ou pegar tipo firme tirar, ela entrelaçou o celular nas cadeiras e tal. Tá, ah, passou pela toda alta, Aí eu falei, moça, pode soltar as cadeiras, tudo bem, não tem problema. Senão é. você tá toda atrapalhado aí. Aí ela, tá bom. Soltou as cadeiras. Quando ela voltou, o biquíni dela deve ser lá, se enroscou na cadeira ou não. Puta o biquíni dela foi pra fora. Uh. Só que era uma tetaça, assim, era silicone. Uh. Carlota, Carlota. Carlota, 400 400ml. Era um Puta merda. Aro o quê, bola? Aro, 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 20. Aro, aro 22, né, meu? Bulachão, bolachão. Bulachão, bolachão. E de... eu constrei. Como é que você avisa? Não dá pra avisar. O que é isso aqui, ó? A bombila. A Você fala pro namorado, ó. Ó a bombila da mulher. Assim! <laughs> assim, pô! Que biscoitão! Não! Uf, tá? É biscoito. Aí, ah, A, a parte constrangida era maior que a teta, pô! Isso aí! Juro, eu juro pra você, eu acho que a teta olhou pra mim e falou: caralho, é o Márcio? Porque tirou, parece que atirou a biquíni e falou: é o Márcio? Cara, que situação! Porque eu fiquei muito velho. constrangido e eu, e eu não falei nada, eu fiquei continuei abraçado com o cara. E o olho? E Porque assim, cara, não é. tem como não olhar! E aí, eu continuo, mas massa... ficava, tipo, meio tentando puxar de não, pode mas, mas é o falou né? alguma coisa? Falou nada, porque Deus. acho que a, a mão dela tava na frente, pra ele, ele pra ligou, mim não. Tá. Pra mim tava na, na reta. Puta aqui, que ó. situação. E aí ela tirou a foto, na hora que foi tirar a foto, e o cara foi pegar o celular, eu falei assim: eu vou dar uma de John um sem braço, aí eu meio que disfarcei. Vou dar um miguezão. Fingi que deu uma alongada, né, que eu tava com a minha, eu uma alongada. Aí eu só escutei assim: um, ai meu Deus. Aí eu falei: agora você ligou. O cara avisou. E aí, que quando eu voltei, pô, é. eu falei, aí, meu Deus, o quê? Tava com flash. Aconteceu alguma coisa? É. <laughs> tipo isso. Aí eles deram o um Miguel e falaram, não, nada, nada, não. É que a gente achou que, tipo, tinha esquecido alguma coisa. E ela foto. continuava com a teta pra não, fora? Não, ela, tia, ela ah, guardou. tinha arrumado. Aí tal, tirei a foto e tal. Aí ela mandou uma mensagem no Instagram falando assim, nossa, Márcio, obrigado por você ter, ter sido tão simpático e recebido a gente, a gente atrapalhou a sua caminhada, que legal que você tirou foto com a gente, ainda bem que você é distraído. Aí ah, eu não aguentei, né? Eu falei, distraída é você que tirou a foto que eu tentei tá fora e nem percebeu. <risos> <risos> não vou perder essa. É claro. É verdade, mano. cara. Boa, é verdade, velho. Foi provocar, toma distraída. É, exatamente. Ai, foi, eu tava Caralho. distraído. Ela que é distraída. Eu não, mas isso ali. é uma puta situação, velho. É Tem toda razão. É o clássico da, da, da. Tá grávida, não tô. Eu sei como é eu que é. Eu já mandei. Ah, bicho. isso aí eu já fiz várias. De ônibus, uma vez eu tava tá. no ônibus, entrou uma mulher, aí eu fiz. Quer sentar? Ela fez, por quê? Só tava gorda. Mas não ia falar isso. Aí eu, ela, eu fiz, é porque eu já tô descendo. E eu desci oito pontos antes. <laughs> de vergonha, <laughs> pô. De vergonha. Não, não porque eu já tô não, descendo. Eu já. já. Mandei, eu já mandei pra amiga minha, irmão. Caralho. Você não vê a pessoa é faz triste. tempo? Na faculdade Caralho. aconteceu comigo e, também. Pô, eu já tinha sido. Eu tinha sido padrinho de casamento. E o cara... Isso é a bola foda? Deu Essa um, é a bola. A gente tava ó. uns três anos sem ver. Ah, caralho. Porra, Cíntia, tudo bem? Caralho, tá grávida? Não. Por quê? <laughs> eu falei, não. Não, porque não sei quem falou que Mas você tá tava. Mas tá querendo. Uh, não, não dá. Não dá pra salvar. Não dá, você, não dá, não dá, eu já cheguei a passar a mão. E ela tava. Uma Eu uma já pança? passei mão em pança achando que... tá chutando. Eu já passei mão, pô. Eu já passei mão de... Tá, chutando. tá de quantos meses? Alô, o quê? Nada, dieta. É? A dieta tá de quantos meses? Parece... A dieta. Mas, <laughs> você... Mas você saiu bem. Nossa, se mexe. É o um hot dog. Aqui, é. Caralho, Eu não sabia nem se a cara. Não tá, falei, não, tá não, doido da cabeça. O Paulinho que me falou que você tá grávida, cara. Não, e quando... E quando <laughs> e sabe qual que é uma bola fora também que acontece muito? De amigo... Que namora com a mina, e aí ele termina, você fala, ainda bem que você terminou aquela mina aquela era mó puta É que é isso aí, ó, tava acabando com a tua vida. Duas semanas depois ele aparece com comigo. a puta. Aconteceu comigo. Ah, e você, e aí aconteceu voltou com essa puta, aconteceu, né? aconteceu comigo, aconteceu comigo, e aí minha depois isso nunca me comigo. puxou de canto e falou assim: é, não, não, não sei o hein? É. Você falou que você não sei o que, que eu não presto, eu falei: claro ah, que não presta. Pô, te vi com o cara, ela se namorava com, com, com ele, estava com outro cara no shopping que eu vi sim, não Cê sei o que. Você falou? Você mandou? Só que eu falei na frente de todo mundo. Aí foi aquele climão, né? Puta, falei na não. frente dele, na frente não, dos meus não, amigos. Pô, já A... diria. Bora, eu quero ter um negócio. Imagina, eu tô de boa aqui com meus amigos. Sei que ela não presta. E aí ela parece de mão dada com o cara. Em vez de ela ficar quieta, ela vem na frente de todo mundo e fala assim, ah, Bate, ela veio te questionar. Quer dizer quando ele veio sozinho Entendi. aqui, você falou ah, tá, isso? Foi... Eu achei que ela tinha chamou no canto mesmo, e você meu, não falou na frente de todo, falei todo mundo. Falei mesmo. Você tava com o cara... No... Isso ele nem sabia. Ah, tá E ele continuou? Quer, quer piorar? Aí foi um climão, não, né? Quebrou. Ah. Mas tem história da galera, assim, denunciar antes de casar. E foi aí todo mundo, até pro tribunal, porque processou porque não é até festa, né? Hum. E ah. a galera fez flagrar. Caralho. Aí todo mundo foi no tribunal pro cara, pra pessoa não pagar o negócio. Resumo da ópera. O cara Casou contou. e teve filho. Mentira! Não, não é. mas isso acontece. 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 É raro, mas acontece Quando sempre. Não, acontece. não sei, Não, mas o bagulho é. E todo mundo Por isso que não tem quem se intrometer. Por isso que não tem que se intrometer, Claro que não. Eu fiz isso uma vez na vida. Cheguei pra um brother. Brother. Um? Oh? Não, de avisar de De avisar caminhão. não, você fez coisas, porra. Ah, Nem vou que... falar nada. Deixa quieto, bola. Melhor a gente Não, tô dizendo Vai, de chegar de, de avisar. De avisar, de avisar. De avisar, Minha tá mandando ali o Sei, ah, o a famoso. gaiada. O... Ô, bicho, quase apanhei do o cara. O aerofólio, É mesmo, é. é? Mesmo. Quase, nunca foi então, nunca tem mais. A... aviso. Eu acho que nenhuma. tem vários dilemas Sabe que eu passei eu quase por uma quase coisa que é... Aí depois de uns três meses, oh, você tinha razão, não. Incoste me, não fala comigo já era. Não é que você em tenta mim, falar não. pelo bem da pessoa, é então, mas, mas é aí, foda. às vezes, o, o, tá o que a gente acha que é o bem pra pessoa é outra coisa. Ele acha que o bem é estar com a pessoa é que a gente na época, então, então não do, tem isso do, daí, pô. por tipo, que você não me avisou, caralho? Por que, que você não me avisou? Você sabia que é não me avisou? Pô, eu é vou isso. avisar, eu sei lá o que vai acontecer. É então. pô, você você, tá você tá sabe situação, que eu passei por véio. isso numa situação de... Mas não era de namorada, era de... Tem um amigo meu, o Gui Preto, comediante, ele começou numa de ser vegetariano. Tá. E aí, fazia, fazia nove meses que ele tava vegetariano. Nessas nove, umas duas vezes ele Cês tinha. Você com medo de avisar isso aí? Não, não, ele. <risos> <risos> com medo de avisar que ele tava sendo chato pra caralho. <laughs> que é assim, ó. Ele começou a fazer esse bagulho de vegetariano foi, tá bom, é, tá. E, aí ele, e ele rodava abrindo meu show, Então, junto comigo. E aí teve umas duas vezes que ele comeu um bagulho achando que não tinha carne, tinha. E aí ele ficou chateado pra caralho de porra, eu tô tentando ser vegetariano, é foda. Me fudeu. Aí ele ficou. Não, mas não, não jogou a culpa em ninguém, só nele, mesmo ficou sentindo mal a ponto de, pô, não vou comer mais nada, meio que estragou o apetite. Aí teve uma vez que a gente saiu de um show, tava eu, ele, o Atila, é, que é outro comediante também. A gente foi no Chin Box. Aí a gente foi no China box, pediu lá, ele viu as coisas vegetarianas, uhum. ele pediu o rolinho primavera de, de, de legumes. Isso. E aí a gente. Pá, eu pedi, cada um pediu um negócio, que eu falei, eu vou comer também, que é bom isso daí. E aí o Daily. Mordi primeiro, pá, eu vi, era de legume com carne. E quando eu olho, ele já tava nossa, arregaçando legume com for, carne. Deixa ele comer. Legume com carne. Eu falei, mano, eu, eu falo, ver. estrago o apetite dele ou deixo o momento mais feliz ele da vida que dele? É só legume. Nossa, né? e ele, meu Deus, está muito bom. Isso daqui de legume tá muito bom. E eu olhando com a cara de, mano, não é legume, mas tá, vou deixar. <laughs> Comeu cinco daquele lá, eu comi dois, aí veio o yakisoba vegetariano dele. Uhum. Nossa, a gente terminou de comer, a conta era dele. Aí chegou a conta, ele oh, foi conferir. Ele foi ler. Aí ele leu e fez. A garçonete parou do lado, ele olhou e fez. Então, tá cobrando aqui de legume com carne? É só é de só legume. legume é. A garçonete fez. Não era não. Ele fez. Nossa. Não, é sim. Eu pedi de legume. Então ela é falou tipo... é, mas esse era de legume com carne. Eu devo ter confundido. Ele falou, não, era de legume, eu sou vegetariano. A mulher olhou e fez, não é mais. Caralho, <laughs> velho. Já era. Já mandou Aí a carnona pô. pra dentro. Já não tem era. como, não tem como. Pô, Aí voltou a comer carne, foda-se é, também. O maluco é. lambeu um boi de é. raiva. Lambeu <laughs> a ova do boi. Né? Ó, vamos dar um recado rapidamente aqui no vamos, Tigra Catica que é os nossos novos parceiros aqui. Açaí Atacadista, bola. Ah. Você já baixou o app do Açaí Atacadista? Amigo, porque tá cheio de ofertas exclusivas, né, Boletar? Eu não perco uma dica de economia, amigão. E você ainda Aqui, concorre ó. a prêmios, né, Boletar? Ó, nós vamos mostrar pro pessoal como é que faz para concorrer a prêmios e ter acesso as promoções. Ó, você vai baixar o app. Tá aí o QR Code na tela, o link na descrição. Aproveita meu agora, açaí. agora. Você vai lá, baixa lá. Meu Açaí. Você faz o cadastro, informa o CPF no caixa. Na hora que você for passar as compras, como você baixou o app, você vai no caixa e fala, ó, meu CPF. Você fez o cadastro. Já tá. Tá certo, A roletar? cada 100 reais gastos, você hum. tem a chance de girar a roleta no aplicativo. Olha que amigo. maravilha. São 40 mil vales compras de 100 reais. E você ainda pode ganhar... Na hora, meu camarada. Galera, tempo é dinheiro, concorda comigo? Claro. Vou mostrar pra você de novo aqui. Olha lá, tá aqui, ó. Ah. Aqui, ó, tá a roletinha. Tá vendo? Então, você entendeu, né? Cada 100 reais você ganha a chance de rolar a roleta aqui e ganhar os prêmios de 100 reais, certo? É isso carinho? aí. Então você é vai lá. Chique no último. Você vai amigo. baixar o app Meu Açaí, que está disponível na Play Store e na Apple Store. Então você vai correr pra sair e aproveitar as ofertas Exclusivas aqui do app, tá bom? Meu é açaí, baixa aí. Já! Já vai pra roleta. Quer encontrar na tua tela Já encontra na tua tela. Ofertas amiga, exclusivas, aproveita. vai lá no açaí, você já bota no teu CPF. Bem, é, barato, é, é muito bom, é muito bom você cara. ter promoções e ofertas pra ajudar é na sua economia, né, velho? Tá todo mundo com orçamento apertado. Vai na aí. nossa que você se dá bem. Vai lá. Vai. Açaí. Boa! Atacadista. Boa, carica. De volta hoje recebendo dois dos amigos amanhã. Teremos aqui. Os outros dois. Os outros, o Queixada. Mas hoje tá bom. Demais. O de <laughs> né? E pela primeira eu vez... Eu nunca mais vou esquecer. E... e, e, e... e depois, <risos> eu... <risos> minha vida. Bito, não cara. vou esquecer isso cara. Cara, cara, cara cara, tem outra, né? Toque, não, toque, né? Toque, não tem toque, como, cara. Mas é. eu já uma vez na balada, eu apoiei. Eu tava conversando com a camarada minha, a menina falou assim, meu, vou pegar uma bebida lá, já volto. Eu falei, não, espera aí. Ah, e conversando nossa, com o cara. Não, espera velho. aí, espera aí, aí. E tal. Aí e eu só... Não, só aí eu só vi um... Bau na ah, cara. Tomou o tá? E eu falei, então. Aí eu me liguei que eu tava camunado. que eu falei, cara, que ombro mole, né? Uh -huh. Porque era pra dar no ombro. Peraí. Que ombro mole. mole. É isso foi... é o ruim de Sebastião. Fez o libido. É, é, o ruim de Sebastião é isso. Que é, né? Que você não alcança, que né? Que, coisa que coisa eu ar, vacilei. Não, só fez o libido. Tomei-lhe um tapão. Tomei-lhe um tapão. na, na cara. Tomara É muito ruim isso. É. é constrangedor, né? É muito não, ruim, mas é. É, não é? é tem que É o famoso é de. É, é, é ruim de passar, mas é bom de contar. E o que, né? que você falou foda é quando você tenta consertar o bagulho. Sim. Aí que você Eu caga acho que tem mais. que admitir. Desculpa, fui burro. Mas, foi mas já fiquei é, bravo mas, uma vez. Mas você não consegue. Eu, tipo, você, você quer dar uma caralho querer. Não, mas sempre é que foi filho. sem querer. Mas mesmo sendo sem querer, você não quer. Ninguém. Pra... É, pô, é, você exato. quer mais, mais, não, mais, né? mais negócio do ser humano do que, <laughs> do que. Do que você querer consertar uma coisa. Às vezes você tropeça e você, você, você dá desculpa pra ninguém. Uh, tropecer, você dá. Tropecei é, aqui. Ninguém é. tá nem aí, foda-se. Mas tropecer. uma vez eu fiquei bravo, quase isso. O constrangimento, que assim, eu tava, o Santo Cupido, uma balada aqui na Vila Olímpica, uhum. e eu tava descendo a escada, e a mina veio conversando com a amiga dela olhando pra trás, subindo a escada. E aí, pô, apertado pra cacete, e eu com um copo de uísque aqui assim me segurando até o ponto que deu Quando ela bateu, aí deu aquela ondinha E, e veio na saia dela Assim, caiu hum. um, na saia dela Ela sentiu uma olhada, ela olhou pra mim e falou assim É sério que você derramou O seu uísque na minha saia? Eu falei, é sério Que você achou que eu ia derramar o meu uísque Na tua sua saia? saia? É sério que você achou Porra, Que eu é. saia, eu vou derramar Mas, o meu uísque né? Porra, moça, se liga, pode, deu um esporro. E Entendeu? ela, e ela Aí ela você falou, não tá nem olhando, ui, né? Aí, é andando. Aí depois veio pedir desculpa. Ai, não sei o que, não sei o que lá. Eu falei nada. Tá bem foda-se. Porque eu acho que tá <laughs> sempre. Porque era errado, feia, né? Porque não, era foi... linda. Feio sou eu, Afonso. Do cento com o pincelinho ele ia deixar. Não sei, o pito. Que pô. isso, pô, vamos Mas... tomar uma. Não, não, não. não, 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 não se é a não, gente for safando pra mim. Não, confessa. era bonita pra caramba, menina. Só que assim, sabe? Eu acho que foi isso que ela foi impor. Porque ela era muito bonita ela falou assim: não é possível um cara feio vai jogar o bagulho jogando as é. coisas em mim ainda. Acho que é. foi essa a ideia. Eu acho maneiro, tá? Quando tem o, o cara feio que se impõe com os bonitos. Eu acho maneiro Então, também, foi o tá? que eu fiz, cara. Feio, eu fiquei felizão. Confiante. Já viu o cara é muito, muito feio? É, cara é muito, muito feio com mulher muito gata? Já. A maioria das pessoas tem a, a, a mania de julgar de, ah, ele deve ter dinheiro, ela. Né, sempre faz o julgamento. Sim. Eu fico feliz. Não, eu fico eu, feliz tem pra um, caralho. Tem um meme. Dragão. Que eu, um cara muito feio com uma mulher muito gata. uma o cara é bom vendedor. Não. Uma mulher muito é, ou é feia. Isso, é, ou é isso. Uma mulher muito feia com, com, com um cara muito Lingão, gato. Eu é. acho maneiro demais, porque. É nós. ele tá representando. Se ele conseguiu, Não, isso é, é nóis. muito bom. É que nem, é tem, nóis. Tem é empatia, me... <laughs> eu me vejo mais <laughs> nele do que é, nos bonitos com bonito. Aquele, com é, bonito. É, aquele meme do cara que chama a moça e fala assim: Oi, tudo bem? Você é fulano? Ela fala, sou eu sim. E tal, ela falou assim: Não, é que eu peguei seu número no grupo do condomínio. Ela falou assim: tá vendo? Aí, ó. Não pode ver uma mulher bonita solteira que já pega o número e já quer chavecar. Ele falou: não, é que teu carro tá travando estacionamento. <laughs> ah, isso isso é, incrível. é muito bom. As viradas. Isso é muito bom. é muito genial. Isso é muito bom. Porque os bonitos estão sempre acostumados a todo mundo passar pano. Entendeu? É. Aí quando vem é. um feio... Ah, feio é maneiro demais. Um o feio... <laughs> feio vencedor é o melhor. Por isso que, ó... Gente feliz é mais feia. É. <laughs> mas é feliz. E o importante é isso. É, mas é... Cara, eu isso concordo. Você tem razão. É a glória, é a conquista. A, é a gente razão. como sociedade gente tem que valorizar ser mais o feio. Porque o no, no Lero. É. O tem. bonitão chega lá e só encosta. Beleza. Você acha que Exato. gente bonita acho que tá em extinção, né? É, é, é... Eu acho que não. Não tá, extin... não, que... tá extinção. Não, eu acho que... Gente bonita tá em extinção. Ué, não tenho visto Não, não. Não, não. Mas é porque Mudou pra padrão. Mas eu tenho visto muita tava... gente também. Você também tem é. Tá casada é há 20 anos, porra. <laughs> mas tá no casei... Instagram é Tá no Instagram, né? O que que é? Eu digo no Instagram. <laughs> você vê bastante gente. Mas é porque. Ah, mas, mas é, é que mentira. o bonito tá tudo igual, pô. É, mas Instagram, irmão. É mas verdade. É que a, as belezas estão muito igual, pô. Tão isso mesmo. daí. Eu tava, eu tava vendo sobre. Quando bateu 8 bilhões de pessoas lá. Tava. Pesquisando, né? Porque eu tô fazendo umas piadas sobre isso. Uhum. Em 1920 tinha 2 bilhões de pessoas, né? Tá. E agora nós estamos com 8 bilhões. Então foi em 1920 anos, bateu 2 bilhões. Em, em 100, 100 anos. nós subimos 6. É, é. E aí você pega a média de filho, era muito maior. É muito maior, tipo, 1900 pra baixo, era 12, 14. Não, sim, sim. Fora os ameaços. Isso é fora os alunos dos ameaços. Os que não vingavam, que era fora. igual o Peixe é. e beta. Os, os filhos duravam 2, 3 é anos é um, é um e já, e já ia. Ela é família. Peixe beta. E aí foi Peixe ca... beta. Porque dura porra por dois anos, é, dois anos, beta. dois, três anos, é, agora, é, Não, não vingava velho. E aí, aí, eu tava pensando, como que eles tinham mais filho e eles eram muito mais feios né? Você pega a foto dos seus bisavós. Eu é, não tinha a sobrancelha não, de canetinha. Não, cara não, 35, não cara de tinha, o cara com 35, o cara de 60 bonita. O dente de cavalo de raça, é, não, sabe do? É, que é. a pessoa é exatamente, que fez gargarejo é. com é. alvejante, não, sabe? É. Não Essa tinha, aqui, é era a turma toda torta, é verdade. O quechão de sapato social da tua Pessoal da congregação. Do, do EPG, é, a a, a roupa, a roupa EPG. era do família. antigo Não joga, po... joga no é. Google 1900. Não, Marta, fala, Caralho, é joga fotos, né? imagens 1900. É uns, uns velho meio assustado é. assim, umas é. velhas. Não, pra... os caras de 30, né? Mas com cara de velho tipo, já. Era tipo uns, uns assim, ó. Você dava é. uns um 60 e pouco, aí tinha exatamente. 20 e pouco. Exatamente, é. pouco, Quantos anos você tinha aqui é biza, tinha 20, é uma véia que tá também trabalhando desde dos oito, a porra da véia. E já teve 13 filhos, né? E aí minha é. amiga, é. e aí minha <laughs> amiga falou assim, ó, eu eu tava falando sobre é. isso. A Renata até que falou. Ela falou: "Afonso, as pessoas não são, elas não são feias, elas não eram feias." Era outro padrão de beleza. Exatamente. Porque o padrão muda. Então, se você jogar, tem um. Eu vi um, um numa revista até que era: tipo, a cada 30 anos existe uma mudança de padrão de beleza. Então, 1900 era um padrão, 1940, 50 outro padrão, 1980 era outro padrão, 2000, você pode ver que foto de 2000 já ó, é diferente do é, de agora. É, já. É. E agora 2023 é. é outro. Então, se você pegar uma pessoa que era bonita em 1900 e trazer pra agora ela não vai ser bonita. Porque o padrão era outro. Uhum. E essa é a vantagem de ser feio. Que o feio é atemporal. Atemporal, você tem o razão. O feio é feio em qualquer época. época. Ou não qualquer coisa razão. a gente pode Pega falar um que a marcha, gente... Pega o Márcio, leva pra qualquer época não, do ano pra você ver. eu posso falar que eu sou bonito em 1900. É, não, é, você é, isso, é não, você é feio. Não usa uma é lente feio. que cresce teu olho. Não. Você é feio em qualquer lugar. Essa é a diferença. Você não é bonito em 1900. Você é feio em 1900. Só que você é um cara conciso. que Você é feio agora. Tá. Se levar pro futuro, você é um feio do futuro. Tá se bom. levar pras cavernas, é um feio das cavernas. Você vai ser feio em qualquer cara Tá acabando. Não, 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 eu tô defendendo, pô. Ele é um cara. Tô tá é... defendendo. Ele é filho das convicções eu dele. Tô defendendo. É. E o grupo chama 4 amigos. <laughs> a gente se defende. É é isso, pô? cara é um feio. Você parece. Parece, ele aquele, isso é <laughs> parece aquele peixe telescópio. <laughs> e eles eram é horrorosos. Né? Você é parece que um telescópio. Feito, sabe né? o, <laughs> o, o telescópio, Bola? Hubble? Quem? Não, o peixe telescópio do aquário. Humble, é, tem um que pouquinho tem da que é o peixe zoiudinho. Já viu o peixe zoiudinho? Parece você um pouco. Zanudinho. Zanudinho. É os peixes japoneses que chamam de peixe dourado, aqueles dourados zoiudos. Peixe telescópio. O Márcio é meio caricatural, então ele tem bastante pug, eles mandam muito pug. Eu tenho pug, verdade. Eu tenho uma ah, história não. você. Você é o peixe lado. telescópio. <laughs> Aqui, é O peixe telescópio, ó. Tá vendo? É. Te é pele... Aqui, ó. É o peixe telescópio. Ah, ah, sim, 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 <laughs> <bem>. sim. <laughs> ó. é Sim. É. é porque Ué, ele é zoído. Põe na tela, Isaac. Bota peixe telescópio. Ele é zoído. Vai aparecer aí, ó. Parece você, cara. É peixinho dourado com os olhos bugaiados. É, tem que enfiaram o dedo no cu do Dourado. Não, é O quê? <laughs> Toma um pior do nada. O pior é que eu não enxerguei o pé de mim. Passou no faró vermelho, <laughs> né? <Deu no> <laughs> oh, segura aí atrás, caralho. <laughs> olha lá, olha lá, olha lá. E aí, Marcinho? Tem cara de mal moral. Mas, é verdade, mas, tá mas lá. não tem essa boca, senhor. Faz é. a boquinha, ó. Lá. lá. Olha lá. Corta aqui, vai lá, vai lá. Olha lá. É igualzinho, velho. É é Obrigado, velho. É que esse tá com olheira, ele não deve dormir muito. Esse não tá. Legal, esse é o William Wack dos peixes. O <laughs> William Wack tem uma... Não é possível que ninguém fala pra ele, pô. Não, e você ele conhece ele pessoalmente? Porra, não. Eu, se eu, a primeira coisa que eu ia falar... Vai tirar um cochilinho, meu irmão. Tá William com as oleiras. Você viu as olheiras dele já? Tá bonita. Tá chegando na boca. Parece que ele caiu naquela pega, na pegadinha do... Do Silvio Santos, lembra? Da, do binóculo. A ficar preto. É, <laughs> da, da graxa. Não, e o William Wack, aquele humor dele... Ele dobra a dose, pessoalmente. É mesmo? É. Eita. Ele é um cara que Caralho. não sorri pra nada. Tudo bom, Elevac? Tudo bem. Pô, é legal te conhecer, prazer. Tá bom. <laughs> meu <Mesmo risos> <marado>, Se você <laughs> tiver. Puta cara Se você bom tivesse bom bom, o falado, sono o que ele dele, <laughs> conheci um cara aborado. Com é... aquele sono dele, Porra. pô, é só sono, né? É só... sou, sou fã do seu trabalho. Faz a cara aí, essa cara que você fez. Sou fã do seu trabalho. Nem obrigar. Tá bom, legal. Ah, <laughs> parou, o cara só tá pensando em dormir, pô. O cara entendi. só, tá só queria é, tirar um cochilinho. O é um cara sério, pelo que eu vi, assim, 24 horas sério, eu acho. É mesmo, é? Ele é. Piada boa. É. Não uhum. é um cara bom pra ir na, mas no mas show. é chato. Eu acho Não que já começa ser. a ser chato já, né? Porque eu acho que passa do sério pro chato. Tem uma linha tendo bem, do, bem. Do, do, do sério pro chato. Acha tem umas pessoas que é, é séria, mas são simpáticas. Aí tem umas que são séria e chata. É sério e pau no cu só. Mas a pessoa é chata? Que que é que tem níveis é, de chat. É de da, chatice, da natureza, né? é exatamente. É, tem nível, tem Eu o nem chato. Que é, chatinho. é que o um antipático e tem o um chato, né? Que o chato é o ah, meio cricri. O, -cri, é. o meio oh, meu. reclamão, reclamão. É, e, não, e, não, e a pessoa não precisa ser assim, brava, ranzinza. Eu tenho uns brothers que são felizes demais, de tanta felicidade, eles são chatos. Faz o 360, né? Ela, hum, ela até passa, sabe, né? Qualquer sei, coisa, sei, ah, mas sei, você sei. não me chamou, caralho, Eu não te chamei porque eu não quis. <laughs> Pô, Porra, não sou obrigado a te chamar. Não, é, exatamente. é um chamão, não, né, um chamão, meio sentido, né, um chamão. você postar, gente, tô indo ali dar uma cagada. Pô, nem chama, caralho, irmão. Já Pô, nem tu, chama, você chama pra tudo, tem quantos aí? anos? Pô, Doze, eu, caralho. Vem é aqui acender não. a churrasqueira ali, sabe? Porra, exatamente. Né? Tá de boa ali, o nego chega numa alegria, dando umas 80 sem nem, que nem a gente pega. Vai, caralho, bicho. Lá na quadra, mano, tem um cara que chega assim, a gente tá jogando lá. Aí lá na cota tem um cara que ele chega e fala assim: Aê, quem ganhou, ganhou, quem não ganhou, não ganha mais. Cheguei e ninguém ri. Tá. Porque é só chato. É, exatamente. é, é, é isso só mesmo. chato. Você não vai ganhar, meu irmão. Você não vai perfeito, nem entrar. Você é. não vai nem entrar pra jogar. Exato, não é nem né? quer. Nem chegou o jogador é. caro. Chegou o jogador caro. Joga porra nenhuma, caro. caro, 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 caro. Ninguém chamou tá. ele pra jogar. Se você tiver irmão. algum problema de saúde, Ninguém e o chamou é o cara pra jogar. Ninguém chamou. Ele chegou ali de, de encherir é. E esse é aquele que responde o WhatsApp antes de você mandar a pergunta. É. Exatamente. Tava escrevendo aí? Ele falou, tava escrevendo aí. você ia me chamar, não, caralho. Não ia te chamar. É que eu vi digitando, eu vi digitando. <laughs> de, de, de... <laughs> mas é engraçado que todo, todo meio, o um, um, um grupo de amigos sempre tem tipo, tem, figuras né tem. tem o chato, mas é porque cada grupo de amigos comporta menos, então tem uma ou duas vagas pra chato se tiver o três, já fica meio Sim. gente, vai ter que excluir um, meio BBB você tem que ir tirando né, Exato. e aí, eu também tô, eu tô com 34 anos, você tá com quanto? 47. 47. 55. 55. Eu tava lendo um negócio que diz que os amigos que você fez até os 30 anos, basicamente, vão ser os amigos que vão te acompanhar pro resto da vida. Então, tipo, meio fechou o portão do Enem. Esses tá, idiotas tá fudido, que você conseguiu, uhum. é isso. Esse tá fudido com Por quê? Ah, porque já é 30 de amizade? Ah, não, mas... então é isso. Não, ah, agora não você fala mais, novo. tá entendendo? Eu tenho amigo, não. Novo. Então, mas você te, tem amigo, amigo mesmo? Que você é. fala. É, é amigo, amigo, amigão. Depois é. de ideia. Depois o meu, de velho. Meu é meu é ah, não, mas é porque tem assim, ó. Depois que você passou de uma idade, você tá 47, você falou? Sim. Passou dos 45, você já entra no velho que começa a fazer amizade só por reclamar. Então, um reclama, o outro reclama, já. É e gostei já desse cara. Vi, é, esse cara é legal. Você é, começa a gostar das pessoas que boa. desgostam das mesmas coisas que você. Exato. É, o outro. É, eu falo, hum. hein, <risos> <risos> fala, a mesma liga que eu. <laughs> e aí já corre é igual o pássaro. É, <laughs> é Verdade. Foda. Pô, mas eu, é fiquei verdade. Pre, eu fiquei preocupado com isso daí. De, de verdade, assim, ó. Porque. Eu, eu achei que era mentira esse negócio. Porque, é assim, você tem amigos, claro. mas você tem mais dificuldade. Você já não confia mais igual. Confia. Já... É mesmo? Confio. Caralho, não não, não, não confia. Não, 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 só... Você Ô, cara, acaba eu, tomando uma você... toma toba que não confia. que não, não, eu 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 não não como é que você, você confia, não? Porque você sabe para onde você tem que ir. Tipo, puta, eu não posso falar isso pra aquele cara que ele vai contar para todo mundo. Eu não posso falar isso porque ele vai ficar chateado. Eu posso, você começa é... a adaptar os seus amigos. Você acha que você tem amizade de agora que é mais amigo do que os amigos das antigas? Sim. Caralho, mano. Até isso? porque eu mudei de estado, né? Ah, mas daí fica fácil, pô, daí também, é, também. também aí é... coisa. Vai cortar a porra dos estado, amigos, velho. É é é. Você conheceu o bola, bola depois de 22 anos, ele não era, era meu maior inimigo, era o Bola. Não, não era inimigo, era, era inimigo. A gente brigava, o mas é uma 30 anos. Se alguém chamasse para uma festa, eu ia o Bola falava... se eu chamou ele vou. eu não vou. Então, e hoje é um dos melhores amigos, com menos de 30, o cara deu com o padre, pô. O cara da minha filha. Aí não sei. Eu não sei. Na verdade, na verdade, é, não era bola, é que faz amigo. A minha pergunta é: como é que faz amigo? Questão, deixa rolar é, é, igual mina. Então, deixa rolar, esse é o problema, pô. Esse exatamente. é o problema. É, a gente não sabe fazer, como fazer. E tem época. Eu tinha uns puta brother o da faculdade, é sazonal. época minha de faculdade. Eu tinha brother que era carne e unha. Irmão. Aí a saiu ali, via, acabou a facu, Você veio um pouquinho, depois não vi nunca é, mais. É ciclos, né? É, mas, mas então, é a mina que separa. Quem porque... manda é a mulher. Você pode ter seu melhor amigo. Se a tua mulher não gostar da mulher do teu melhor amigo, acabou a amizade ali. Ah, mas ah, aí. Isso eu Opa! Que, cara, eu não sei. Mas você não, é meu tem lugar que ser... de não. fala. Mas você tem que ser meio é fracão. É meu lugar né? de fala. Aí, ó, olha lá. Você tem que ser meio fracão. Não é meio fracão. Você não se quer mais nada. É você não vai perder você amizade. Você dorme com barulho. Ah, não, não dá pra mas dormir é, com eu, barulho, Não, não. Eu Concordo aí com isso? Não, é eu concordo com o Eu não posso opinar a respeito disso. Eu não levo a Você pode dar uma distanciada agora, perder amizade. Não, não perde amizade, mas dá aquela diluída, porque você quer sair. Tudo bem, vai aquela mulher. Isso acontece. Não, você vê biz... tua mina é. com cara de cu, né? Ah, pa, não, aqui. Eu sei, eu sei você que. Você não quer dormir com barulho? Eu não, não, eu não sei é. desse é. ponto, que não é, meu, não é meu lugar de fala, mas eu sei tipo, de amigos que começam a namorar e se afasta dos amigos solteiro uhum. porque vira meio é, coisa de raça então só pode andar é, gente que tem relacionamento com gente que tem relacionamento solteiro é, mas com solteiro aí é meio normal né irmão é porque é. a mina assim não se adaptaria putaria com, putaria, com solteiro então a mas a faz, às vezes hein, você nem é da putaria. se é uns cara um solteiro mais uns ser, uns beijos banana mas, entendi. Entendi. mas elas falam Porra, ele pode desvirtuar o um é caminho é isso eu acho que é mais pelo Bora, é. pelo diabo tá tentando de é. ah, mas ela não vai saber entendeu essas coisas assim que você não tem razão você não tem você não é casado não sou solteiro tô livre livre total Fazer 10 anos que eu tô solteiro já. 3.650 dias. Porra, Matou... que é uns um 7 solteiros. Esses 8 anos você foi as asforra, hein, pai? Eu, eu, eu fiquei aqueles 8 ruim. É. E aí, quando começou, eu entrei no 4 Amigos, começou a virar. E aí, meu amigo, aí parecia que tinha é um largado no bichinho. <laughs> levantou que, levantou, que, levantou, amigo. levantou os Levantou, Levantou Levantou os freio abrindo os pariu. Imagine! Eu não comia ninguém do nada, eu abri um armário e começou a cair um monte de meu... buceta em cima de caralho. mim. <laughs> aí eu aproveitei, eu aproveitei. Teve ali entre 2017 e 2019, eu aproveitei pra caralho em 2019, eu já comecei a puxar o freio, porque tava. Muito, e agora eu tô mais tranquilo que eu já comecei a ficar mais velho, tô mais cansado também. É. A gente tá trabalhando pra caralho, então eu tô meio. Já tô muito mais tranquilo do que eu era. Você tá jogando de cabeça em pé, o meia que já não, tá não. Eu já tô assim. Eu já tô assim, de. Toque me viu aí. É, sim, nem sim. corre mais. esperando. Só é, só é, corre, a bola é, chega. É, é isso, eu tô, <laughs> mais, eu tô mais tranquilo agora. Tá seletivo? Você é seletivo? Não, tá doido, eu sou feio, pô. Feio, o feio tem que. Ele tem que pe pegar os feios. Para chegar nas bonitas universo universo ele devolve. Atenção minas que são minas que são afim <laughs> do Afonso já sabe é, chegou. Hum. Não tem essa, ele não escolhe. Acho que então a gente quem chegar a... primeiro, Acho é isso? Acho que a gente tinha que dar até um presente pra ele ficar bonito, elegante. Vamos dar um presente? Por então favor, tem. pega aí o presente Presidente pra ficar bola. top. Pros Os dois, pronto. Insider. insider. Aí, é, aí mano, ó. Toma. Insider. Uma t-shirt é, de, de categoria, né, meu Bola? amigo, é a melhor t-shirt que você vai usar na sua é vida. Tem cueca também? Eles dão umas cueca. as cuecas. A cueca é boa demais. Tem um carinho no ovo, né? As cuecas dão... Eu tô de cueca aí, Insider. Eu tô. Aí, ó. Eu não vou mostrar, mas eu tô aqui. Isso aqui é muito legal. Rapaziada, você já Passeada passou a mão no bumbonzinho na cuequinha o da Insider? insider. Já. já é? lateral. Eu, eu, eu vi com o Tesão e não era, era nem mesmo. o meu. <laughs> Olha só, é, não era nem ó, o meu. o Insider, né? É, foi o pravostar de Insider. É de cueca, eu passei. É Bola lá. O que eu usei não de Insider passar. na viagem. É mesmo? É, é prático? Cara, eu é botei na mala demais. porque a mala é massa. É. Ela vai se moldando no corpo. Você pode usar a camisa dois, três, dias. pode usar. É um, um não, não guarda, guarda odor. Não guarda, migão. Você não fica fedendo. Mas quando que a é maneira não. também, né? Essa aí, tech t-shirt é coisa. Ela se do outro molda mundo, no irmão. teu corpo, irmão. É anti odor, é anti, dá Dura. Né? Não vai desbotar. Você vai usar um tempão. Então é boa, cara. E é Leve e O E eleita aí, daí, ó. Usa o Tica 12. É isso aí. Você tem um desconto legal. Vai lá, Tica 12 isso, É o um cupomzinho. Isso. E compra a sua tech t-shirt da insider, que é ah, sensacional. Você tá? vai adorar. É na boia, eu não tiro mais. E né? a é cuequinha. Ó, faz oh, o seguinte, ó, bola. Eu a, sempre a sempre linha é feminina, a linha masculina é muito legal. Eu sempre falo isso pra galera aqui: não precisa comprar mais do que o item pra início de conversa. Você, você testar, você não... testar. Se você nunca comprou o insider, compra o um item. Mas você vai se. Surpreender, eu duvido cara. que você não vai voltar lá e vai querer outro item. Outro. A cueca. Vai, vai ter a trabalho. Meia... Porque a é Tech T-Shirt é um negócio fantástico, é. que você vai adorar. Vicia, o bola, eu falava para bola. Eu só estou usando, olha, só tô usando olha, Insider. Isso aqui é um carinho, é um... É, ah, não, você é, não fica é, com ah, calor, é, é anti-odor. É muito legal. Vai lá, entra aqui, quer okay? conta aí. Tica 12 para você, desconto imperdível. Insider é demais, você vai ficar apaixonado. Por exemplo, eu vim agora, quase 20 horas de viagem. A sacoleta Nem, arrumada, ah, toda a roupinha arrumada. Fui dormir gostoso. Parece um... um, um Pô, meu irmão. Insider, Insider. meu amigo. Valeu? Vai, vai na nossa. Lembrando que tem show pra vocês aí. Tem isso nós vamos, hein? Do nós Quatro vamos. Amigos, dia 6 e 7 de maio. No 6 vibra, e 7, 7 de maio. maio no, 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 vibra, no Vibra. No Vibra. Maior de de show da história casa, do Quatro Amigos. É o antigo Credicard ali. Isso, isso. É o Citibank. Citibank. É antigo Citibank. Antigo Citibank. Ali, aquela casa gigante. Gigante. Vocês vão tirar onda, hein? Ah, e nós vamos estar lá de testemunha sessão. 6 e 7. Vocês vão tirar a onda, cara. Es, vão gravar olha... o especial Quatro Amigos, então você Pô, não pode perder. Demais, Legal, né? velho. É a volta. Depois, na, na, a última fila foi em 2000 e final de 2018, né? A gente gravou o especial do Quatro Amigos lá no Rio de Janeiro. Tá no YouTube até. Isso daí eu acho que tá com mais de 5 milhões. Gravaram aonde, irmão? Lá no Rio de Janeiro, Teatro Bradesco. Foi legal demais, a última fila. É... E aí, desde então, nós nunca mais fizemos. Então vai ser. Uhum. Ah, tá, vai ser foda. É. Vai ser foda porque vai Dá ser um a volta pra na barriga. Do... Né, Não, de cara. falar, agora eu já, já sabe quando... eu Aquele negócio é. de. Puta que pariu, nós vamos ter... Eu tô falando pra vocês e minha cabeça tá... Cara, nós vamos fazer isso de novo. Isso é muito bom. E cara. a dor. E a é dor. Do, você sente aquela dorzinha queimaçãozinha que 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 de o... é refluxozinho. É horrível. É um é um refluxozinho, é. né? Ziu. É horrível. Ziu. Aquele é horrível. friozinho, mas se tá sentindo isso é porque vai ser bom. É. Meio... Mas é muito sim. maneiro. É muito sim. maneiro, sim. maneiro sim. isso. Sim, sim, sim. É. Adrenalina. O fazer stand-up, o estar tá no palco, é uma coisa muito doida, né, cara? Que a gente tá falando, a gente fez agora Uberlândia... Duas, mil, duas sessões de 2.500 cada, cada sessão. Caralho. Gente pra caralho. Fizemos Rio de Janeiro. Sábado duas sessões, sim, é 3 mil, 3 mil e é domingo mais 3 É muita gente olhando que um legal, cara sozinho é. com o microfone sim. falando umas Por besteiras que, eu falo, que a gente tá falando. Meu, pô. fazer stand-up é foda. Tipo, cara, cê, é vamos foda. Vamo pra parte boa. O negro ah, tem que ah, ser bom. Ah. Piadas do hype da, da, das novas notícias. Eu adoro. Os assuntos do momento uhum. e a, já mando uma debate pronta. pronto Eu gosto muito, tipo essa do Naldo, aí tem a, a do Evaristo com a Virgínia. Assuntos no cotidiano... Porque o gostoso é isso, o show vai se moldando. Deixa a vivo, né? Deixa a vivo. Cada né? semana sim, tem sim, uma piada sim. nova. Sim, eu acho que eu acho que esses, esses temas que vêm no hype, eu acho bom para você alimentar a rede social, né? É, isso é ótimo, Isso bom. é bom para alimentar a rede social. Você faz uma piada que nem. Cara, a gente encontrou com o Naldo ontem no, no aeroporto, né? Ele tava. encontrou. Aí a gente ele foi de encontro voo, a ele, né? Porque ele não tem nós ideia coincidente, é, né? E aí ele tava ali e tal. E aí ah, você mandou mentir. Yeah. <risos> <risos> mentira, mas, assim, que eu te encontrei aqui. Deve ser muito ruim e você ficar tá... famoso por ser Puta, mentiroso, né, E queria... ele é gente boa demais. Não, ele é gente cara. boa. É mas, gente boa. Mas, mas ele é gente boa e a gente tem que agradecer ele até porque ele que fundou o 4 Amigos, né? Depois que ele tirou a foto <laughs> ele vai fala, falar pra todo mundo que ele que fundou o 4 Amigos. Ó, esse, nenhum se conheceu, eu apresentei eu ele. Eu apresentei ah, eles tá, tá. e tal. E ele fundou o Pânico também. Tudo, Sim, fundou foi, tudo. Sim, foi. Coitado, mas ele caiu na pior eu acho assim da da quando é tipo Cenourinha que veio aqui outro dia, o cara contou aqui. Puta sacanagem. Puta, puta que, sacanagem, que pariu. Cara. Não, pega o apelido, fudeu. Não sei se O mesmo lança Sim. uma mentira. Mas ele tá bem Enfendeu. Mas eu ele. acho que ele. É você que é cara. Até hoje. É, que hemorróida. Até hoje. Entendi. Então, Aí mas, eu, mas eu acho que ele é pro... eu acho que ele, não, não, ele tá aproveitando. Eu acho que no começo ele ficou meio puto, mas agora ele, ele vestiu a carapuça mas, pra, mas pra monetizar. Tem, mas, mas tem que aproveitar, mano. Aproveitar também. isso, pô. Porque é muito mais fácil mentir do que falar a verdade, mano. Muito mais fácil. Aliás, é muito melhor. E, admitir, ele ficando, a verdade e, é chata e ele ficando bravo não vai parar de, de, de acontecer E é como se ninguém mentisse. Ninguém é. Sim. Todo mundo é sincerão. Todo mundo, todo cara. Todo mundo é sincerão, Sabe o que é engraçado? Porque, mesmo se ele prove agora que é verdade, que tipo o bagulho do tênis lá, parece que ele provou que é verdade mesmo. O Anderson Varejão, se eu não me engano, contou a história de verdade. O Lebron encontrou ele, elogiou o tênis dele, não sei o que... Só que meio que fica... É o jeito que é conta. É o jeito que conta. É o cara, cara exatamente. demais. que é muita mentira, Foi velho. eu falei. Eu, eu falei aqui já. Eu fui atirar em Miami. Aí, pô, tô atirando. Acabei de atirar pra... O cara... Você viu de quem do lado que você tava? Eu falei... Não. LeBron James. Tava atirando do teu lado. Ele tava atirando. E tava mesmo. E o não... tava da outra. Ah. Eu não... Eu, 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 mas eu não, eu não sou um cara que era ligado... de tô ligado certo, em Eu baquete. também não sou nada. Nem... Então, não, pra não, mim, era um... O tio de 2,40m, uhum. mas porra, não me liguei. Uhum. E o Café falou: Brown James. Eu falei: porra. Maneiro. Eu encontrei o. Steve Wonder. O Steve Wonder. Você, tá, você tá entendendo <laughs> a diferença de você contando? Você contou assim. Você contou, eu tava tirando, o é tava que eu falei: Aí, meio... Imagina Agora, se eu tivesse uma falar... foto com o cara. Le... É isso. Beleza, Fui ó, atirar com ele. É, exatamente. É. Eu acho que ele foi. Ele que me ensinou a tirar. Ele foi. Eu errado. acho que ele queria. É, é, é que exato. a história fica sim. muito melhor ele contando. É, claro. Você contou exato. de um jeito mais simples. Mais mentira. E é verdade. É. Só que com a mentira, ela deixa muito mais maneira. É, e o Lebron olhou e falou. Me convidou pra fuck tirar. Fucking shoes. Seu Zica Nakatê. Seu Zica Forefriends. friends. bora, O Lebron cantou a musiquinha do. Vitor. Hello, é. Ô, bora, é. E se você tivesse tirado uma foto com o Lebron ali, Ia você poderia legal. dizer: fui atirar com o Lebron. Você poderia. É o jeito que controle você compra. da narrativa. É o jeito que você compra. É que você é compra é. Mas não concordo: eu vou defender o Nau. Não, mas nós estamos defendendo ele. Ele é, não estamos falando que... Ele, ele ele, que... ele mostrou foto com os caras Mas é muito mais legal. É dele, cara. É muito pô. mais legal. O Ariano Suassuna falava isso daí. É melhor você mentir pra... e contar uma boa história do que contar uma verdade chata. É isso aí. É, é, é. É. Não, é. Você vai incrementar, ainda mais você tá num podcast. Ele claro. vai contar com todo o frufru. Só que o problema é que ele é, também ele foi muito, entendeu? É tipo falar: tomei café é, na lua. É, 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 é. Os é, caras é, cara, é, não um café exagera. na lua. Eu peguei o SpaceX e tomei um café na lua. Não tomou, irmão. É. É, você é não verdade. tomou. Apesar, Apesar de, de que ser encontrou, mas não tá foi. Bom. É, sei lá que é. diabo. você falou, <laughs> pô, Peguei a Apollo e fui. Não, não foi, não, sei, mano. não, então não foi. Então, eu acho que tem que ter um limite, pô. Tem é, que ter um limite é, do negócio. É, exatamente. Exato. Porque, porque isso daí já entra, <laughs> esse, esse tipo de história já entra no campo da fofoca, né? Que já entra no campinho da fofoca. E caiu na, na. A fofoca hoje em dia, ela é. Move o mundo. O mundo ela... tá aqui por causa da fofoca, legal. aquele livro do Yuval Harari lá, o. O, o Harari, o, o sim, Sapkins? Sim, ele sim. fala sim, que a gente só chegou até aqui por causa da fofoca. Claro. Oh, não foi o fogo, é, não foi mas o. Coisa... É, ué. Foi a fofoca, foi. Foi falar do outro. E o Homem eu, das Cavernas queria falar que o outro tava sendo estivado. Mas também depois qualquer coisa que você fale vira mentira, né, irmão? Exato. Eu acho que. Isso que você se fode, entendeu? Uh, ele pode falar a maior verdade do mundo. Que a a fábula lá do. Ó, o lobo. Não tinha lobo nenhum. Ó, o lobo tem o logo mesmo é, ninguém, ninguém... Seu cu, ninguém te ajuda é. <laughs> não, mas é que nem a gente o viaja não pode falar nada, a gente cara. viaja com o solo por exemplo e aí mano o que eu já o mais ouso de produtor é falando assim eu fui o primeiro produtor que trouxe fulano aqui cara não dá pra acreditar eu imagino, nunca eu imagino a gente só concorda eu falo é mesmo ah, que legal entendi qual é? maneiro que legal eu que legal, fui é. o primeiro que trouxe aqui não o tinha teatro Cavalcante, aqui é. eu reformei o teatro e tal por mais seja verdade você fala não foi você hum. é né? <laughs> Não foi você, meu irmão. Não é tem como. Mesmo. É isso Não mesmo. tem como. Porque depois qualquer verdade vira mentira, é exato. cara. Mas é, é um bagulho que você fazia, que a gente fazia muito escola, a gente fazia muito isso. Ah, quando você estava com esse final de semana, se aumentava. Porque pra ninguém caralho. pode provar. Ninguém, pro... ninguém provar. Não, a partir do momento que ninguém pode provar aquilo, você pode falar qualquer coisa que aconteceu. É tipo quando tipo você. Uma vai... famosa que você já ficou, um bom corte. Um bom, um, bom corte uma, agora. Uma. É... Scarlett Johansson, você acredita? Ah, mas Escar... jogou uma gringa, não, você afinou. E, ué. Jogou uma Brasil oh, aí. Uma coisa pode sair com é. o LeBron James. E ele não tem Brown e eu não posso comer aqui agora. Não, a não pode Tio pegar a Scarlett Johansson. Não, eu tô querendo o Brasil pra dar um bom corte. Uma. Uma, a... uma brasileira que você Marianna, já ficou. Marina Rui Barbosa. Você já <laughs> ficou com ela? ela? Você acredita? E ela que me chamou na DM? ela te chamou na dele ah, ela te chamou do chamou do nada tava naquele, no outro momento. por isso que o luva de pedreiro tá dando em cima dela pô. Ah, ele falou se aposto que o casal pegou sim. Sim. não e como é que é a, a, pô, a, eu nunca a, peguei a, nenhuma ele tá famosa. namorando a, a luva de pedreiro o luva de pedreiro ele não não tá namorando? namorando uma enfermeira eu falei já começou com a luva errada já, já ele a lua, começou ele tá lá, namorando né? uma enfermeira ele tá namorando não sim é só uma internet Porra, luva de pedra, namora uma enfermeira. Eu falei, caralho, já tá que com a luva O que ele faz errada? hoje em dia, o luva de pedra? que eu não faço mais A mesma mais coisa do... que antes, chuta a mesma bola Receba. no mesmo canto. Mesma coisa? Mesma coisa. Pô. É. Você Receba. Que... Receba, yes. chuta. A Graças bola vai. É ele tem seis, seis palavras no idioma dele. No, é, no ele dialeto. parece os bonequinhos que é. você aperta a barriga, né? Graças receba. a Deus, receba! <risos> <risos> e abre o bracinho. Se você apertar o a camiseta o faz o gol, tem que tirar a camiseta. Mas é. É, sabe que às vezes eu, eu, a gente. Esse dia tava meio <laughs> conversando sobre isso no, no carro. De... Tá comendo. Mano, os <laughs> é Que maravilhoso. É muito oh, bom, isso, né? é muito, isso é muito, é muito, muito brutal. Tá? Sabe por quê? Porque eu, eu esse dia eu tava conversando com uma amiga minha e ela, a gente tava falando sobre que as mina faz essa brincadeira de, ah, se tivesse uma pessoa, um cara conhecido para você transar, quem que você gostaria? Ah, sei lá, o Robert Downey Jr., uhum. que é o Homem de Ferro. E as amigas todas apoiam. Isso é muito foda. Por isso que funciona essa brincadeira pra mulher. Uhum. Que é sempre. Ah, eu queria dar pro Cauan Raymond. Ah, e é, as minhas, é, com certeza conseguiria. Se você conseguiria. É. é Agora com o homem assim. Você não, viu o que eu falei? Não. Os homens jogam Já pra baixo. Que Scarlett? Até parece que a viúva negra ia é. chupar o pau do Afonso. É. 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 Jamais. Jamais. Jamais, ela ia parar de lutar com o Thanos pra vir aqui chupar é. seu pau. Mas você sabe que a Scarlett Ela é casada e ela é. Mãe de um filho de um cara que é comediante no SNL, do ah, cara é? que apresenta ah, o bagulho. Eu não então, sabia. ou seja, tá dentro do meu campo de atuação. É, é. pode chegar é, até. Eu você o, Bem o, pensado. Cara, não existe Bem o pensado. impossível. Não existe o impossível. Dizem que você, as cinco pessoas que você conhece, você consegue conhecer o mundo. É isso, é o, a teoria das, dos apertos de mão. Você tá cinco apertos de mão de todo mundo, né? Você sabia disso? Todas as pessoas não, sabia, do mundo elas estão a, a seis graus de separação, que é. Você conhece fulano, conhece fulano conhece e conhece que vai, vai chegar lá. Vai chegar lá, ah, lá assim. a última pessoa. Isso é muito foda, né? É, é muito você foda. pensar, pô. é muito foda. É velho. muito, porque você é tá a quatro apertos de mão do Michael Jackson. Não, ele já agora não, não dá. mais. Agora não, mas eu digo, você conhece, alguém, você conhece alguém que conheceu Depende, ele. Michael Jackson. Depende, se você for... Do. Não, vou falar merda aqui, que daqui a pouco o negócio vai ficar puto mesmo. Né? <laughs> Cancelamento é chato pra caralho. É muito. Tá quatro para perder mão do Obama. É isso, do Obama. É exato. Você conhece o, o Rafinha, que conhece um, um, um outro comediante gringo que conhece o Obama. Que e conhece o é governo muito foda, americano pô. que trabalhou lá pô, e trabalhava conheço, com o Obama. já conheço o Naldo, eu tô bem perto da Não, turma. do Lebron, do Chris oh, Brown. O isso aí, tá vendo? Oh, tá entendendo? Onde, viu? Caralho. Só de ser amigo do Naldo, você já conhece Aí, muita gente Caralho, porra. Só o Naldo já, já te caralho. faz conhecer praticamente o mundo todo, né? Porra, a Gretchen, o Van Dame. O Van Damme, é verdade. Oh, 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 vocês conhecem oh, oh. a Gretchen. Conheço então a Gretchen. Então vocês estão a um aperto de mão do, do. Do Van Damme? Um aperto de mão de já pau já, também, porque ele já tava já... Louco. Eu já apertei a mão do Van Damme, Eu pô. também. Você apertou a mão do Van Dame? Então rádio. eu tô a um aperto de mão do Van Damme. Eu, é, entrevista eu tenho uma foto com o Van Eu também tenho. Mas eu amigo dele, né? Não. Isso é engraçado que a geração Z agora tá falando: quem é Van Dame? É, não tem ideia. Você que é da geração Z. Geração não Z não tem ideia. Ele é, é. um cara. Que ele era 1,60m, um mas Chimil. abria as pernas como ninguém. Ele é, fazia, é. O negócio dele era espacate e a bica, né? E a, bica, ele, a, e a bica. bica dele do final e era sempre. Ele tá cego. E lutar ah, cego. Ah, tem uns três filmes e que alguém joga coisa no branco. É. É. Não, isso. tem, tem uns três filmes dele que jogam alguma coisa no olho dele. Ele já não percebeu que ele tem que proteger é. o olho? Não. É, tá sempre é. aqui assim. Se fosse o Márcio, tá sempre aqui assim. O maluco tá sempre assim. Não, e eu vou dizer, hein? e bica, hein? E bica. Pode tacar qualquer coisa. É o Vandame com o pozinho no olho e o Lia sabe o do sei, sei. que Bom, sequestra filhos, sempre tem alguém sequestrando o filho, filho dele. Sempre. Filho dele, a mesma filha foi sequestrada 14 anos. Não, do, vezes. No, busca, eu... no Busca Implacável, é, os sempre. três, alguém. É. Meu irmão, você não percebeu que você é um pai ruim? Ele Sim. é um pai ruim, pô? É exatamente, ele então sequestrando porra. toda a toda filha, vez, toda verdade. vez Começa caralho. a olhar mais cuidado do teu filho, começa a dar uma atenção pro teu filho, pai porra, ausente do caralho. segurança, caralho, porra. É verdade. Sempre é começa verdade. os filmes dele com sequência de sua filha. Ele fala, mas também essa mina tem que parar de sair. <laughs> fica um pouco em casa, porra, filha fica, da puta. fica com essa porra também, já matei metade do elenco de Hollywood. <laughs> é, mas essa porra de, de, de ator é realmente isso, né? Eles se emplacam no, no tipo Num de papel tipo, e, no, exato, e fica vai. nessa porra. É. São, ai, poucos ai, que é. consegue, são poucos que conseguem, são poucos que conseguem transitar. É. Entre papéis. Ah, mas papéis. você vê agora como chama... Pô, o tiozinho eu adorava, que faz, fez As Múmias, eu... ganhou agora com A Albert Baleia. Ah, Freezer. Porra. Ele, ele é era, pica. Pô, eu via todos os filmes dele. É o da, ele o filme era, era um só um filme de ta... ação. Só de ação. Ele foi tacado na sarjeta, agora ganhou na baleia. né ele ganhou com um filme de drama, né? Com um filme puta você drama, tem... então. É. Mas o problema é que quando o cara fica muito, muito, Roto muito... famoso, né? o Tipo Robert Downey Jr. Uhum. Pô, qualquer coisa que ele foi fazer agora, você vai ver um homem de ferro. Qualquer coisa. Porque é. ele virou o um homem de ferro. É, que né que é nem Harry Potter, todo, todo Harry, mundo. Esse maluco do Harry Potter, coitado. Coitado, daí, não dá não, não, não é pra fazer nada. Ele, acho, acho que, que é ele todo um filme o ele nada, vai ter que andar né? com uma vassoura. É, ele vai, com é, um total. Negócio, meio com cara de Como perder, o, Jean né? o tio que fez lá os vampiros, que fez Batman, o último Batman. Hum, o... Eu não lembro o nome. Eu, eu sei quem que é o que brilhava: Isso. Robert, Pattinson. Robert é. Pattinson. Eu fui ver o Batman, eu esperava o dente de vampiro. Não, mas é porque ele fez um Batman meio crepúsculo também. É, então. Maquiagem. Ele passava maquiagem. Nunca Pô, a cidade isso. tá acabando só um pouquinho que eu tô passando é, o rímel da Virgínia. É o o cara, o cara tá, Coitado. O cara, reclama, o cara reclamando. sair ah, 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 saí de Batman aqui com, com a, a sombra da Virgínia, saiu tira, na chuva enquanto é eu lutava é com, com o pinguim. Você não acha que ele é o Batman, você acha que ele é um vampiro. É, mano, cara. Você, ele, ele, é porque ficou muito. Então, muito marcado. Isso daí, marcou, né? Marcou já era. Oh, é. é igual é. o Macau e também. Macau e Nunca esquecero, mais esqueceram de mim. Esqueceram o caralho dele. Esqueceram pra caralho dele. pense em alguém que esqueceu. Com força. <laughs> Não, mas Caralho, que é, que velho, que é tipo porra. uma. É ele é uma. É, é um dom e uma maldição ao mesmo tempo. Porque quando o cara fica muito famoso por um papel, quer dizer que ele atingiu muita gente. Ups, é. Muita Sim. gente. Mas ao mesmo tempo ele matou de um lado que todo mundo vai ver ele fazendo aquele papel. Ele pode ser qualquer papel que ele for fazer. Oh, o Michael J. Fox. Que é o do, do, de Volta do, do o Parque. É, ele é o do De Volta pro Futuro. É. Eu tava lendo a biografia você dele e falou hora, todas é. as outras coisas que eu fiz sempre entrava nisso daí. Sempre encaixava no, no De Volta pro Futuro. O Leonardo futuro. DiCaprio é um que fugiu dessa bolha aí. É, mas o Leonardo DiCaprio é pica, né? Você é. tem, tem, é. tem atores que. Pô, é que vão Eu tava com meu filho cheiro no cu da mina. Uou, já fiz assim, porque mostra que que... Ah, o do Lobo de Wall Street. O do Lobo de Wall Street Ah, o Lobo de Wall Street. você é bom esse filme. É bom, mas meu filho passou na hora, o cara cheiro no cu da mina. Eu oh, falei: assim, nossa, que, que ah, do... foi isso é, é o lobo de Oistrite. <laughs> é isso. Você né? passou. E eu, puta situação não, de merda. É, é um puta bom. filme. Ele, puta ele filme. Ele é, e ele consegue, Ele faz daí o, o, o regresso, que, que é, é qualquer outra coisa. O regresso passou na hora puta, Mas, mas <risos> você <risos> dá uma leve misturada. Você pensa assim: caralho, se ele, ele foi mordido por um urso, ele, caralho, ele só se fode. Eu disse que filho, ele não mas... sobreviveu. Mas, mas agora filme com o urso é... ele tá aprendendo. Tipo, aí, como se fosse isso. É uma misturada. Eu sei que o mundo já é chato, hein? Não, é muito chato. Do regresso? Eu, puta, tomando o cufur num cinema caralho. me deu um ódio, cara. <laughs> Exato, dá raiva. Ah, ele só se fode, fode, velho. É três horas um achado, só se fode. Só se o urso fode. come o cu dele e o caralho, ele continua vivo, <laughs> se fodendo. É o Titanic que morreu só Porra, congelado, velho. É, Porra, é coitado. Aí, Pegou um, tá um friozinho e morreu. Não, mas o Titanic, <laughs> mas, é mas o Titanic morre porque a mina é uma puta, aquela mina lá. É verdade, pô. A tábua, os caras já comprovaram que a tábua. Não, mas a tábua cabia os dois. Eu vi uma reportagem que o James. A e os dois é caras fizeram uma simulação. É a James a mina quer ir numa King, porra. quer salvar é uma King. Vai os dois, pô. James... Nunca dormiu num, num colchão de solteiro. Água, Nunca cara. dormiu de conchinha num colchão de solteiro, é a mesma coisa. James James é Cameron verdade. falou que, não, que os dois iam morrer se ele subisse. Por quê? Falou agora essa semana. Que se subisse os dois, ia morrer. Por quê? Afundar a tal? Ia afundar a tal. É claro que nem afundar, a tauba. não, pô. A talba não, não suportaria o tamanho da massa. Não, o, o maluco tá aplicado. aqui, ó. A, mina, a mina deitadinha e ele aqui. Mas cabe, ela fala, puta, não vai caber. Não ela vai, olhando é. assim, não cabe, não. Se é. ele cabe se assim, eu vou fica bem fica no caindo. cantinho, ela fala, hum, Ué. mas daí eu vou apertar. Tem os gatos, tem os gato, ela falou. Tem os gatos. Nunca andou num Celtin 5 atrás? Já. Você vai com metade da bunda no colo da Vai bonito. A tia vem no colo da tia. Você é com Vai 23 bonito, anos, a tia vem mano. aqui. Você mamou na minha teta, a tia falando. A gente, a gente saiu no Guarujá, era como mais é engraçada. Um bode militar. Fui, Fui sua mãe de comprou leite um, Comprou um escorte conversível. Pô, na época era uma nave, pô. Esporte Ninguém, ninguém tinha, era, era carro, cri... ninguém tinha. A gente ia pra praia. XLR. Pô, pegar pega as minas, o cara, ia ser foda. Pô, oh, subia seis no escorte. Caralho, é foda. Fez vão botar a mina no porta-luva, caralho. <laughs> Não dá pra sentar mais ninguém no carro. Sim. Sabe? E baixava a capota, saiu seis trouxas. É, achando que aí. E né? arregaçar, mas que jeito. Sabe que tinha um negócio que eu sou de Curitiba, né? Eu sou nascido em Curitiba e vim para cá quando tinha, sei lá. 40 dias eu nasci lá. Terra boa, irmão. Aí quando, eu tinha, os, é, quando eu tinha uns 40 dias eu vim pra cá com minha mãe é, e meu pai, que eles iam abrir uma portinha de jogo do bicho. Coisa legal, coisa boa. <risos> coisa, <risos> coisa besta, Não, isso aí não era Bobagem, nem. Não era, né? Isso aí não era nem que eu na época, Bobagem. né? E aí a gente, e, só que deu errado, e aí meu pai acabou virando taxista, não sei o quê, aí abandonou minha mãe e nós voltamos pra Curitiba. E sempre que a gente entrava no carro com... e sentava o homem na frente e falava, pô, é carro de Paulista, isso. quando tinha mulher, Aqui tipo, tem um cara e uma um cara e uma mulher, as e o cara é na frente, isso é. aí, falava carro de Paulista. Eu é. nunca entendi porquê, mas sempre repeti. Uhum. Por quê? Vocês que são paulistas. O carro o porque porque Paulista era assim mesmo. Não, não é isso não. Não é isso não. Por eu, eu, porque o do Rio e do Rio, assim, vai sair com a tua mina. Tá. Certo? Certo. Como é que você sai com a sua mina no carro com dois casais? Fica, eu e a mina, o não e a mina. Carro de Paulista não vai, os dois homens na frente e as duas é. minas ah, atrás. Ah, mas por quê? É como se fosse uma etiqueta, velho. Porque seu você seu vai etiqueta. bater um papo com teu brother, sei e lá. E elas e estão conversando lá atrás. E lá atrás, é. é. E no Rio não é assim. No não, Rio vai o cara é, vira, é, isso. é Isso. Aqui Porque não. Porque aí quando discute já fica um clima... Hum. Porque imagina, você tá aqui, ó. Aí deu bosta no rolê. Aí volta as duas minas atrás e você e seu brother aqui. Vai conversando pelo retrovisor brigando? Já teve num carro começa a brigar o casal e você fica só com a carinha de. Já, pra cara. Não, pode deixar aqui ó, que você fica com a é, carinha. É, vou descer. De, é... Deixa eu aqui mesmo, pô. Já tá perto de casa, tá 8 isso, quilômetros, Isso é muito é Não, mas véio. a Puta chance gente. de dar merda é menor em relação à, à briga. A briga do quê? O carro de Paulista ou o carro de Carioca? O carro de Paulista dá menos briga. Ah, lógico que dá, porque tá daí você é é um é, é, tá vai brigar quando chegar em casa. mais inteligente. Só vai brigar quando chegar em casa. Mas se é, é... É... se é carne nova no pedaço, pra, ambas, pra ambos, uhum. né, eu acho que é... o carro do Paulista é pior. É pior, pô. Você vai sair pra dar um rolê Porque com as as um, nova, o é nova, aí cada um tem com a mãozinha acho. na não não, coxa. A mãozinha na coxa é legal pra caralho. Mas quando jogar comigo. Uma das coisas mais legais de dirigir com a mulher do lado é o carro do Paulista. A mãozinha na coxa. A mãozinha na coxa. Tá de Cabral no meio do Oceano Atlântico é foda. Você é, tá querendo então. descobrir o Brasil. É quando é você sai com o Minha Nova, o carro São de Paulista caro. muda. Aí vai, aí, é o ah, aí vai casalzinho. Aí atrás. vai casalzinho atrás, manda O bagulho Exato. fica aqui, né? Vasco da Gama. É o famoso põe a mão pra depois. É, mas como é uma, que uma mãozinha é. na coxa é bom demais. O ruim é quando o é, carro é manual, manual você manual. tem que a cada. É, duas, é uma marcha é, e uma mãozinha na é coxa. Na época é. que não tinha muito carro. Eu sou da Não tinha muito. Você se via de qualquer jeito, irmão. Ai. Você muda com o cotovelo, a marcha, você... Yeah. você sabe eu que é faço... uns bagulho total, muito louco. Eu transei muito pouco no carro, sabe? Eu transei, uma, acho que uma vez, assim, no carro. Mas eu também, porque eu já fui bem mais bem Ah, mais gordo, a né? mudou tudo, né? Ah, tudo. <laughs> não, mas, mudou, mas ainda eu peguei eu cheguei aplicativo. a sair num Corsa. Não foi nem num carro, foi num Corsa. <laughs> que a gente transou. E aí, Caraca. eu lembro que eu tava... Eu, Caraca, é porque não tem irmão, posição, cara, né? Não tem porra. uma posição Achei muito séria. Primeira vez, e aí deitou os bancos. Aí eu, eu lembro que o, o, ah, o Frei de Mão sempre quer cometer o cu, É impressionante. O, a tara de, que Frei direto, de Mão tem, tem cu. É. é impressionante. Então, o câmbio razão. também. O Câmbio também. logo. Quer é fazer logo depois. É se você não for, vou eu. Vamos revezar. E aí eu, eu lembro que tava pá, dando na bunda ali atrás. Aí eu puxi, despuxei o feio de mão, só que eu esqueci de. Engagatar. Engatar o outro carro desse. Aí, só que eu fui, não senti, então, porque não, não tava numa reta, mas não tava naquele assim. Aí começou a mexer o carro assim, do nada eu só escuto um. Brum. Bateu no hum. carro. E eu achei, na mina gozou, foi, gozou fortão, né? Bum, Chegou <laughs> Chega a oh, o carro. Gozou fortão. <laughs> Caralho! Que gozada diferente. Caralho, bicho! <laughs> cara, cara já bateu o carro, achou com a mina gozou. Caralho, a mina chega a tremer o carro. Tá doido. Do do, tá doido, que constrangimento. Não, mas é que antigamente. <laughs> não, é muito constrangedor, cara. O constrangimento é de sair o carro e o constrangimento dos vidros, tudo embaçado. Os vidros é, embaçados é não tem é como. É forte. embaçado não tem desculpa. É o que ah, yeah. é álcool. Ah, mas não, so, vai mas, lembrar, mas você vai lembrar. Você vai lembrar. Você andar vai com um isso, de isso álcool e zoprolpilho. Tinha não no... lembra nem na camisinha. Cê vai lembrar lembra mano. mano. Não não vai vai não. Aplicar antes em casa, Mete o pé descalço. Ah, tá, vou ficar aplicando <laughs> álcool e Você tá você tá perto de transar com a mina. fala, Calma você trouxe proteção. Armado trouxe o álcool com balão. Qual o meu álcool e zoprolpilho? Para limpar o vidro. Você quer que se foda? Leva o álcool e é muito é muito para lá mesmo. Não deixa passar o álcool e aí eu lembro que você tem você teve de transar no carro todo embal passado você já vai indo, aí você dirigindo, meio ainda acabou de se gozar. E a mina é. com aquela flanelinha limpa. <laughs> a, laranja, <laughs> a laranjinha. É e no outro dia... Agora vem cá. Dessas coisas de mina. E quando você não quer dormir? A coisa aconteceu, é embora. Porque, quando você não acontece. quer dormir? Como assim? Não. Cê, ah, você não quer passar a ah, noite. não quer dormir é. junto. E como é que fica isso? Márcio, como é que fica aí? É uma não solteiro, situação complicada, né? Como é que se administra isso? Cara, eu a já... coisa rolou. Ai, tomar um café da Vamos manhã. Dormir abraçadinho, é. Dormir abraçadinho, Cara, eu já fui muito refém disso não consigo dar desculpa, não. Aí você não, não consegue? consigo. Mas assim. Você a... passa a noite. Então, aí eu tenho minhas manias, né? Que eu comecei a já me. Tipo, eu me mexo muito, tá? Então quando a gente vai deitar, eu falo assim, olha, não se importa que eu me mexo muito. Aí quando eu me mexo, eu me mexo meio agressivo, cara. Um tá? Não, é tipo isso. É, tal. Aí eu começo a falar à noite eu meio esquizofrênico assim eu já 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 Mas aconteceu você mete o louco. já, já muito louco não já aconteceu eu tá tão chateado Cara, de estar tá lá porque eu falei mano por que que eu fiz isso na minha nunca mais trago em casa e eu falei assim é a última vez aí eu falei tomei uma dose dosinha, né para ficar corajoso aí fui encostei só a barriga assim na cama assim de frente pra mim assim fiquei paradão ela Márcio eu fiquei quieto não respondi não ela Márcio tá acordado eu só fiquei quieto ai meu deus que medo e eu só fiquei quieto e aí, ela foi, eu deixei a porta aberta ligeira. Ela, ela abriu a porta aí, né? e saiu. Vazou. Caralho, Caraca, mano. Eu, eu, é mais fácil você falar assim: eu preciso acordar. Que é eu tenho exatamente, show agora. mas é vergonha. Pega tá a mala às três horas da prefere. manhã. Pega a mala, vou contar pra gente. Tá eu fui tá já... esquizofrênica aqui assim, porque assim, eu, assim, ó. eu já tá. tive que ir pra banda às seis da manhã. É isso aí, pô. Mas vou eu já. Eu já ajudei a Afonso já. Eu preciso ir pra banda, tem programa hoje. programa não é nove da noite, eu preciso chegar às seis, porque eu preciso. Vai gravar, Você sabe que eu tenho uma história. Eu já te ajudei. Eu já te ajudei. Não, a O amigo liga. Não, a Que assim, eu às vezes às vezes eu sou um pouco lento, eu confesso. O Afonso, a gente tinha ficado com duas minas. Imagina, imagina. Tava não. Pera lá, pensar, não. Pera aí. Não, pera aí. Que não tinha como ser rápido. Pô, Tinha ficado eu e ele com a mina. Nós dois não é um tempo. E tal, surubal, tá? Não. Noronha, Noronha, Noronha. Tipo isso. Duas minas e nós dois. Aí ficamos. Se arregou, E nós assim tinha se matado. Eu tava esgotado, esgotado. Aí, para tomei um banho, as minhas foram embora e tal. E aí eu tomei um banho e falei assim: "Cara, eu ouvi uma mensagem do Afonso, ele falou assim, tal, tá, não sei o que, mano, me ajuda aqui". E eu ia mandar mensagem para ele que eu falei: "Mano, você esqueceu teu óculos aqui". Quando eu fui mandar mensagem para ele, o óculos na mão, ele falou assim: "Mano, me ajuda aqui". Porra. Eu falei: "Cara, ele tava querendo o óculos". É. É. Aí eu falei: "Vou lá levar o óculos". Aí eu falei: "Tô indo te levar o óculos". Ele: "Beleza". E não combinamos nada. Quando eu toquei a campainha do quarto dele, eu falei: "Afonso, teu óculos". Ele olhou assim e falou assim, hum, hum. Falei, não é possível que em meia hora tem outra mina aí. Foi isso que é, aconteceu. Daí, é, o cara do, do mendigo no bufeiro. É, aí, ah, aí eu bati o olho assim, eu vi só uma perna assim, ó, na cama. E eu falei assim, ah você matou, né? Mano, caralho, tem. Tenho... Mano, aí eu. Tá bom, Afonso, desce lá reunião. Tá tendo problema. Só que isso aí já tinha passado uns reunião dois, três minutos. Três da manhã. <laughs> a Caralho. pior pessoa dando desculpa, Caralho, pô. Caralho. Aí eu falei, Afonso, reunião deu nossa, bosta. Véio. Deu bosta. Ele o quê? Reunião deu bosta. Deu bosta, reunião. E saí. Aí eu mandei mensagem pra ele e falei, mano, foi mal, foi a desculpa que eu arrumei, velho. Não tinha o que fazer. Ele, puta chata pra caralho, não sei, o que, não sei o que. Eu falei, mano, aí deu certo. Mas foi Pô, muito bom. Ruim. Se deu certo, Vocês que tem uma história que, que vocês até. Manhã, ou... Vocês saíram que é, ano é, do pânico? Eu saí em 18. 18. Então vocês estavam ainda. Ó, teve uma Comecei vez que eu, eu morava no, lá no 52, morava eu, o Nando e o Thiago. E aí eu e o Thiago tava nessa fase aproveitando pra caralho. E às vezes a gente queria só terminar de transar e parar. Então a gente se ajudava pra, pra dar desculpa. Um dia o Thiago não tava. Aí tinha uma, uma menina lá em casa. Aí eu fiz, puta que pariu. Preciso resolver minhas coisas, mas eu também tinha vergonha de falar. Hoje em dia eu falo abertamente de, pô, não, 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 não gosto de dormir junto, etc. Ou se rolar, dorme aí, uh -huh. tá tudo bem. Só que na época, não, eu não sabia como lidar com isso daí. Aí, o Thiago não tava. O Patrick Maia, do, pô, que veio patricão, aqui, o Patrick chegou aqui. Eu acho que ele até contou a, essa ele versão contou. da história. É. Uhum. Aí ele, ele chegou lá, aí eu escutei a voz do Patrick. A mina tava no meu quarto, eu saí do quarto, fechei a porta e fiz... Patrick, bate no quarto e fala que daqui... 15 minutos, o carro tá chegando para pegar a gente, tá? Ele falou, beleza. Voltei pro quarto, como conversando, eu, a Mina e tal. Deu 12 minutos, deu 15 minutos, o Patrick, tá, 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 tá. Meu quarto tinha um guarda-roupa aqui, então não dava pra cama ver a porta. Uhum. Aí eu abri a porta falei, e falei, aí, Patrick? Ele falou, ah não, só para avisar que o carro disse que vai atrasar 3 horas. Pode ficar de boa. <laughs> filha, filha da, da eu, puta, <laughs> Fechei a porta, voltando pro quarto. Caraca, no outro dia, a gente foi no, no pânico para divulgar o partido stand-up. Vocês estavam ah, lá ainda. Ah, e aí cara. o Patrick contou essa história lá. Quando eu chego em casa, tinha uma mensagem da mina falando assim: ó: Por que que você Não. mentiu? Era só ter falado Ai, a verdade. Eu fui igual aquele emoji assim, eu fui derretendo. Isso é péssimo. Mas situação. hoje em dia eu falo, eu falo a verdade, eu, eu dorme também. Eu, eu tô tão cansado que só apaga mesmo. Isso daí, é. se quiser me roubar, colar minha bola na Não, perna, vai acontecer. <laughs> o... Vai acontecer, pode acontecer. Isso aí é o risco que a gente Corra corre fora. Um Supermonder, o quê? Não vai conseguir soltar. É. Teve uma. Água teve... quente. Uma, ó, uma vez tinha uma mina lá em casa. Obrigado. E aí é... ela falou: dormia e dorme, lógico. Só que eu tava, tipo, tinha feito show de quinta, a segunda. 20 sessões, morto, cansado, cansado, podre, cansado. Podre. E aí, aquele negócio de quanto mais cansado você tá, mais, mais, mais forte fica o trator. É. Aí eu tô, fui dormir, pô, apaguei. Tomei uma melatonina, falei, vou dormir pra caralho a noite toda. Do nada, 3, 4 da manhã, a mina me balança, assim. Você tá roncando. Nossa. Cara. Aí eu fiz, ah, tá bom. E aí, dormi de novo, deu 20 minutos, Já era de novo. de novo. Você tá roncando. Aí eu falei, então... Tem um colchãozinho lá no quarto, se você quiser ir deitar lá no vai, outro, é, vai, pode vai, ir. É, pô, é, é, meu, cara. E aí? Em casa. Ela e ela pegou e foi. No outro dia eu acordei ela tava de, dormindo no colchãozinho e eu dormi na cama. Aí eu fiquei meio numa sensação de tava errado, eu tava, eu fui errado de fazer isso. Acho que não. Você acha que eu tinha eu, que ter acho que Não. Os incomodados que se mude, é, desculpa. É. é um Então, nós ficamos uh, meio nisso. Um problema é, absurdo. A foto de dela velho. sumiu no WhatsApp. Então, não sei se tem <laughs> a ver. É, tem a ver. Não, não, não tem, nada, tem, tem a ver. Não. <laughs> tem a ver sim. Tem a ver sim. É que, na, na verdade, ver. a pineia é um novo produto. tem vai sair, até a tão de você. Não vai arrancar à noite. Meu irmão, tava cansado, pô. Tava apagado. Ô, mas você falou isso daí do Sonâmbulo, lembra uma vez que a mina. Tô deitado do nada. Dormindo... No hotel... Santa Catarina... Do nada a mina sentou na cama... Para, velho... E virou assim... Pique e invocação do mal... E eu deitado... Isso assim, dei, cagava... Deita aí... Também. Deita aí pra dormir, pô... Deita aí... E ela em silêncio... Ela levantou... Foi até o, o cabideiro... E ficou andando igual o The Cinzas... Ih, caralho. Jesus. Meteu, ah, meteu o um Gonçalo. E velho, eu velho. olhei para aquilo e fiz, hum. vou fazer igual quando eu quiser mandar alguém embora. <laughs> é, pronto, melhor. <laughs> tá imitando o Márcio, tá imitando o Márcio não, fiquei com medo real, pô. Fiquei com medo eu real, acho que pô, eu acho. me cagar, me. Eu sou, eu sou aquele que não acredita no espírito, mas não quero que aconteça é, comigo. Não quer ver. Não. não duvido. Aí veio, ela começou a falar umas palavras soltas meio, é, amarelo, tá? Lá, lá, lá. Nossa. E você eu é, deitadinho. Sabe quando você dá aquela subida no Eredondo? Você fala: Não, oh, o demônio cara. não vai entrar debaixo do Eredondo. É, não A deixa Mina o pé veio, fora, sentou igual um, um, na postura, coisou, deitou igual um defunto e apagou como é que eu durmo depois? Eu falo, esquece, nem fodei, meu, é, eu vou é, Aí foi você pro eu colchãozinho. Dur... Não, não tinha colchãozinho nenhum. <laughs> ficou eu acordado assim, ó. A noite toda, assim, eu assim, olhando pra lá. Mas nós está no céu santificado. Ah, <laughs> ah, Nunca rezei caralho, tanto depois de transar. Velho. Roubada é foda, né? Roubada. Roubada. Isso é roubada. É, é ah, não é muito, também. Pô. Tem umas roubadas. Porque a pessoa é sonâmbula. E aí, só que eu fiquei com medo de, de acordar, é, porque tem. eu fui instruído por desenho animado. É, acordou, a pessoa morre. morre. É. Eu, eu também fui assim. Desenho animado, pô. Sempre sempre isso. Falei, eu mato se a se eu mina, como um é que eu vou... não acorda. Como é que eu vou falar pra polícia com ela cheia de vestígio meu no corpo dela? É, <risos> é <risos> assim, eu Mano. já vi, você sai. Eles vão passar aquela luz roxa, a mina vai brilhar igual árvore de Natal. Igual o cenário de vocês no escuro. <laughs> Fudeu irmão. Luminol, luminol. Fudeu. Caralho. É, Ai, mas caralho. Roubada cara, roubada. É mas Conta solteiro. Mas, é, mas, é, mas é engraçado. Ah, mas todo é, mundo passa o Ariano roubar, Suassuna né? fala isso né? Quanto é, pior de passar, melhor de contar. Quanto pior a história, melhor a história. É claro. Quanto mais fudida for, mais é aquela a, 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 audiência, a né? coisa de um dia ser. Um dia a gente vai rir disso. É que às claro. vezes demora é. bastante pra chegar esse um dia. Demora. Tem vez que você vai rir e os caras falam, não, ainda não, ainda é, tá ainda muito calma, cedo é, calma, é. calma. Agora ofensa, é, Os, os caras tiram muito sarro de você, do seu pai, né? É, é, é tipo, é, recorrente. É muito, é muito, é muito. Virou. Virou bullying. Ele é um bullying, mas é. Nós criamos essa fanfic de meu pai que foi embora e nunca mais voltou. Uhum. Porque meu pai foi, e aí minha mãe criou a gente sozinha, só que eu tenho contato com meu pai, etc. Mas ah, você uh -huh. Tem, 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 tem. E aí a gente. E como só é que ele administra isso? Pô, ele não, não pode reclamar. A partir do momento que você abandona o seu filho, você não pode reclamar é. de nada. Você perdeu a credibilidade em querer toda a reclamar. Razão. Porque ele foi realmente embora e minha mãe criou a gente sozinha. Minha mãe foi mãe-pai, e tipo, você mãe foi solo. Ter clássico. Com ele depois. Ele apareceu uma vez no ano, mas ele não educou, não, não ah, deu não, dinheiro, sim, não sim, fez sim. nada. Ausente, ausente. Ausente, totalmente ausente. E aí, é, depois do 17. Ali nos 16, 17, a gente voltou, retomou o contato um pouco maior e a gente se fala. E, não, não, primeiro, não tem nenhuma é, mágoa, porque minha mãe criou a gente bem o suficiente para entender. Que bom, que bom. Nunca jogou contra e sempre falou: o erro foi dele. E porque a gente, geralmente, quem faz terapia, uma vez conversando com a psicóloga, ela falou isso: geralmente, quem faz e sofre muito isso é porque acha que, porra, a culpa é minha, meu pai ter ido embora, eu, eu sou o culpado dele ter abandonado minha mãe, eu sou o culpado disso daqui. Uhum. Só que não. Rapidamente, minha mãe conseguiu, numa construção de, de conversa, etc. Que foi muito foda da parte dela. Ele era taxista. Sem instrução nenhuma. Taxista, padeiro, meu pai já então, foi. Então, ele, ele fazia corrida para os Estados Unidos, aí levava um o e voltava. Pra isso para é. Cuba. É isso também. É. Por, é. por isso ele que ele nunca mais voltou. Né? É. Mas é. a gente se dá bem pra caralho. Às vez ou outro, ele pede um pix pra mim e eu faço. Ah, é, né? O é é famoso hora. pai é pai, né? Mas ainda bem até que ele foi, porque o dinheiro que eu tô gastando com a minha mãe, eu não sei se eu ia ter pra gastar também com meu pai. Na minha mãe, eu tudo que eu ganho é pra dar. Mas faz. Parto, até você caralho, ter até tá mas, parte. Você não casa, na hora que você casar. na hora que é eu casar, depois, dos, depois dos, eu quero mais um, é. uns 3, 4 anos de solteiro. Você quer? É que eu tô com medo, na verdade, de entrar é no agora relacionamento. Que você se não, eu tô com medo de entrar no relacionamento porque não é só mais namoro, né? Namoro. Você vai conversar, vamos namorar, vamos. Namoro o quê? Aberto? Tem um aberto que é, é do igual cachorro, né? Que é. é, hoje tem um monte de. É, tem, isso, é um é, monte uhum. de subgênero. Que é o aberto, que é o aberto é abrir o portão e Aí sai tem todo o, o cachorro, aberto, sai correndo tem o... e o... Tem um semi-aberto. Tem um aberto tem o... que vai reclamar no Léo Dias. Que, que, que era foi aberto. Traída. É Exato. isso, aberto. Aí você tem um semi-aberto, ah, que é uma pessoa transa com todo mundo e a outra é feia. Aí você tem o. Você <laughs> tem caralho, o, meu, o... poliamor, que é cinco, quatro, cinco pessoas junto, que é o trabalho em grupo que eu chamo, né? Que é. três faz o trabalho dois leva o nome uh -huh. e coisa. Uh -huh. Aí você tem o trisal que tá famoso em São, aqui em São Paulo, acho que é o lugar que mais tem trisal, eu tava vendo lá é. um dado lá de, de, de é, muitos casais estão fazendo trisal, que é quando duas pessoas se juntam é, com mais pa, uma para pagar o aluguel. É esquisito moda, né? <laughs> É, o trisal é isso. O trisal tá é, vamos porra. se juntar com mais um para conseguir pagar o aluguel isso. que tá caro em São Paulo, que aí Caríssimo. já compensa. Você tem... Mano, é, é muito tipo de relacionamento. Antigamente era namoro, casado ou solteiro. Agora é namoro com subdivisões do negócio. É. Um casal de amigas minhas chamou eu pra entrar num trisal com elas. De, as duas já estão há dois anos. E veio, vamos? Quer namorar com nós. Quase isso. Quer namorar com nós. Quer namorar com nós. Quase isso a, a frase. Aí eu fiz, mano, ah, não. Eu acho que não, não dá certo. Porque, tipo, elas estão há dois anos oh, juntas. experimenta pelo menos os dois. Não, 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 mas é assim, ó. <laughs> Aí vai ser só, elas queriam namorar, namorar. Então Ué? as duas e... Na, não, pô. Eu já vou entrar na, na, café, na terceira cara. temporada, pô. Vou entrar na terceira temporada e ficar ruim. Entendi. Já, entendeu? É, Nós já estão com piada é, interna. E na, hora, e na hora de terminar tem que, tem que ter dois términos, né? reunião. Nossa na verdade, não é um término, é reunião. Tem que montar um grupo. É, montar um grupo. <risos> é. <risos> não, e as duas estão muito afinadinhas já, pra entrar, tipo, uma terceira pessoa. Estão as duas apresentando trabalho e eu segurando a cartolina, assim, sabe? Quando é, você não sabia o que é, se é, fazer. Existíssimo, é velho. Porra. Mas, mas eu, uma hora eu vou, uma hora eu vou. Eu acho, eu acho. Uma é. hora. Uma eu hora eu acho que eu tem eu que vou. aproveitar um pouquinho ainda. Eu tenho trabalhando muito. Mas você tem... Você tem algum... Amor platônico? Não, só pela comédia. Eu acho que, é. eu, eu acho que o momento agora tá mais focado nisso daí não, há muito exemplo, tempo. Tem, não é possível que não tenha uma mina que você fala que não se é tem essa aqui. Não tem. Não, se é essa aqui vai me foder. Eu vou não. responder pra é, ele. Ela, não ela tem. Não caga, ela não caga tem. pra mim. Eu não acredito não, muito nisso tá, daí, sabia? Não tem. Eu não tá, acredito porra. nisso de... Eu acho que é Quando você pai, né? se apaixonar... Tenho... É fa... Sabe que tem gente não, que fala não, isso, né? <laughs> tem gente que fala que eu não me, eu não me diz, relacionamento é, é, porque é. como meu pai me abandonou, eu tenho medo Tomatizou, de tá. entrar num relacionamento e a mina me abandonar. Que não faz sentido. Eu tô num relacionamento, e a menina fala: vou na padaria. Tá indo comprar cigarro? Eu vou ficar com medo é. da menina. Carlos, você tá me abandonando, só vou na não padaria. Não vai embora, não e vai embora. Quem, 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 quem? <laughs> atrás da mina. É, pode Eu ser, não né? acredito muito nisso daí de. Ai, eu me apaixonei tanto por essa pessoa. Eu acho meio. Eu nunca me apaixonei, então eu não sei. Você nunca se apaixonou. Não, não. Nunca chorou por ninguém. Não, nunca, claro que não, cara. Pô. Então eu posso falar pra é, ele: eu sou testemunha. É é eu sou <laughs> testemunha. Ah, que porra, é. Nunca, nunca. Nenhuma vez, mano. Não é possível. Juro por então Deus. Na hora do que céu. alguém der uma chave aí, papai, você tá fácil. Isso aí fudido. parece uma ameaça, pô. É parece que você, você tá me ameaçando. Ameaçando, não, isso é realidade. Pô. Não, não, eu já tomei um chá de buceta. Mas eu não. Quero o famoso. Lembra o chá de buceta? Sim, sim o chá. O chá de buceta Nossa, comete de pessoas mais feios. De que estão tá vulneráveis, <laughs> a situação vindo é. vulnerável. É. Não é, não? É. Pô, o chá de buceta, você tá ali do nada, Ela te dá um mata de leão leão. Ah, pega qualquer Ele coisa, vamos comprar uma casa junto. É, é. Comprar uma casa, um casar amanhã. Ele não respira mais. Hein? Exatamente, mas não cheguei a me apaixonar. Mas o sexo era. Você fica meio. Cara, o sexo aqui é muito gostoso, mas não a ponto de me apaixonar. Será que é uma estratégia bola? Dele? Não o sei. Quê? Essa? Do qual? Que é uma puta estratégia. De quê? do tipo a não mina que ninguém? não a mina falou assim você nunca se apaixonou por ninguém mas por mim você vai se apaixonar ah, um desafio não mas isso eu acho que tem eu acho vi que lá no Ticaraca Tica Tica é, eu vi você é... falando no podcast eu acho mas eu, que eu acho, nunca acho que se apaixonou por ninguém pode ser uma visão antiquada mas eu acho que tem um negócio de a a mulher tem um negócio de querer salvar o homem entendeu que o homem vê uma mulher e fala eu gosto muito dessa mina eu quero ficar com ela a vida toda porque ela é muito maneira uhum. a mulher olha pro cara e fala eu gosto muito desse cara esse cara é maneiro mas eu posso melhorar ele. Eu acho que tem um, um negócio de. Eu ah, vou dar um vizinho. É, é. Isso aqui bom. O homem quer que a mulher continue igual. A mulher fala, é, eu vou dar uma ajeitada, eu vou dar um martelinho de ouro nele aqui. Ele vai ficar top. Fazer uma funilaria. É, exatamente. vou deixar ele no... Vou deixar ele do jeitinho que eu gosto. Entendi. Tá entendendo? O homem é, é, já tá do jeito que eu gosto, tá entendendo? Uh -huh. Então, não sei, pode ser que tem, tem um querendo me mudar, mas eu, eu não sei. Pode ser que daqui dois anos eu volto aqui. E, esse cara, ele é. faz a cara do é. carente. Ele é um filho da puta. Não, pô. ele tem o estilinho. Ele... Ele... Já me liguei. É. Mas... O do cachorrinho abandonado? É. Do caramelo? Do caramelo? Do caramelo. Do caramelo. Do caramelo. Do caramelo. Filha Fira da puta. Estrategista, mano. eu sou malão. feio. É. Não, mas igual. não é? É... Não, não, essa é, não é feio não, mas já, É fio. que eu já fui pior. Eu, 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 eu tô é, nada com dinheiro pra resolver uma é, pessoa. Mas, né? É, mas eu não tenho nada, tá? Eu não tenho nada de, de queixo, de, de dente de demonização, de, de, de demonização não, facial. Não sobrancelha não, do sobrancelha do de. Você viu quem fez? A gaga fez. Eu vi. Quem fez? A gaga de Léo A Gaga de, a gaga ah, de Liels. Tá, Liels. Tá, Liels. que era Lady Lady gaga. Gaga. <laughs> não, a Gaga. de Léo. Ela apareceu ah, A gaga de Léo. Ela A gaga de Léo. a pessoa que eu vi que realmente melhorou. Na porra, ali aquela Piorar. Não, ela era o. Não, não tinha. Se passasse Exatamente. um caminhão em cima. <laughs> não, não tinha. A, a gaga, não tinha. É a gaga <laughs> tá bonhão, <laughs> não tinha. A Gaga tá boiando. Vamos trazer ela aí. Cara, vai ter oito horas do episódio de Bibi. Ela só pra ela tentar. Vai lá, vai. Ela veio com o Carlinhos. <laughs> completa, né? Igre, Agora você me deu uma boa ideia. Hum. Eu quero assistir o. o... O podcast aqui da Gaga de Leões com transcrição pra ver como é que não, sai a legenda, tá bom? Papá pá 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 pá, sai assim. Tá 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 tá, será que sai assim na legenda do YouTube lá? Sei lá, velho. Ai, caralho. Ei, que é muito pipipuco, o Márcio que, tá não, quieto, é o Márcio é come quieto, né? Ô, Márcio, e a hora que não. dá faz um escândalo. É, tem é, <laughs> é isso, né? Bugo. <laughs> <laughs> Grita pra caralho. Não, é pior que eu grito mesmo. Eu grito mesmo, eu sou escandaloso. Mas não, cara, eu sou quietão mesmo, cara. Quietão. O Márcio, Sei ele é o mais, mais de quietinho boa. de nós. Mais de boa, nos quadros, cara. o assim. é de boa. que mais pega. Esse, não, mais agora boa. ele agora casado, Pior... apaixonado. Não, Sabe o, agora o, apa não, o apaixonado que você casado? falou? Vou casar agora, no meio do o ano. O apaixonado que então, você né, falou. Mas mas legal, na, na, no, entre aspas, eu sou praticamente casado. Pediu é. em Portugal, pô. Pediu na Europa. Sim, é, de todas as hein? coceiras, cara. Mas eu acho que foi meio que nesse lance do, que vocês falaram do passado. Acho que era do chá de buceta. Cara, eu tava numa fase... é Não, é quase isso. Eu tava numa fase que eu falei, caraca, mano, tá muito chato, porque... Levar em casa, aí não quer levar em casa, não quer mais sair, não quero mais conhecer, não quero mais trocar ideia, já não tava meio que de saco cheio. Aí ela apareceu, cara, e era uma, uma mina que eu tava... Puta, foi fui afim há muito tempo, assim. É mesmo? Então, era o platônico é, que apareceu, pintou nada, se for Exatamente o que tu falou aquela hora. É isso aí. E aí eu falei, porra, vou, eu vou, vou dar essa, né, vou dar dessa essa chance, chance. dessa chance é. não, porque, cara, ela que Vai tinha que me dar uma chance. como né? se fosse a última é, chance. exatamente, né? e aí eu fui e tô até agora, cara, e, e tô bem... Bem firme, mano. Que legal, mesmo. pô. É, tá feliz, pô. Tô dois anos e meio com ela. É, um tempo bom. Mas você mora, mora junto? junto? Não, ainda não. Ainda não. Sou ah, das antigas mesmo? Sou das antigas. Sou Caraca, das antigas. Ah, é que Na verdade, a gente pegou um apartamento que ele sai daqui dois anos. Eu falei, se eu esperar daqui dois anos pra gente morar junto, nós vamos morar junto eu vou estar 40 anos, pô. Eu falei, não dá. Falei, vamos morar junto agora, casar agora e já era, né? Então tá muito certo. Mas qual é que é o legal? problema de, de casar com 40 anos? Porque eu tô com 34 e eu quero ficar mais pelo menos uns... Então, Afonso, uns eu três. assim, eu penso assim: Uns seguinte, três até começar a abrir... Se eu moro com é, ela, se eu vou morar um com pregão, ela com 40 né? anos, aí eu vou aproveitar ela dois anos, vamos supor assim. Dois anos que eu aproveito morando só eu e ela. Aí eu hum. vou, vou 42 anos. Aí eu tenho um filho com 42 anos. Quando meu filho tiver 18, eu tô com 60. Aí ele falou, pai, vamos jogar bola? E eu vou jogar bola e vou ficar lá como seus cachorros. Vai cachorro. as duas pernas. <laughs> vou jogar bola, falar, vai lá pegar. Vai lá buscar, ele traz de Vai lá, lá buscar, de novo. ele traz, eu jogo é. De novo. é, entendi, faz sentido, Entendeu? faz sentido. Eu não quero estar muito velho pra ter filho, não. É mais é. isso. É, então. E, ele, e, e você era que nem ele? Ou já tinha se fudido por amor? Não, não o mais me é é sentimental. Se meu se pai é amado, meu pai. Eu sou Isso pre... aí é um puta de um Ele corno. tá falando de Santa Catarina? <laughs> fui, fui puta também. Ele de oh, eu... deu um exemplo de Santa Catarina lá. Uma vez eu fiquei com a, com a, com a garota de Santa Catarina. Cara, é muito bonita, assim, que não é o meu perfil, né? E eu tinha. Como caralho, assim, pô? Não é o meu perfil. Pegar mina bonita pra caralho, não. Ele acabou de cara, casado, chamar porque? sua mina de feia lá, pô. Não. Acabou de chamar a mulher de canhão, cara. Não, a minha não. A minha, a minha é incrível. Ah. Se eu tô com ela até hoje, é que a minha caralho, é incrível. Vai, vai apanhar. A minha caralho. mulher é incrível. Por isso eu que tô... ele quer casar logo, falando Ai, essas merdas, a mina vai terminar não, daqui a dois anos. Eu amanhã, irmão. Não tô falando de solteiro, época de solteiro, cara. Sim, não, minha mina fugiu da curva. E aí o seguinte, era uma mina que também tinha fugido é da curva e tal, Fiquei com ela em Santa Catarina. E aí, pô, fomos pro quarto, rali role e tal. Aí fui tomar um banho. Falei, pô, vou tomar um banho. Beleza. Quando eu acabei de tomar banho, ela tava com a bolsa dela arrumada. E ela falou: Vou lá, tá? Aí eu vou aonde? Vai lá onde? ela ah, é? falou: Vou pra casa. Aí eu falei: Pô, mas nós ficamos. Não, vai, não vamos ficar aqui, não? Você não vai ficar aqui? Você vai embora? Não, eu vou embora. Tchau. Aí me deu um beijo, tipo, um beijo no rosto até. Tá, já viu? Tipo, já, já. Ai, paguei. meu Deus, ele foi usado. ai eu falei assim: não, ah, não, não é usado. É, aí eu falei, é, cara, não. eu sou um bosta mesmo, mano. Eu sou um bosta. <laughs> eu sou sentimental desse jeito. Eu falei, cara, aí, ele trazou comigo. Boa. E foi embora? Nossa, só usou o meu pintinho. Ah, eu Você que, que mandava, voltava na hora. Olha o bolo, o bolo. Ah, você mandava, sabe o quê? Da da porra, porra. <laughs> foi tarde pra caralho. Deveria ter ido mais cedo, então, porra. porra. Já, já hum. mandava, essa, ela já... O quê? É, pronto, visga. É. Então a mulher tem essa isso, coisa no é. reverso eu tinha esse eu tinha essa é a é da pessoa também não. sou meio assim você é meio mulher, assim. é eu fiquei chateadão mulher, que eu, mulher. Mulher. eu tinha uma piada, então eu, tô, eu tenho Sim, que, que ficar rever eu com as minas queria pô vamos né? muda pro reverso eu vou embora mulher. puta caralho porra eu fiz errado eu merda ainda vai embora eu fiz alguma coisa errada exato exatamente já foi tarde esse dia ter mandado também não pode ser já foi da puta que pariu já foi tarde hein? eu achei eu tinha uma piada que era exatamente isso de a diferença de homem e mulher que a mulher não a mulher ela liga de ser usada, que ela fica brava. Amiga me usou, se sai, não manda mensagem, Canalha, não sei o quê. Antigamente era assim, hoje em dia é, tá mais a minha... evoluído. A mina ligava, tá mais amiga. Mais ele só queria me usar. Galinha, galinha. Um galinha, galinha. Um puto, não sei o quê. E aí ligava para amiga, e a amiga, não, você não ele não, não merece você, assim, é. e não então... sei o quê, não sei o que lá. O homem não tá nem aí de ser usado, pô. Não, mas o homem Se não tá. Se parar é eu mesmo. na rua e falar, posso te usar? Eu falo, só temos meia hora. É. <laughs> não, pode. mas eu, eu acho, pode. Eu acho, que, eu acho que o que incomoda é o dormir pra mim. O dormir é muito, me incomoda muito. Agora, tipo, dormir lá. ficar trocar uma ideia. ficar trocar uma ideia. Vamos tomar saideira. Mas às vezes eu só tava com Vai, pressa mano. pra fazer ah, uma saideira. quem tá com pressa três horas da manhã num sábado? Mas pô, você pô, não sabe? tinha reunião com quatro amigos lá você quatro vezes? É? da tinha ainda, é verdade. É verdade. Às <laughs> três da manhã. Você manda saideira? Manda saideira? Não, pô. É, a saideira é a boa, né? É saideira, pô. É ir a saideira? Pô, tomamos. Né, demos uma. Mas pô, a saideira toma um banho, é de bebida, não é de toma... transar. Não, também. Os não, dois. A saideira é dar um estica. Os dois, pode ser os ah, dois. Mas é uma boa. Tá toma e aí, saideira, uma... filha? <laughs> saideira? Não, é fogo. Esticando, é. esticando a garrafinha. <laughs> esticando a garrafinha. Ah, segue você quer que eu vá embora? Não, é tá saideira, embora, pô. É saideira, pô. Tá doido, irmão? Tá tá Mas tá doido. eu vou ficar. Aí você fala o quê? Eu acho... Ah, sim, mas tá eu um espasmo, acho que essa é a evolução né? natural que, das coisas. quer ver uma boa? É. Que era sempre o homem de... Tentando dar desculpa. Hoje as, as meninas só estão a fim de transar. Não, mas Ela aí, vai aí, chegar, a vai transar e vai, vai embora. embora. É. Tem uma boa aqui, e ó. tá certa? Saideira. É, é ué. Aí, pode ser essa aqui também, ó. Uma boa desculpa. Saideira. Ué, você quer que eu vá embora? Só se assim, amor. Começo de namoro. Se ficar pra mim, não, eu não gosto. É, é boa, uma boa saída. É uma boa. É, mas como boa é que também é? se assusta a mina? O que ah, ele tá me falando me se assusta a mina. Não, e não é ah. só isso. Ela acha que você, se ela, né? Só pra ela poder ir embora, você manda essa: ó. Se você quer namorar comigo. Mas também você. Não vai se pegar. pegar bem. Mas também se bem se que se eu pegar. não sei. se... <laughs> Mas também, se você pegar uma desesperada, e em duas semanas tá casando. É, é não, isso. Não, mas amigo. aí amanhã. não Atende mais o telefone. Não, mas é assim, ô, é, Carioca, você tá legal. casada há quantos anos? Eu tô há 17. É a pior Ai, ideia. Então... É, a pior não, dor, pior, é a pior pessoa pra te dar conselho, É 17, pior. É tipo você pedir. É, é... pior. Conselho Dalai é, é, Lama, É em... o Dalai Lama. Lama. E o Lama. Perguntando sobre crianças. Mano, o Dalai Lama é puta massagista, você viu, mano? Eu não vi nada. Caralho, o tiozinho vai passar na mão geral, Pois tá fazendo vários véio. vídeos do Dalai Lama, do, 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 do Lama. Caraca, agora eu tô, tô vendo, eu tô chocado. Mano, o maluco minas... é o Dalai Lama, né? Dalai o maluco é o Dalai da... Lama. <laughs> Só pau! Cuspindo e lambendo a uh, porra do velho. O meu véio. é bundista. Eu, meu, é meu irmão. Que situação. Caralho, Mano, véio. tá fazendo vários vídeos do, do cara. Por véio. isso que eu falo, eu acho que algumas pessoas, elas têm que morrer antes de. Antes de começar a se fuder. Que é o. A, a história do Batman lá. Ou você. Vive o suficiente para se tornar um vilão você morre como um herói? Então é melhor ter Se ele tivesse morrido há cinco anos atrás, é. nem... ele ia ser todo mundo endeusando. Eterno. Agora ele tá vivo a ponto de, blam... de falar pra uma criança chupar a língua dele e aí se fudeu. Se fudeu bonito. Se, se fudeu começou pra Me... a vo... Merecido, obviamente. Não, e agora a galera tá fazendo tipo um caça... Dossier, dossier. Não, caça das imagens do cara. Tá pegando várias paradas do maluco. Ah, aí. É. Ele fez na mão na, na, na lei de Gaga. Hã? Você não viu isso aí? Não. Ele não é o Dalai filme, Lama, nada mais é viu? que o João de Deus do mundo. <laughs> é, global. É. É o, inter, é o global. É o João de Deus do global. mundo todo, pô. É, então. Zerou, zerou o João de Deus. Esse é não, o zerou. É. Não, ele você não viu Mas na mão da Lady Deus Gaga? Não um gosta pra tinha um, tinha um rasgo na casa da Lady Gaga, ele aqui assim, ela tira na perna e ele enfia na mão na perna dela. que? Cara, eu não viu isso aí, aí não? Eu vi isso aí, cara. Que bizarro, isso. Caralho, velho. Tem que velho. morrer, pô. É isso que eu tô falando. <laughs> é, é, Não, não é que eu tô falando, se ele tivesse morto, já não acontecia nada disso. Não. tá entendendo? Claro, razão, ó, quantos, quantos escândalos tinha a, a, ali em 1950 e 60? Tinha pouco, por quê? As pessoas morriam antes de, de, não, não de não dar virada sério, na chave. Não tinha antigamente internet, era. Não tinha 60, 60, 65 anos, já tava morrendo. Tocava a campanha e falava, pra mim, vou lá atender que é a morte. Ela já ia morrer. Agora tá com 70 anos tá invadindo o Congresso, cagando em mesa. Ai. Os. os... Virou outra coisa, exatamente. os velhos, é, mas vivendo eu acho que ele tá cagado, né? Bosta. Acho que ele tá meio. meio... Ah, um Mas não, pra, não, não Mas não é um ah, Mas né? é uma desculpa muito boa é, pra dar, né? É, é, exatamente. Não mas acho que ele tá meio fora de consciência. Não, não, com certeza. Parece ah, mas... que ele tá fora de consciência. Ele, ele enfia ele uma fica... de gaga, chupa a língua do outro. Tá... 42 horas Porra. meditando, saiu do é, corpo. É. É, o... Entrou outra alma, tarado. entrou. Chico Estrela, maníaco do parque. Desceu nele, caralho. Porra. Porra, bola, a gente. Esqueceu de uma coisa muito importante hoje, um bichão. Sacar, também fala que eu já. O do dislike. Hoje o estreia não tem dislike. Não, tem que ter não, um não, dislike. Não, não tem, não tem. Hoje não. Cenário se novo. Inscreva, se inscreva no canal, dê o dislike. Cenário novo. Hoje, Ei, hoje vamos ser dislike. Se a dislike. pessoa deu um dislike agora, bola. Não dá, não Vai, vai, vai se dar. encontrar com o Dalai Lama, ele vai dar a dedada. Vai bro. dar a dedada no seu toba. <laughs> vai rezar <laughs> pra vocês. Frau! Você vai tomar uma do Dalai Lama, tá? Pronto. <laughs> fica esperto. Já, já é não uma boa. Não deu dislike, é. Já é uma boa. Você não tomar uma DW. Aproveita que ele não tá aqui. Hum. É o mais pegador da galera, aí. Cara, é o mais. Ele é tá o... na fase. Não, é o mais, porque assim, o Thiago, no, no caso, Eu adoro seria, falar no, na, na, na teoria, seria o Thiago, né? Só que o Thiago, ele é uma pessoa que ele meio que seleciona mesmo, assim. Tá, ele vai é do jeito seletivo. de uma mina que meio que é seletivo. seletivo é. Porque é uma mina que, que vai bater com a dele ali, porque ele também é meio que sem paciência. Então, tipo, trocar ideia, gosta das mesmas coisas que ele e tal. Então, ele meio que conversa antes. O Afonso é tipo é o que ele falou aqui. Quer? Quero, eu tenho Vambora. 30 minutos, é isso. Vambora. Então, só que ele, teve uma época que ele veio bem. Veio bem. Que teve uma vez em Goiânia, eu vou falar pra todos. Em Goiânia eu tava na recepção do hotel, eu fiquei na recepção de um sofá animal. Meu, eu peguei um baldinho com gelo, peguei um copinho, uma avó de quem fiquei tomando a recepção. Falei, é. fica, eu vou ficar aqui na recepção. Não sei o que me deu vontade de ficar ali. É, Caralho, eu vi três. Caralho. Em questão de tipo duas, três horas, três, que eu fico um tempão, Fiquei eu, o JP, eu, o cara que trabalha com a gente, aí veio. Batendo papo, tomando. Aí a recepção, aí não tá a parede, aí é. escuta, Aí eu vou no 202. Aí vai, isso, Caceta, e volta. Aí Aí veio eu também, aí eu vou no 200. Você fala, peraí, né? Aí você fala, caralho, 202, o que será que é Airbnb, né? Tipo, de meia hora, sei lá. <laughs> aí vai ver, você olha no grupo, o Alex manda, né? O Alex manda, ó, rapaziada, a tem quartal, aí você olha, 202, Afonso. Fala, caralho, bicho, não dá. Como é que aguenta? Eu falo pra ele, como é que, Afonso, como é que você aguenta? Ele, ah, então, é que eu finjo. Aí, como é que finge? Entendi. Ah, entendi. Entendi. Ah, ele dá uma gemidona. Ele toda. dá uma gemidona. E a menina, já, já era. Vamos tomar banho e tal. E a menina vai embora. Eu e eu falei filho, joque do caralho. Cara, eu fiquei, eu fiquei abismado. Isso foi uma época boa dele. Na verdade, a hora que ele quiser fazer isso, ele faz. né? Às vezes é na van, eu sinto atrás dele. Ele tá no celular aqui assim. Cara, nossa, é bunda pra cacete. Tamo então, falando de você. Bunda pra cacete. Ele tá no celular assim, ele fica aqui, ó. E tem uma bundona aqui assim, ó. Aí eu tô atrás dele aqui, ó. Aí ele tava, ele olha, aí fecha a imagem, aí vai pra outra e assim vai. Não, Hoje é só Arby catálogo. Do corpinho. Nossa, hoje é só catálogo, ele não tá muito nessa fase, não. Acho que ele cansou também. Tá. Eu falei pra ele. ele falou que tava tá mais de boa, Ele tá cansado. Não, tô mais de boa. tô adulto. Agora boa. eu virei é adulto. É. é. com 34 anos, né? Chegou a hora né, de crescer, né? Pra gente. Mas tem uma história boa, que... cara que vai ter de mina falando essa porra pra você depois de tudo. Não, mas eu, eu já ajudei conseguir. muito a força. Eu sou o parceiro dele nesses negócios. Então uma vez em Campinas, que o produtor lá do, do show. Ele... Apareceu com uma amiga dele lá, a hora que ela apareceu, que ele apareceu com a mina lá, o Afonso olhou pra eu falei, já conheço ele. Ele já olhou olhou pra mim, falei, não, eu falei, já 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 te entendi meu irmão, uhum. Tá tudo certo. Conclusão, meu produtor falou assim, velho, ela ficou já amarradona na tua, eu falei, vai lá, beleza. eu falei, o Afonso vai se virar e já era. Fui pro quarto, fomos pro hotel e já era, do nada, pá, meu quarto. E aí, Afonso, imaginei, camisinha, pega uma bagulho desse. Vai me salvar, essas coisas, né? É, eu já tô, é, tô é. de praxe, já tô, já tô ali antenado. Tá esperto, é. Ô, tô lembrando o Moco Saudade dessa época, é, sabe? <risos> <risos> aí ele nostálgico, falou, nostálgico, nostálgico. nostálgico cara. Aí, falei, aí ele falou assim, mano, a menina tá lá numa balada, duas quadras daqui, você vai comigo lá, te pago uma vodka. Me convenceu, muito fácil. eu também iria. Muito fácil. Eu também iria. Muito fácil. Aí eu falei, lógico, agora, já me, já me botei a roupa de novo, falei tal, não sei o que e tal. Entramos na balada. Balada GLS. Ok, até aí tá tudo bem. Ah, a mina tava lá, né? Ah, ele ele tá tava... tudo bem. Eu vou uma Foi, mano. Ou ficar no balcão mas o, o aqui. O produtor era gay, tá. eles estavam nessa balada aí, eles queriam curtir. E aí eu falei, ah, vou ficar no balcão aqui, aqui fico, tá muito fácil, cara. Eu fui aqui, ficou, tá? Ajudou uma folha com ele. Só, só um pouquinho, que teve tem uma, uma parte antes da gente entrar que foi: o Márcio, porra, não vou lá, não vou lá. Eu falei, Márcio. Tá maluco, não é, ninguém é. É isso, esse Adene eu ia falar depois. mas é público, bom você colocou Ninguém colocou agora. é público do quatro amigos. Ninguém vai reconhecer ninguém nós. Ninguém vai reconhecer. Será? Nós. Não, quatro amigos é mais. Não, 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 não dá, é. não, tem nada não, não, ver, não é. comunica. Amiga. A, é. Aí quando a gente chegou na porta da balada de ALS. O, o primeiro gay já fez assim, ó... Mentira, quatro amigos. Não! Que quanta honra. Ah, assim. Não, caraca. e sem camisa e, de, e com purpur, aquelas purpurinas, sim, assim. Sim, brilhando. Cheio de glitter. Maneiro, que abraça e fica... Fortaço. Não sai nunca mais. É não, isso. e aí ele veio me abraçou. Abra... Não, ele abraçou a Afonso é Faz, né? O Afonso é mais alto. Quando ele me abraçou, cara, é um cara imenso, assim, forte. Mas era carinhoso. O cara era, era carinhoso. Carinhoso, sim, carinhoso sim, bem carinhoso, inclusive. E aí eu fiquei naquele constrangimento ali. E aí... Beleza, eu falei aí, Afonso, vai ser. F... Beleza. Ah, eu tô com Afonso, Afonso deu cinco minutos e ficou com a mina. Deu cinco minutos, falou um na mina, ela ficou com ela. Aí ele falou: pô, Márcio, E você é lá... avulso. E eu avulso. Aí ele falou: avulso assim, nada, tinha bastante homem querendo tinha... ele. <risos> <risos> tinha vários querendo ele. Isso aí é que fica ah, se fazendo. Fica não, se fazendo. É, o aí eu encostado no balcão. Aqui, é, eu, eu, não, eu não me importei, porque eu fiquei encostado no balcão apoiado assim. De frente pra. pra é, de frente para galera. Se eu ficasse de costas assim uhum. e tal, eu falei: não, vou ficar de frente. É melhor. Não sei não, porque né? eu falei, eu vou guardar minha bunda aqui. Porque eu imaginei, Entendi. eu falei, os caras vão vir vou me a, de a é bunda É um pensamento idiota. É um né? pensamento idiota. Eu falei, não, vou ficar de frente que eu vejo que tá vindo. Uhum. Burro pra caralho. Porque se eu fico de frente, é como se eu estivesse falando: e aí? Tô tá aqui. aberto para novas não, vir. oportunidades. Ninguém vai vir? Tô e aí aqui. eu fiquei desesperado. É. Mas aí, na, aí eu fiquei ali, o Afonso saiu fora. Eu falei, Afonso, vou contigo. Aí ele falou: Márcio, se você for comigo lá, pro hotel, vai ficar, a mina vai ficar constrangida, tá indo nós dois, que ela não vai, vai querer subir. Não vai querer subir, porque ela falou, amor, o amigo dele tá vendo que ele tá me sentindo. É, ele te lá... fudeu. Literalmente. Não, não, fudi não, pô. Não fudi com ele, não. Isso aí se deu bem é pra caralho essa noite, fez amizade. Tem amigo, agora ele tem fez uns amigos em Campinas. Não, mas é que assim, aí, assim é, só que ele falou, Aí eu que fiquei beleza. assim. Eu fiquei constrangido pra cacete. Aí eu fiquei envergonhado. E aí, Afonso foi embora. Eu falei, vou ficar aqui. mano, eu vou tomar mais uma dose e já era. Eu vou embora. É, ah, conclusão, vai, eu, eu fiz amizade com o com, com, com barman. Na quarta dose, eu já tava ah. eu sem camisa. Ah. Já... Ah. caralho. Ah. Cheio caras de purpurina. De de Demorei de uma semana pra tirar as purpurinas. Parecia que inferno. eu tava sal, na salgueira. Isso é um negócio que eu Pô, Sabe que uma vez a gente foi... Eu, eu, eu tinha uma, uma namoradinha... A gente foi numa, numa balada gay, que as minas têm o negócio de... Eu gosto de ir na balada gay, hum. porque elas conseguem dançar pra caralho, arregaçar, não, dançar. A balada gay é maravilhosa. É. O som não é tem, muito bom. O som é muito, muito bom, bom. Elas contêm liberdade, bom. porque não tem um bando de... Em cima é, dela, é. com a testosterona saindo pela boca. Então elas conseguem curtir pra caralho. E aí eu fui junto com essa namorada e levei um comediante, o Zé Neves. Que é um baita comediante de Campinas. Tá uh -huh. no, programa, no programa Educador, tá com um podcast agora também. Gente boníssima. Levei ele. Só que a gente tava fazendo show em Curitiba junto, e aí fomos, só que eu não falei que era balada gay. Uhum. Pô, você não avisou que foi é da mãe, velho. <laughs> e aí tá eu, a mina, abraçadinha com a mina aqui, não sei o quê. Abraçadinha, não, a mina tava aqui, ficava aqui. E o Zé, e as músicas, como você disse, são boas pra caralho. São muito boas, são muito boas. É uma playlist, são eu acho que é, chupar a pau faz são você que... fazer uma playlist melhor que os outros. <laughs> faz. É tipo um playlist Aí, aí tá... o Alok que não deixa a gente mentir. E aí, <laughs> aí o. <laughs> aí o que, é que acontece? O... o Zé Neves. <laughs> Eu tô ouvindo, pode falar pra o Zé... mim. <laughs> o Zé Neves, um cara casado, não saía há um tempão. Falou, vamos sair pra curtir. Ele <laughs> saiu, a playlist boa pra caralho. <laughs> e ele, ele é meio estilo ursão, que, que, tá, que gosta, do uhum, mais gordinho. Sim. E aí ele dança, Ai, soltou caramba. a franga se dançando. E aí os caras todos meio, caralho, ele dança bem, né? Eu falei, não, isso aí é dançarino, ah, pô. Chegava pra mim. É carinha de Jesus, e cara. E aí ele arregaçando de dançar. Aí eu falei, puto preciso avisar. Algum momento vou ter que avisar ele. Aí eu cheguei perto dele e falei, Zé. Ele falou, caralho, os caras são simpáticos aqui, né? Eu falei, são. Ainda quer falar mal de Curitiba, porque o Curitiba não é antipático. falei, não, aqui Curitiba não é E aí eu ia falar, vou deixar mais um pouco. Ele é Os caras fazendo. E fazendo coreografia o caralho. Eu cheguei e falei, Zé, é que é uma balada gay aqui, por isso que eles estão sendo simpáticos. E o Zé foi murchando assim: é o que que é? Ele vai parando é. de dançar assim, como se estivesse acabando a pilha dele. <laughs> Ai, que maravilhoso. É, vamos pro superchat, boletar. É, vamos embora. Tá irmão. chegando a hora, lembrando que dia 6 e 7 de maio tem o especial Quatro Amigos Isso a gravação demais, do especial cara. deles no. Isso Vibra? Hall, ou... Hall Vibra São Paulo. Vibra São Paulo. Vibra São Paulo. Vibra São Paulo. a maior demais, casa cara. do Brasil. Os caras vão fazer show na Caraca. maior casa de shows do Brasil, hein? Porra. Porra, puta honra. Eu tá ver, ansioso, hein? Vou tá ansiosíssimo. Isso, vou ver isso foda. pessoalmente com bola. Vamos, vamos. Então, se você quer comprar seu ingresso, o link na você descrição. De São Paulo, Região. Impedível, oportunidade única, quatro amigos, especial quatro amigos, nove anos. aí. É Vila de, breve, de piadas. Em breve, USA, né? É. Vamos Las fazer. Esse, esse daqui, esse show é um especial fila de piadas. Então vai ser um show só com fila de piadas, quatro temas diferentes. A gente voltando a fazer pela primeira vez depois de quase quatro anos. Pô, que legal. E nos Estados Unidos vai ser o nosso show de stand-up tradicional ah, não, cada um fazendo lá, 15, e 20. Eu acabei de lá com a mesma produção da Da Vix, então. Já fica de olho que já, tá, já abriu a pré-venda Estados Unidos: Também, Miami, boa, Orlando, boa. Boston, Nova York. O e link o tá na descrição aí, tá bom, pessoal? O link tá na descrição. mandou um abraço pro Thiago lá. Um abraço, Thiago, todo mundo Show lá de. Bola. É, a gente tá, tá indo lá. E todo mundo. É, é, a gente é, tá, vai fazer 10 anos de grupo junto. A gente tem o, os shows com quatro amigos, então, todas as quintas a gente tá em cartaz, todas as quintas Aham. no Santo Agostinho. E aí, um final de semana no mês, a gente se reúne e faz, o, faz a turnê. Então, esse final de semana a gente teve em Uberlândia e Rio de Janeiro. Aí, mês que vem a gente vai estar. Tá é, aqui em São Paulo, no outro BH e Santos, aí então. Você, assim, e aí o que acontece? Ficou muito legal. A gente conseguiu, depois de anos, conseguir encaixar a agenda nesse sentido de faz os shows com quatro amigos, então a gente não deixou de fazer, toda quinta a gente tá ali, uhum. e aí e faz esse final de semana e também faz os shows solos. Então uhum. a gente tá conseguindo rodar com a carreira individual, uhum. defender a car carreira individual e ir junto com o grupo para não desapegar. Então o Márcio tem a, a, o show dele solo, que aliás ele faz a, aqui, vai fazer aqui na Zona Leste. Não vou. De, amanhã, amanhã estarei no Hilários SP. o nome. A... Hilários. SP. SP. Que é, um é o comedy, uh -huh. de... é um comedy club lá da Zona Leste de São Paulo. Então, tá, amanhã eu estarei lá. Pô, show, então, quem irmão, quiser show. saber a agenda oh. individual também, nós estamos... Chamo... É só seguir os caras. Põe na tela, põe na tela aí, meu irmão. Aí, é o arroba tela. deles aí, ó. Aí, Poxa, o Vai pôr na tela Poxa, aí, maneiro. ó. Cadê? Põe na tela, não põe na tela? Deixa eu ver, tem que ver por aqui, ah, ó. Quebrou, quebrou. Quebrou o, te... ah. o gerador de caractere, o GC. Aí, olha lá. Toma. Tá lá os arroba aí, ó. Aí, ó. Aí, ó. Só seguir show, esses show arromba aí, ó. Esses arromba aí, você arromba eles show aí. sem usar. Aí, ó. Boa, Clickbox, carica. chaveiros, cordões e acessórios para pessoas com autismo, como cordões de identificação, Opa, pulseiras, legal. adesivos Eu e crachás. Meu A Clickbox está presente em todos os marketplaces e enviamos para todo o Brasil. Então, conheça o trabalho fantástico aí. Boa, pessoa da Clickbox, que desenvolve chaveiros, cordões e acessórios para pessoas com autismo. Boa, carica. TSI Cars, bola. Quer dar aquele talento no seu carro, na melhor oficina de Sampa? Segue a gente lá no Instagram e YouTube, arroba TSI Cars. Certo. Okay? Arroba TSI Cars. Falando que viu esse anúncio aqui no Tica, vai levar um brinde especial. Boa, TSI Revisões, boa. manutenção preventiva e solução de problemas. É na TSI, Carlos, tá bom? bom? Sempre bom, então, você dar uma geral no seu carro. Se você falar que viu aqui no TICA, você vai levar um, um brinde especial. especial da TSI. Então você precisa de revisão, manutenção preventiva, solução de problema é na passa TSI, Passa na Carlos. turma, passa na turma. Ítalo Xanca. Amigos, para a galera que curte jogos clássicos, tem o podcast Dinotronic, tá bom? Uhum. Nessa semana, Caio Hansen, Floyd e Ítalo Xanca... Relembram as locadoras de videogame. Caraca. Pô, não. Tá, como eu alugava x eu Olha a saudade agora. Shinobi, bom, enorme. Mastercista, era Tinha uma Hadax lá na moca lá. Locadoras, Nossa, caralho, caralho. Fenômeno minha, brasileiro tinha... dos anos 90 e 2000. Essa era a verba de marketing dos próximos 10 anos. Capricha, pode deixar. Dinotronic, se você curte game clássico. Que legal, Assiste isso, lá que Dinotronic, legal. esse podcast fantástico, falar de videogame, que é uma coisa que eu adoro. Você, provavelmente, pelo que eu vi. Uhum. Você é de jogo também ou não? Não, eu não, não sou, eu não sou é. muito fanático, assim. Eu gosto mais do retro mesmo. Mas quando era moleque, né? Nossa, quando era moleque, eu gostava Lembra muito. A Puta, eu Dia era... de chuva, né? Eu tinha que fazer. Eu errava né? todas é. as minhas moedas, de comprar bala e ia jogar F0. Sim. No Super Nintendo. Muito Pra bom. mim, aquilo era muito tecnológico. F-Zero. F-Zero. o, o, o eu jogava... Street Fighter. Street Fighter. é isso que eu mais jogava. O Street Tech Fighter eu joguei em Superstar Soccer, né? Que era o famosaço Superstar da... Superstar Soccer. Ô! Oh, kick-off! É. Kick é, você trarava o juiz. Exatamente. Não, o juiz virava cachorro. Futebol! champ! É, é esse. O EM Sport. Eu joguei mais uns antigos. Você também. grava, né? Você grava. Os... Eu ganhei, eu ganhei um, um daqueles emulador que vem com todos Seipo. os jogos também, do Super ganhei... Nintendo. É bom demais. Legal pra caralho do pessoal do, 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 dali do ABC. E não, eu, ganhei eu ganhei um do... PS5. E eu jogo dia? mais o outro. Eu ganhei do Digital. Esse, é, esse mesmo esquema. É logo logo do mesmo. Os... É. Como é. é que é o nome do. Magnus, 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 ele Ótimo dá pra todo nome. mundo que ele, ele faz isso. Muito esses... obrigado, eu ganhei minha filha no tipo Tipozinho, aham, uh -huh, maneiro pra caralho. Muito legal. Eu tô vendo minha filha jogar Mario Bros. Então, isso é, é demais. Legal, isso eu é acho mais legal, legal de, porque você é, é um ponto de ligação em comum, porque você jogava Super Nintendo ela tá jogando. Eu jogo River Então é uma coisa que vocês se conversam, entendeu? Muito bom. Porque eu eu tenho o PS5 Kong. também, eu ganhei o PS5. O PS5 é maravilhoso, né? E eu joguei Kong. mais, eu tô jogando mais Tartário o outro, Ganinho. mais o do Super Nintendo do que o do PS5. É. Eu Hoje já não é tão posso dizer o sal, mesmo. Sal, sal, saudoso que é. é. É isso aí. Transforme em um verdadeiro Deus dos jogos com o um PC Game da Shopping Info. Opa, aproveite nossos descontos Info. incríveis de até 300 reais em cupons frete grátis Caraca. a todo o Brasil e 12% de desconto no Pix. Não perca mais tempo e aproveite agora. Mês da Páscoa Gamer é na Shoppingfo.com.br. Caralho, eu, eu já tenho até astrólogo aqui. Eu vou, vou bolear essa aqui, vou tá dar bom. um xixi, Bola, que tá brava a coisa passa, aqui. Vai. Porra, o gigante vai chorar ali já já. Imagina. BFX corretora, o seu seguro ficou caro? Então fale com a BFX corretora e solicite uma cotação e ganhe cashback na contratação. Pô, que beleza, hein? Contratando um seguro para o carro ou moto, ganhe o um cashback até 300 reais. Pô. Fale conosco, telefone 1199. 98528962 ou acesse BFX Instagram, arroba B de bola FX Corretora, tudo junto, arroba BFX Corretora, tá bom? Boa. A Laura Bola, Laura, Laura joga búzios. Joga Laura, buzo. La então, astróloga <laughs> Laura. Cartas, búzios e tarô. Faz e desfaz todos os tipos de trabalhos para amor. Eita. Aí, ó. Perigoso, eu já vou aí, deixar. Aí. Já vou deixar lá no pente. Com mais de 30 anos de experiência comprovada na área, ele trará a solução para o seu problema. Procure-a hoje, mesmo e dê um fim em seus problemas. WhatsApp 549 oito Ou pelo site conselheiros. Es, não, .com é, conselho é, espiritual.com.br espiritual. A Laura É gaúcio. 54, 54. 54 de Santa Maria, eu acho que. É. Vamos lá. É. Perguntas. Diris joga. Quando vai começar a venda dos ingressos em Orlando? Fui no carioca e foi demais. Já tá na pré-venda, então já garante seu ingresso ali, já vai garante o Orlando, seu lugar, diz. tá? Boa, você dos Estados Unidos todos já já Estados tá rolando Unidos, a pré venda 4, 5, vai lá roubar os quatro amigos lá tem é, Nos o link para essa turnê da, Euro, da Europa não, dos Estados Unidos da Europa a gente vai ano que vem boa Guilherme Bauer salve bola carioca o estúdio novo tá demais muito <laughs> tá obrigado bem. irmão Afonso Padilha hum. e o anão bombado são demais bola poderia xingar meu amigo Anderson Dias que fui fazer um serviço de Trator pra ele e tá me enrolando há dois meses pra me pagar. <laughs> Puta, que vagabundo, velho. Anderson Dias, deixa Pô, de ser lazarento, cara. Cara de ele traço de traço, trator, de traço, velho. Foi empurrar o barro, trator. né? Foi, foi, com certeza. Foi <laughs> com certeza. Dá empurradinha no barro. Aqui, que filha da mãe, paga o cara ou Anderson, seu corno? Safado sem vergonha. Vagabundo. Anderson Dias, paga aí o Guilherme Bauer, tá? Rafael Pelisson. Bole Carioca, parabéns pelo novo estúdio. Muito obrigado, irmão. Gostaria que o Boli enviasse um abraço para o Virgem Ricardo <risos> <risos> Ué, Wilde Rocambole. Virgem é foda, pô. Deve ser alguma pegadinha, né? Ricardo Wilde Rocambole. Não, Só não fala não o é, Ricardo. O nome pô. não é. O nome, nome não, não deu, é, tá né? Tá bom. Bom. É o Boca Mole é. que nunca... É o Virgem. Nunca... É o, virjão, o boca cê, virgem Virjão. Você é, é Virgem, Ricardo? Nunca deu uma... Mas com quantos anos, né? Não, é? não passou Vai na balada aí. É anda, isso, anda com o é. Padilha que ele te dá uma balada anda anda legal. Pô, anda <laughs> que você <laughs> manda bala em qualquer coisa. Padilhão não tem filtro, Você sabe que eu tenho um quadro no meu canal do YouTube que chama Piores Encontros, que eu falo sobre essa vida de solteiro. A gente... E ter uns encontros doidos. Uhum. E aí eu falo que quem tá solteiro tá exposto a isso, né? As roubadas, sim, como diz o, roubada, o carioca. clássico. E roubada. aí eu abro para as pessoas contarem as histórias de piores encontros. Tem cada uma. Imagina. Meu irmão, cada, esse final de semana teve o que eu postei: é do moleque de 19 anos que ficou tava ficando com a mina durante um ano e dois, dois meses, ela enrolando ele, ele virgem, com ovo azul já. Caralho, não <laughs> já tava ruim. Já tava azul, os espermatozoides tava adulto esse no saco dói, dele. Já <laughs> eu tava aí, no né? quartel. Já, já, já é imagina, num é sapo. Já, já, já é. giri no porra nenhuma não, já. nada. Já era e e a pedra no rim, né? Já aí aí eu a mina embolando também. ele. E aí eu peguei eu, o celular dele e eu mandei uma mensagem pra ela do palco. Falando: e aí, o que vai rolar? Não sei o que. Tá bem maneiro, tá bem maneiro esse quadro. Tá no sexto episódio. Antes de você mandar pergunta, vou dirigir logo. E a virgindade foi traumático ou não? O meu Nossa, não. perdi assim, com 17. Não, a minha, a minha até que foi de boa, cara. Foi 20 reais. Eu lembro que. <laughs> Pô, foi bom. Mas, Mas 20 bom, na época. Foi 20, foi 20, 20. Quanto? Foi 20 na época e foi um pouco caro. E assim, <laughs> eu nunca tinha acontecido isso comigo. Então, cinco minutos terminou. Uhum. E aí eu, fiz, eu, eu, eu fui muito legal que eu pus a mão assim, como se fosse um super-homem assim. E aí eu olhei pra ela, ela embaixo de mim, né? Eu olhei pra ela e falei: E aí, tá pronta pra próxima? Ela falou: não tem próxima. Não e tem. aí foi um trauma mesmo, e eu nunca mais, porque eu assim, eu só, foi muito rápido. Ela falou, depende, tem aí, mais 20. E eu falei assim, ó, oh, <laughs> então você não, é, é que nem dois minutos, ó, né, dez minutos, dois dez gols. Dez minutos ou dois gols. Dez minutos ou é. Ou você fica meia hora transando e vai, a, e, e goza na meia hora, Perfeito. ou se você gozou com dois minutos, acabou, acabou o jogo, pô. E eu jogo. não sabia dessa regra. Gol, ah, gol. Entendeu? Eu falei, não, eu vou dar duas e vou chegar pros caras e falei, ah, rapaziada, eu dei duas lá, mano. E aí vocês aí, uma só, credo? E aí achei que ia chegar nesse Desceu ponto. Desceu com 5 minutos e desce. 5 um minutos e desci. Ah, aí os caras já... Eu falei, ah, ela não quis não. Aí fiquei mó clima, mó ruim. Ficou com vergonha de fiquei falar. Fiquei com vergonha. Eu falei, ela não quis não. Foi precoce, é. precocinho. Não, e você, pô, mas, e você? Assim, Ela não quis não. Eu perdi com 17. velho. É. Perdi velho, perdi velho com 17. E aí... Foi de boa, foi uma... Um... Não, foi de boa. É foda contar essa história. Arregou, foi... <laughs> arregou. É. Não, não, não. Foi da... É que foi uma amiga da minha mãe, pô. É... <laughs> Puta que pariu. pegou a merda, é é caralho, a é, amiga da mãe. É porra, foda, ela irmão. tinha uns 38, 39 anos, pô. Eu tinha 17 na época, ó. Foda nada, bom para caralho. A amiga maneiro. da mãe é fala: "Vou lá porra, na minha amiga que ela tem os filhos é, minha mãe soube depois. Minha mãe depois ela ficou soube Ficou putaça, né? Ela ficou, mas deu risada porque ela, ela meio que vai fazer o quê? Não tem o que fazer, pô. Ela ficou Já tinha comido a amiga da Já tinha comido, ah. meio aquele clima assim, e aí hoje em dia é piada, hoje em dia é questão de piada com certeza. Minha mãe, é minha mãe é foda. Ele ficou tímido de falar assim. Não, eu fiquei porque eu lembrei ainda? agora, pô. pô. É que eu, quando eu comecei a história, eu fiz. Hum, vou é, ter que contar até o fim. Comecei pô, a E eu vou dizer, uma boa. 38 anos, eu tinha 17. E aí é foda porque eu já comecei na experiência. Eu já comecei jogando com o profissional, né? Já, já no Madrid, Ronaldo, Real, é. Madrid. Ah, Real Madrid. Já tava. no já tava pra se aposentar. Foi era o Endy? Já não tinha no, no um Santa. <laughs> foi no Real Madrid, <laughs> Real Madrid já. Caralho. <laughs> não, mas foi maneiro. Aí o chazão, né? Já Ah, pra caralho. Aí eu, eu fiquei com tesão do caralho coroa a partir daquele <laughs> dia. eu ia ver no X-Video, era Mature. Porque eu. As Mature. Que deu eu arremeti a memória, né? Só maturado. Só Porque tem uma teoria de que a gente é, bate poeta sempre pra memória, né? Mesmo Sim, vendo o filme é pornô, exato. você, quando tá chegando eu lá, você vai de lembrar alguma... de alguma coisa. É. Então eu ia no meu campo de atuação, lógico, que era mais o, a Seniors, né? <laughs> Olha, eu te passo <laughs> uma Não, mas eu vou. <laughs> Deixa eu fazer uma pipi. Não, mas o bom de transar com, com mais velho é que faz uma sopa. Você faz um boquete, né? um, uma canjinha de galinha. Porque. No é, final, tá, da a um de Um caldinho a de, de feijão. Um beiquinho depois de um boquete. Um caldo é de feijão no com É a saideira, pô. Um cara. É... Puta que Um caldo pariu, verde isso. depois. Tá doido, Faz um porra, mano. Tá doido? Tá brincando? Ó, pinhão na panela de prata. Comer pinhão. Desí, sabe, na o pão. milho. Um milhozinho com manteiga. Aquela né? ela vai deixar pronta do lado. Ah, terminou de transar com a mulher mais velha. Já tem logo um cafezinho, um bolinho. O melhor coisa que tem é comer um bolinho de fubá e Tomar um cafezinho hum. depois do sexo. Olha o que eu fiz pra você um bolinho de <laughs> cebola. <cedura. risos> Olha, coloquei açúcar pebra. Vamos lá, aqui ó. Programa. Tem bolinho de chuva, você quer? <laughs> Caralho, depois que... desse boquete mala, <laughs> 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 Programa Maloca 10. Meu Deus. Bola e Carioca, mande um abraço para o programa Maloca 10. Abraço o programa. Maloca, Maloca 10, Dance. um abraço. Valeu, o cenário tá top. Obrigado, irmão. Obrigado, irmão. Valeu mesmo. A gente fez com o maior carinho para você, né, com Bola? Com certeza. Todo o time aqui trabalhou para caramba, eu viajando e eu <laughs> se fudendo aqui. Mas ficou da hora, né, galera? Show de bola. É para vocês, viu? Graças a vocês e aos nossos queridos patrocinadores, Boa. obviamente, que ah, muito faz bom. a coisa acontecer, né? Anderson Pereira. Beleza, bola e Carica, beleza, irmão. Hoje é aniversário do meu pai e do meu irmão. Olha aí, ó. Isso mesmo, no mesmo dia, que legal. legal. Seu João tem 65 anos e João Vitor tem 26. Porra, bola, véio, manda aquele abraço, aquele parabéns, minha. pega leve com o velho. E Carica, na voz do Manuel Gomes. Alô, meus amigos! Seu João Sim. e seu João Vitor. João e Z... João Vitzi. É isso, João Vitor? João Vitor e seu João. Um abraço aí pra você que. O velho com o saco grande, hein? Ah. 45 depois fez <laughs> o filho, hein? Ah. Boa. Olha, o tio, o tio bateu tarde, hein? Bateu tarde, o velho <laughs> mandou a piroca. Foi os últimos horas. Foi os últimos. Os últimos que saiu, apagou a luz do oh, saco. Parabéns. <laughs> Parabéns, seu João João Vitor, tudo de bom pra vocês. Um abraço pra vocês. Feliz vocês aniversário, aí. faz no mesmo dia Que legal. Legal, cara. Jonathan Soares. <laughs> Fala bola e Carioca. Fui no seu show, Carioca, em Boston. Opa, legal. Muito top, parabéns. Muito obrigado. Quando eu. vier em Boston, de novo, traz o bola. Vou, vou com ele. Porra, manda um abraço. Eu logo. já falei que eu vou viajar quando o dólar tiver 2,80. Manda um abraço pro ah. pessoal. Boston, bola. É. Abraço, pô, abraço pra todo pô, mundo. O Paulinho Boston. Seller é um querido, vocês vão conhecer o Paulo que Seller. Que legal, que legal. Paulo mano. Seller é o rosto de Boston, Um cara eu sensacional. Eu não o Boston. E eu fui comer, rapaz. Comida brasileira maravilhosa. Delícia. Hein? Eu gosto de esticar comida né? Não, não, não. É. Vai, vai, lá no Mineirão não. Steakhouse, pode ir. Porra, mano. Vai na minha. Você, Cara, Não, aqui não tem a feijoada tão boa como eu comi lá, rapaz. Não entendi essa Orlando porra. Orlando também, uma o caralho. Só que a picanha ela tem toda. Feijoada tá dólar, com né? picanha? Não, é, tem a porra toda. Ah, bom, falei, caralho. Tem picanha, Cara, tem maluco, feijoada, é. tem Cara, uma feijoada com Tem comida picanha. mineira, tem a porra toda. Eu nunca vi tanta <laughs> comida boa. <laughs> que porra, bom. Mineirão Steakhouse, abraço lá pra rapaziada. Eu falar que o Bola, xinga um amigo meu que foi no show comigo e achou as piadas pesadas. O nome dele é Cleison. Cleison, você foi então porque você é trouxa. O Caraca tinha avisado que o show dele não é, não é showzinho levinho. É. Ele já tinha avisado aqui. Então, se você foi, você vai é Vai em buga. Shakespeare, caralho. É, vai ver Branca de Neve. <laughs> Isso, ah, vai, vai lá. Ver, ó, a Índia Potis? É a você Bela vai, Adormecida. Vai pra puta que te pariu, Teatro não o saco, irmão. Achou pesado, foi de trouxa, Cleison. <laughs> e eu pergunto, tá hein, Eu pergunto antes. Aí. Pronto. Cristiano e Santana. <laughs> Carioca, sou amiga da Ari, dentista, aqui Sim. de Miami. Não disse, que, não disse que eu assisto seu podcast? Boa. Grande beijo para vocês. Um seu beijo. show de Miami foi sensacional. Não, Miami foi foda, boa. Agora ansiosa esperando pelos quatro amigos. Show. Boa, é Isso aí. Boa, Cristiane, valeu, obrigado. Podem, são gente muito boa. Cara, Miami foi demais, eu Vi muitos amigos. Que legal, eu vi que você viu a Tina, o Vesgão, todo um mundo lá. Paulão, grande Paulão e Lúcia, amo vocês. Porra, foi muito bom, cara. É legal, né? Miami foi. Não sei o que aconteceu em Miami, cara. Foi muito louco, velho. Acho que o povo, que Nossa, que o mais povo junto, foi tomando ó. um negócio, foi. Sabe, tinha bebida alcoólica, então clima. fudeu. É, aí, foi foi um uma resenha, sabe? Legal demais, legal. Não, não passou do ponto da bebida da galera. Sim, sim, não vai atrapalhar, é, né? É, sei. É? Não chegaram a atrapalhar, né? Só, não só foi, deu... Um potencializou, tava né? Tava começando a. Sabe assim? Puta, foi legal. Legal demais. Nicolas Johnny. Salve bola e Ceará. Marquei presença no show do Carioca aqui em Boston. Foi foda. Você fudeu o velho Ricardo com Viagra. <laughs> Tô esperando os quatro amigos aqui. Afonso, minha sogra faz natação com sua mãe. É, é. é minha mãe tá fazendo natação. Então aqui, o, o foda-se Johnny... do bola vem aqui. O foda-se O foda-se foda foda <laughs> do bola vem aqui. Não, não entendi. Eu achei que ele ia falar alguma mesma. Não... É ele faz é que é o natação com a sogra. Eu achei que tinha comido a Como é que é o nome dele? Nicolas Johnny. O problema é se ele tiver o mesmo gosto do Afonso. Aí então, vai dar é, acho que ele, não sei se ele comeu a veia. <laughs> eu lá. também não entendi, mas tá bom. Ele, ele faz, faz. natação tá com a natação, sua mãe tá. a sogra dele. Aí, ó. Eu gosto, aí, ó. Ó. Daniela Souza Afonso, <laughs> queremos saber quando você vem para Nova York para fazer stand up. Eu vou com quatro amigos agora e Em final de agosto, início de setembro, quatro amigos vai passar por Nova York e a gente tem também tem uma surpresa em Nova York mesmo, né? Boa. Que é isso aí, tem que acompanhar a gente para Aí sim, boa Daniela, valeu. Show <risos> <risos> e o Lebron abrindo na, é, na Times é, Square. É, Rui Lira, mandei 100 pro Padilha sair com minha neuropsicóloga. Caralho. Você recebeu? Você <laughs> mandou o quê? 100. Mandou 100 pila? Mandei 100 pro Padilha sair com a sem minha o quê? neuropsicóloga. Se for sem conto, pô, eu tá saio, Só 100 pô. aqui. Mandou o PIX. É, eu também não recebi Você recebeu? Nada, não. Realiza não. essa, velho. Aí, ó, neuro. Se não recebeu, aí, eu vou roubar o Léo do né? Hilários SP. Ica. Que ah, disse que cara. deu o um envelope pra você. Sou grata a ele e você por terem me ajudado na recuperação do vício. Eu acho que o Léo roubou esse 100%. Deve conta. ir no 5. É, de, devo ir 5. Ir 5 no seu show. Ah, eu vou fazer show dia 5, ele ah, deve ir lá. Então é isso. É, devo devo quinta, ir eu... dia 5 no seu show. Ah. Rui Lira. La Casa do Caralho Porretes. Hoje tá foda, vocês arrebentaram aqui. Muito Caraca, bom boa. ver dois humoristas no programa. No caso, o Bólio e o Carioca. Ah, <laughs> o Afonso <laughs> e o Márcio são foda. Valeu, salve pro mundo. O, o Bolo lê <laughs> até a risada. <risos> <risos> tá aparecendo o <laughs> Google, né? Salve. Ele disse que. <risos> <risos> Manda um salve pra Mundo Novo Mato Grosso. Mundo Novo Mundo Novo. Mundo novo salve. MS é Mato Grosso. que é MS? Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, Sul né, Bom? Mato, Mato Grosso Sul. do Sul, pronto. Não estudou, não, caralho? Não, não nem um pouco. <laughs> nem discute Nem cara. quero saber. E acabou-se. Porra, que legal receber vocês. Tô estreia é, boa demais, hein? Lembrando Porra. que amanhã tem outros dois amigos. Sim, com oh, certeza. Dois é. amigos. Olá, meus dois amigos. E já ah, agradecendo <laughs> a saia tacadista, baixa o aplicativo agora, que quero aqui, encontrar ó. na tua tela, irmão. Aqui é aqui, não marca bobeira, não promoção, tem muita coisa legal pra você, só pra quem baixar o aplicativo e participar do TKRHT. Link, link na descrição, baixa meu açaí. Açaí Atacadiz, é, isso, é isso aí. Baixou meu açaí, meu açaí, você vai gerar roletinha dentro do açaí, Sim, meu amigo. Meu. Deu o teu CPF, Só, faz o lá rapidinho. Isso aí é sucesso. Cara, economia, é o que estão te falando. No marca Albeira, baixa agora, de verdade. E vai. outra coisa, Bola, tem que aproveitar a fase. Quando os caras estão com essa verba para fazer o marketing, vem que vem, entendeu? Vem que vem. É a hora, os a hora é bons, essa. Os caras são bons, os caras são bons. Açaí não, a entrar. A entrar lá não açaí, entendeu? <laughs> que merda que quis, é, quis fazer uma não, graça. Não, eu fiz merda, mas tudo o bem, essa hora eu não dá, Agradecendo, Bola, é. a ProSoja também que tá com a gente. Tá com a gente. A querida insider. A melhor camisa de shirt do, do planeta. Mundo, do mundo. A Philips, olha que bonito aqui, o nosso. Aí, tá? né? A Philips aqui com a gente também. Essa grande empresa com essa belíssima TV. Olha aí, ó. É Linda. Amba, olha. a light olha aí, ó. Olha sim. aí, ó. Isso é tá, o quê? 80, 80, por 7,5. 7,5, <laughs> papai. É A é, Philips tá? é foda, velho. Hein? Isso é grande. É demais, bom demais. Tá? Hein? É pica. E daqui é a muito pouco, mesmo, daqui a pouco chega os T aí sim. Foninha. Ah, vai chegar ah, os fones verdade. especiais da Felipe aqui. Tá com a gente também. Torço muito por vocês, viu? Obrigado. Muito obrigado, mano. Então, unívice é aí Eu pro show demais. especial que vai ter no Vibra São Paulo. Você pode já comprar o seu impressão, corre que vai acabar. E pro final do aninho, Estados Unidos. Hum, vamos aí, ó. Os moleques Eu não tão fracos, vai não. Vai ser bicho. bom, vai ser Nós bom. Nós estamos empolgados pra caralho para ambas as, as coisas, que vai ser a volta da fila. E a saída para os Estados Unidos, que vai ser a primeira de. Que legal. Ah, ansioso de verdade. E feliz por estar acontecendo, tá? Obrigado por ter. Uh, por abrir espaço pra gente divulgar aí. É a os moleque é isso, vem é aí pra reforçar, vem pra reforçar e falar mais. mais. Amanhã mais dois Nem amigos. Vem de passando, dois de dois para no 24. Boa, pra, é. melhor. É, <laughs> é o lema agora. Vem de dois, dois para no, no, no 24. Lenão, é o ponto é é é um pra show, hein? Viemos de dois aí. para um não vir de quarto. Vocês podem fazer 4. igual Patati Patatá, hein? Tá em dois lugares ao mesmo tempo. A pessoa gosta, ó. <laughs> é isso é aí. Viemos de troca no 24. Pô, e antes de acabar, eu paguei todo o ah, Próximo projeto, <laughs> né? Se Próximo gostou, projeto. bicho? E eu querendo achar que é soquinho aqui. Eu não sou Ele tá mostrando o relógio, né, mano? Que a gente tava na conversa de do Paraná. Não, é porque. Eu para uma, nada. Nada. eu paguei pau o relógio. Cara, meu relógio foi dar um soco. Aquele tio que tava pegando a seringa, fazia o cara queria fazer o coração. Ah, vai pegar é. a seringa. É só o carioca mesmo. Ah, eu sou o rei da bola Deveu fora Depois pra falar mesmo. do passeio, né? Olha é. é. ah, meu relógio, foi da soco. Olha o soquinho, olha o olha o soquinho. Termina que é melhor, é. vamos Vambora? E eu acho que tem que sempre lembrar, pessoal: gente feliz é mais bonita, né? Gostou <laughs> do lema? Quer levar pra você? <risos> <risos> Ó, mostra o cenário de novo pra rapaziada ver que, se. Ficou chique, novo. Ficou, ficou bonito. Espero que vocês tenham gostado. Muito, muito bom, Cadu. Todos vocês. A agradecimento especial Cadu aqui que tomou nos olhos da Goiaba papai hoje, papai hoje tá com uma Uzi nas costas. De novo, né? papai? Não para isso. Não, não, passou, passou o né? rotor, americano, rotor americano. O rotor americano, papai. papai hoje ele acordou com a K-47. Fica aí, seu <laughs> Tô meio nervoso. Falei, tá, ah. tá saindo de casa, velho. Galera, até amanhã, às duas. Beijo. Dois, fica dois amigos. Amanhã. Cast. Até amanhã. Tchau. Valeu. Fica na